E hey, pessoal, sou eu, o pequeno smirnov O Ben Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do pequeno Smirnov Até mais! Ben, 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 Tu é fake news, hein, Yuri? Tu Boa é fake news. Doi com arrependimento, apresentando esse programa, que vocês não podem ver as lindas contagens do Tony antes de começar. É verdade. É 10, 9, é gente... começa do 12. <laughs> é o Isso aí, <laughs> é Rodrigo. Tudo bem? Não, a gente... A gente não, a Japão, Japão. É, é, mas pode é... vir aí, cara. <laughs> Ele chegou do banheiro ali. É. Não, é... <laughs> A gente não terminou ainda, a gente só faz aqui uma introdução, né, pra galera que não conhece a gente que tá chegando agora, né, nessa família, né, isso é família legal. Rezerol. Isso, isso, ia, isso tinha que acontecer em algum episódio, eventualmente, né, cara. Mas enfim, daqui a pouco vamos chamar nosso grande convidado, o Rodrigo Lima, do Dead Fish aí. Finalmente temos uns, um membro da família Lima aqui, né? Opa, talvez o melhor deles, né? É o que saía com a Sandy, né? Não sei também. Casou né, com ela, é, na verdade, né? Casado, é. né? Mas vamos falar bastante. Ed Fish completou 30 anos aí, tem muita história aí pra contar. Mas antes, quê? se essa é. é a sua primeira vez, o senhor morais, isso aqui é o Bento Ribeiro, isso é o melhor Podcast, Podcast Mais. Mas é. Mais a Lucy Crazy, Nelson. Mais a Lucy Crazy, Nelson. Já tô de saco cheio desses slogans, cara, porque todo mundo que tá assistindo aqui não vê a hora de eu morrer. <risos> entendeu? <risos> É, mas não vai acontecer não, rapaz. E quem não diz que se, se antes disso acontecer, porque se eu se eu for pro inferno, você pode ter certeza que eu vou arrastar um bando de gente inocente junto comigo, tá? O pessoal tá preocupado para ver se saber se vai aguentar. Não, eu tô bem, sim. Olha, ah, tô, é, tô tô bem melhor. Duas coisas. Você Esse tá... podcast está me fazendo bem, cara. Minha pele começou a derreter. Duas coisas. Duas coisas. Se você tá bem de saúde e se você vai aguentar trabalhar cinco dias por semana. É preocupação geral no Instagram. Cinco dias por semana? É. Porra, cara, o meu sobrenome é Trabalho, meu primeiro nome é Gosto Muito de. Tá. Meu primeiro nome é Gosto Muito, deus o sobrenome é Trabalho, tá? Tá bom. Manda, manda mais, tá? Tá, falando em trabalho, esse, esse programa é patrocinado por quem? Insider. Insider, exatamente, galera. Se você assiste, hum. né, esse querido podcast aí, Nossa Família Rezerol, Uns Malucos Sol... Não lembra dessa música? Claro que não, né? Mó filhinho de papai, <laughs> meu. Não cresceu nas ruas, né, rapaz? <laughs> Igual mestre, que é uma porra. Aí, deu uma queixada aqui. Mas vou te falar, é exatamente, se você acompanha o nosso podcast, você sabe, o Yuri tá aí, ó. Com Insider, Bentoves que tá com Insider, Tony tá com Insider, a Jéssica tá com Insider. Você ganhou um Insider, você ganhou outro Insider, você <laughs> Todo mundo tá como insider, porque eu vou te dizer, a febre da galera. Lembra quando era bem ridículo? É a febre da galera. É, lembra quando tinha aquele negócio da febre da galera, que era uma mão que passava um raio-x? Isso, é. isso era uma febre ruim, tipo malária. Porra! Saco esse microfone aí. <laughs> <laughs> Aguento mais, cara pesadelo, cara. Oh, um dia, cara. Vocês não tem medo, não, de um dia eu chegar armado aqui e simplesmente matar todo mundo? Como eu acho... Eu... Já, já, teve, já tive esse medo algumas vezes, é. cara. É, é bom ter Quando você contou aquela... Quer dizer, vamos terminar esse mexer. Aí é, eu... Eu... É, eu vou te falar. Olha só, a gente está aqui vestido, né, com as nossas é. tech shirts, cara. E eu vou te falar... O que, que é uma tech shirt, né, Yuri? O que, que é uma tech shirt, que que é tech shirt? Que O que, que é tech shirt? O que é tech shirt? É a tech shirt. Essa é a pergunta né, que todo mundo faz. As pessoas me param na rua, os e-mails não param de me chegar. O que, que é tech shirt? Tem mil e-mails ali. Só perguntando é. sobre tech shirt. Sorte que eu não vejo e-mail, né? Mas eu vou te falar. Se eu visse, eu responderia que a tech shirt, certo? Conta com uma tecnologia extraordinária. até caiu o boneco de tanta excitação. É de que ele cair tá. o boneco. É de cair o boneco da bunda, rapaz. E eu vou te falar. da bunda. É o queixo da bunda, né? Uma é uma expressão. É o Mas, cu da bunda, desculpa, é, eu errei, feio. Eu não Mas, sei é, se, é, errei, se é o melhor slogan. É de cair o boneco <laughs> da bunda. Beleza. Mas eu vou te falar, o tech shirt é isso, cara. É uma tecnologia que impede o suor de evaporar. É, impede o suor de evaporar. <laughs> é você. Você, cara. Você quer me sabotar? Você é um sabotador, irmão. Você é um sabotador. Eu vou te falar, e aí, o que, que acontece com a TechShirt, certo? O, o suor evapora com muito mais facilidade, na verdade, não fica preso na blusa, ela não embola com tanta facilidade, até um vestimento, um caimento térmico próprio para você, que vai fazer você se sentir bem o tempo inteiro. Eu tô, <laughs> tá falando, você tá falando do lado do microfone agora? É porque assim é. é mais maneiro, é igual segurar a arma assim, em vez de assim. Eu gosto assim, de lado, igual um rapper. Tá mesmo. bom o som aí? Tá show, tá, tá show. Tá vindo. Porra, tô ouvindo aqui no meu fone. Tá bom. Se eu gostasse do som da minha voz, que eu odeio, mas... Boa. E Ó, é isso. No... É, e é tem, pra Ó, todas as pessoas, versáteis, todas certos de bom gosto, se você acompanha a gente aqui, Vovô, você sabe vô, né, vô, do que vó, se trata. mamãe, titia. Titia, toda, toda a turma, rapaz. Entra no, entra no site, no site insiderstore.com.br, usa o código bem 12 para ter 12% de desconto no site inteiro. Todo mundo elogia a cueca da Insider. Por que você não compra uma cueca da Insider hoje? Boom! Exato. Obrigado. Compra, usa. Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do Benhua. E usou o cupom? Você falou do cupom? Falei, cara. Semana eu... do Consumidor tá aí. Não, hein? não, já foi. Já foi. Mas já espero foi. que vai chegar outro em breve. Porque todo, mundo, todo dia, pra mim, todo dia é Semana do Consumidor. Por isso que eu errei. Boa. Porque eu gosto de consumir, rapaz. É, Insider, você... Você escolheu investir aqui o ano inteiro. É, e Pode. parabéns pela escolha, melhor que você já teve. Depois manda pra gente. A gente oh. recebe aqui, ó: 800 cupons foram utilizados esse mês. A gente fala, putz, não é nossa meta ainda, é um milhão. Boa. Vai. É, tá melhor mesmo? Tá pronto pra semana? Porra, eu se pronto, rapaz. Oh, antes que de que um soldado ah. Ah. não faz. Antes da gente começar aqui, loja tá com quanto? Jess, 50% de desconto? A loja tá com. A, a loja faz os. Calma pro... ah. Oi. A Jazz está confusa, mas assim, ó, a loja que faz os nossos produtos do Ben camiseta, tudo do Ben é lá, tá com 50% de desconto direto no site, sem cupom. O Tony vai deixar ah, o link e sim, aí. Até dia, 24. até dia 24, qualquer é. produto do Benhur. Mais alguma coisa para falar? O, é. Ou Studios, fala, é um estúdios. É. Você gosta de dar um é, estúdio? Eu só queria dar um recadinho, galera. Olha só, é. Cara, a gente pode agir desse jeito, né, aqui no programa, super superficial, né? Uhum. E às vezes meio sarcástico o tempo inteiro. E talvez maltratando às vezes a audiência. Mas a gente ama vocês, cara, entendeu? Então Boa. vem fazer parte dessa grande família, sacou? Não os vagabundos de teclado que ficam aí, os parasitas da vida, enchendo a porra do saco, entendeu? Boa. Sem ter o melhor o que fazer. Mas a, a verdade é o quê? Eu não posso ficar falando isso aqui porque parece ser pedante. Mas tem, tem outro podcast que é melhor. Mesmo quando esse podcast é ruim, ele é melhor do que o, os outros, cara. Sacou? E eu, infelizmente, o eu, nossa, eu, é eu, óbvio, né, Yuri? Qual, qual outro que eu ia fal <laughs> falar? É, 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 mas o jeito que você tá falando é. tá meio estranho, cara. Não, é isso, cara. Mesmo assim, mesmo quando esse podcast não tá 100%, <laughs> ele é melhor do que o resto, entendeu? Porque é. ele é original e a gente. E quem assiste ele é melhor ainda. É mais original, faz parte, Boa. certo, da construção da originalidade. Porque eu vou te dizer, a gente quer criar coisas. O Yuri já tá aí fazendo a música, a gente quer fazer canal de esquete, canal de não sei o que lá, mas a gente precisa de vocês. A gente não pode fazer isso sozinho, né? A gente bem queria, e seria bem melhor. Mas agora, a gente precisa agora, de vocês. Agora tá virando <laughs> quase uma ameaça com o público. Não, né? Pô, vem, vem com a gente, entendeu? Vem nessa não, jornada. É. É esse, é é esse é o ano oh. do ben U, oh. e o, o, o ano de vocês também que o meu amigão tá querendo dizer que a gente adora fazer esse podcast, a gente adora que vocês estão juntos com a gente aí, a não ser que você seja um vagabundo parasita, certo? É. Roda essa vinheta aí. Ao vivo de São Paulo para todo mundo, Benyur! Rodrigo Lima aqui, Benhur, seja bem-vindo. Fala, Oi, Rodrigo. Um presentinho Tudo bem, pra irmão? você aí. Oh, obrigado, obrigado, obrigado. A gente ganhou um presente também teu, né? Sim, sim. sim tá sim. aqui, ó: com, ó café de... especial de 30 anos do Dead 30 Fish. Anos, e esse livro eu aqui, livro, Paternagem Pânico. Punk, que você, você é um dos autores. Eu sou um dos Deixa autores, é um café. coletivo ah. ali. Esse café parece ser demais, hein? Mas é o que demais. Que... Lá da Serra do Caparaó, do Fredel, meu é... camarada. Por, por que, que a, a café, a banda tem a por que que tem a, a gente ver? fez cerveja, a gente tava de saco cheio de fazer cerveja. Mas era uma coisa ou... que curt... que a banda curtia? Eu nunca tinha tomado café até lançar o café ah, da minha maneiro. banda. Você Caralho. não tomava massa. café? Nunca tinha tomado. É. Você não tinha tomava. tomado café? Eu não, não gostava, achava <laughs> ridículo, horrível. Assim. Agora o piro. <laughs> Mas é legal, café é uma bom, pô. Faz bem. E, é. em, não se você ficar viciado em café, né? Porque você fica. É, tem tomando uma questão muito... com insônia, né? Então eu, eu me liguei que tem um certo horário que já não rola mais. Né? Aí eu tomo até 11 é. da manhã, depois é. disso. É, não rola. É. Pô, legal, obrigado, hein? Pô, mandaram uma meiazinha também, Valeu pô. Valeu demais. O pessoal gostou do Rodrigo aí na insider aí, porque meiazinha não vem sempre, não. É, geralmente. <laughs> É uma blusa e olha lá. É os outros, mas. E aí, como é que você tá? Tudo bem? Tudo sob controle. Quer dizer, mais ou menos. Porque. Nunca tá <laughs> sob controle, né? Por que mais ou, ou menos? Que... Ah, cara, eu tô fazendo um álbum novo aí, você fica atormentado, né? Escrevendo. Hum. E mas... vai ter turnê também fora. tá escrevendo agora, a gente e... não tá gravando nada. A gente tá fazendo demo. Hum. Estamos no meio das qual, 10. Qual é o processo de gravar o disco do Dead Fish, Sim Ah, é sempre um processo mais maluco que o outro, assim. Uhum. Desde 96, 7, quando eu gravei o primeiro álbum, é sempre um processo maluco. Às vezes começa a música primeiro, às vezes sai um pedaço de letra primeiro. Às vezes sai as duas coisas. Aí agora a gente tá fazendo com cada um na sua casa e mandando áudiozinho de, de WhatsApp, né? Todo mundo tem sua plataforminha Olha isso aqui, fiz essa melodia. Olha aquilo lá. Ah, tá. ah, o processo criativo é pelo WhatsApp É então. tudo pelo WhatsApp, por essas plataformas de, de fazer música. A gente quase. Quer dizer, eu vou na casa do Rick, que é o nosso guitarrista, fazer demo, fazer voz, mas. 80% é. E tu gosta é... assim? Não, eu não gosto. <laughs> Nossa, acho uma merda. Hum. Mas, enfim, é mais prático, né? Mais rápido, pelo Mais menos. prático, bastante mais prático. Ah, assim você pensa em alguma coisa, faz, você manda na manda hora. Manda direto, é. Só é. que depois você vai voltando nos áudios ali os pedaços de áudio, os pedaços de letra. Começa a virar uma Vira um caos de um bolão putz, de coisas, de ali, arquivos. Né? É Verdade, tem um grupo é. aqui do WhatsApp, às vezes é difícil de acompanhar, porque tem muita mensagem. Né? Você já leu alguma coisa assim? <laughs> eu tento acompanhar, mas às vezes já passou muito, aí eu acho melhor não, não meter para não atrapalhar, né? porque a galera sim. já resolveu as coisas e eu vejo as últimas mensagens uhum. que rolam. Sim. Mas vocês se reúnem, né? Sim, sim. sim. Agora, quando, com as músicas quase todas prontas a gente vai ensaia a gente está ensaiando uma demona, assim de, mas deixa eu te em, falar assim, ao vivo assim. você falou que veio de um podcast está tá fazendo, fazendo um podcast não, não eu tô fazendo um podcast outra coisa ah. também que é maluca a gente é empreendedor de si mesmo vocês sabem sim, sim. É. e aí a gente fundou a Cucamonga lá eu meu meu camarada Luiz... E a minha amiga Stephanie, e a gente tá fazendo um podcast pra produzir conteúdo de música. Assim. Pô, é irada. E a gente tá entrando com a parceria com Terra agora. Ah, que foda. Eu não faço a mínima ideia como que se faz isso. É legal ver aqui, fazer, ver que sempre o convidado pode dar uma brecha e, e invadir a é parada. <laughs> é que a gente faz tudo ao vivo, <laughs> vocês vão fazer ao vivo? acho que vai ser gravado. Ao vivo, acho que vai ser gravado. Ao vivo é mais caótico. Cara. É, né? Mas, Mas assim, é... podcast pra criar a música. Não, falar de música. Ah, só levar falar. De gente música. de, é. de música, a gente quer levar o sepultura. Que eu levar o Daniel, o Furlan, que veio aqui. Eu vi você no lançamento lá. É, então, Furlan, tava lá, eu é. botei música pra, é, pra rapaziada. É, você do disco também. Sim, lá, sim, ele eu fala... tem uma música com ele. O Furlan que fez a ponte pra gente, inclusive. Ah, tá, pode é. crer. Eu vi, eu vi ele. Uhum. Eu vi o, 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 hum. o episódio do Barsinski e o dele. É, Pô, o do Barzinski é. foi legal, né, cara? O Barsinski foi animal, muito, foi muito no... conteúdo, né, cara, cara? foi no show cara. do Didi loucura total. Nos anos 90, né? Ninguém foi. brutal? E ele viu o Leonardo Cohen também vivo, Sim. né? Muito louco, assim. Muito tem. Muito conteúdo. Tu tem a mãe, vocês gostam de improvisar, às vezes, assim? Tipo, se sentar uma galera musical, não. com os instrumentos, não. todo mundo tira uma é gema improvisada, assim? Não, acho não? que. É. <laughs> não. É... Não, é eu improvisa em hardcore, né? É, não. Punk as coisas são muito quadradinhas, assim, não tem como improvisar. Se a gente fosse, é, né? sei lá, funk metal, assim, dava fazer uma, mandou umas rimas, assim, mas eu não. Isso não faz parte do temos, processo é. criativo, às vezes, não? você simplesmente começar a. Às vezes fazer uma melodia, coisa. fazer um embromation ali. né? Como o nosso punk tem melodia, tem harmonia, assim. Às vezes você manda. Mas rimar e botar letra, assim. Eu, eu nunca hum. fiz de vez, não. Às vezes a letra saiu primeiro, antes do que a música. e o cara, o cara faz em cima da, do quadradinho, né? O punk é muito quadradinho. Assim. Mas se eu tô você fica toda a banda bêbada num lugar e começa todo mundo tô, ah, é vamos <laughs> cantar lá, lá, lá. Não, É vida groove mas vira... não pode sair não sai não pode sair alguma coisa dali não tem que ser mais é mais... O Marcel cara que foi o nosso primeiro guitarrista que inclusive toca com o Daniel Furlan ele gostava de fazer esse processo ah, imagino que às vezes é, é ele gostavam e, um... e eu fui expulso da banda que que ele gostava de fazer esse processo falou cara vamos decidir vamos fazer aqui vamos. qual que era é, banda? Aqui? era o o é logo depois que ele saiu do Dead Fish uh -huh. Ele saiu da economia na universidade e foi para artes. Uhum. E aí já, já peguei mal, porque a gente era do mesmo centro de. Uhum. de Acadêmico, acadêmico ah. assim. A gente era do CCJR e foi para outro. E aí ele ficou meio. Fumava um, ia fazer groove, sei lá, eu não, eu não me encaixava muito, naquilo. Uhum. Aí um dia ele fala: pô, Rodrigo. Você precisa sair da banda. A, gente, a gente tá gostando do que você tá fazendo. Ah, a tua vibe não tava combinando. Eu não com sei. Banda. É, eu queria tudo muito quadradinho. Eu fiz um pedaço de letra aqui, vamos fazer tal coisa ali, isso, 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 aquilo lá. E eles, não, não, vamos ver como é que funciona no, numa jam e tal. No, comigo, não sei, não, não sei. Que engraçado, muito, né? né? Teu então, processo criativo, então, é tudo certinho. É engraçado, é. que no, no punk, hardcore geralmente é, né? Tudo muito certinho na hora de compor. Não sei, o meu processo é esse, eu não sei como é que o Gordo é. faz, assim, uh -huh. não sei como é que o, o Clemente faz, mas... Normalmente, uhum. o punk é textual pra caralho, assim, né? Uhum. E... Se você começar a fazer jam, você vai ter que fazer meio que uma poesia, né? Não sei. É. Nunca consegui, cara. Sim. juro que algumas vezes tentei, mas nunca rolou. E como é que você... A inspiração Os caras vem pra você? Me mandam umas você. coisas é quadradas, é? às vezes. Me mandam umas coisas, é... é Ó, tem isso aqui, pré, refrão, estrofe. É, lá atrás, quando, quando a gente teve um que tá aí chamado Fio, que hoje é do, do CP22, ele falou tem uma parte C, eu já começava a não entender o que, que seria uma parte C, uma parte D, depois volta para ponte, depois a estrofe, depois refrão de novo e é isso. Caramba. E era o Fio era, ah. do, do né? era do Heffer, né? Fio era do Heffer. Que de legal. Belo Horizonte, é. Essa época eu vi muito show do Fish, cara. É? Eu era bem moleque por fim, muito era de show. Belo Horizonte, não? Não. Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos, todo... sim. E aí é muito... no, na posto no também. Caçapava, na, é, na Poço? É. Sim. Vivi muito show, muito maneiro. Cara. Garotinho, né? É. Menininho, assim. Né? Tinha 15, 16 anos. Começo dos anos 2000. É. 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 Doideira, cara. Mas o. Qu Quantos discos vocês lançaram? Esse, o último foi o nono, a gente vai lançar o 10. nove discos já, cara. Que Décimo, loucura. 33 anos, eu acho até pouco, assim. Ah. É. é, acho que foi pensar. Vai dividir ali por 33, não sei quanto que sai não, a divisão, mas. E o, é show, e o show, por causa da pandemia, vocês continuaram? Todo mundo desempregado, fudido, assim. Fiquei na aba da minha mina, uhum. monstro, e fazendo live para enlou não enlouquecer, né. E eu tinha uma menininha pequena, né, tinha quatro aninhos quando começou a pandemia. Então eu fiquei desempregado, minha, minha, minha companheira de teletrabalho, e eu ali tentando não enlouquecer, e a minha filha também não, né. Isso, trancado dentro de casa. Mas agora né? voltou ao normal, mas ou nem reclama que trabalho feito maluco. Você assim. falei, ah, tá, no começo, falei, ah. ah, tá tudo mais ou menos, mas, pô, tô trabalhando pra caralho, assim. Sim. Tem muita Você coisa boa rolando. Fechou no fim de semana agora? Tocamos em Guanazes assim. ontem. Casa de cultura é, de Guanazes. Animal. Monstro. Show de graça, na quadra, no meio da comunidade, assim. Legal pra caralho. Que doideira. <laughs> e tu curte tu curte mais tu curte muito fazer show mais ou... eu gosto mais de estar no palco sim ou compor não gravar é a tua... é, eu sou um pouco inquieto né uhum. e me trancar dentro do estúdio é, é complicado esse último álbum foi bem divertido de fazer mas por exemplo o nosso álbum quando a gente assinou com a Deck em 2004 zero uhum. 01, eu quase morri dentro do estúdio assim, me senti preso e era era terrível Rafael Ramos que teve que administrar ali e tal segurar a onda para eu não Sai quebrando tudo. E tua filha escuta tuas, tuas Não, paradas? ela não curte muito. É barulhento e. Ela não pira. Mas tu, não já, tu já levou ela pra algum show? Já, pra... já, já levei. Já levei. <laughs> o negócio dela é a Anitta. É... Ah. É... Quantos anos ela tá agora? Ela tá com sete agora. Sete. É. E a gente descobriu uma questão auditiva dela no, no meio ah, da pandemia. É? Hum. Ela usa. Apare... Um Aparelinho, é. Né? Mas descobriu por causa do show? Não, descobrimos descobrindo, assim. Sim. Ela, não, é num não atendia é num dos ouvidos não só é. e não atendia quando a gente falava ela estava super estressada na, na pandemia quando foi acabando a pandemia a gente falou Pô, vamos fazer um vamos levar no hospital no outro é, no, né? no é otor é do... é... ela escuta menos em um ouvido está menos do lado esquerdo é, e mais lembra. do direito enfim aí eu acho que música não é muito dela eu comprei um uhum. tecladinho para ela na pandemia e tal para ver se ela uhum. não rolou ela tá começando a se interessar por música agora eu acho Cara. Ela pede pro ouvir e tal. O negócio dela é ginástica, assim. Fica, fica dando pulo. Assim. Só que agora ela tá assim, com sim, o quê? Oito anos? Ela tem sete. Sete, né? Sete. sete. Entendi. Tu só tem um filho. Tua esposa faz. Uma o quê? menina. Ela é gerente de RH, psicóloga. E aí. Já basta um músico, né? Pra ser um fudido. Então <laughs> ela resolveu ser gerente de RH, assim. Você chega. Aí ela do... trabalha no mundo corpora corporativo. Né? E tu brigava muito? Quando eu era moleque? Brigar o quê na uh, ah. rua? Não, assim, show. Sim, muito. É? É. é, é. Mas Bastante. Você é? viu alguma mas briga lá em Caçapava? Não, não. Não. Tu não é vi. da pavirada? virada? Isso Eu tenho 50 dele. anos, já não dá pra fazer é. essas coisas. Não, não é. mas era. Pavirada que você diz o quê? É, já puto e qualquer coisa. Eu era coisa, bravo, eu era, eu era, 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 era. É? era. Você brigou <laughs> com alguém em caçapava? Não lembro. <laughs> Foram muitas brigas. É, é. mesmo, é. É. Mas o estilo de musical puxa também um pouco, né? É agressivo, né? É, então. É, é uma coisa e... sempre meio rebelde também. Meio rebelde, não, mas meio. É, contestando alguma coisa, meio puto, meio com raiva, né? É, a nossa... então, Não sei se inspira isso, né? Às eu vezes no começo você eu... fica assim, você quer brigar, você põe a música e você fica. O punk e o hardcore foram pacificadores, cara, para mim. Ah. Porque eu tava. No... Eu comecei no skate nos anos 80. Uh -huh. E o skate era skate punk, assim. Era mais gangue do que um esporte, assim, sabe? Hum. E ali era o... A coisa acontecia. É, o começo verdade, da difícil assim. era muito skate, né? É, é. E aí o... o a primeira... Numa dessas coisas que você falou de violência, de, de uhum. não gosto muito de falar sobre isso, porque é, eu quero esquecer. Uhum. Mas a primeira vez que eu vi uma arma numa briga, uhum. eu era do, do, uma galera de skate, assim. Mas agora tu já passou isso, essa faz fase. Faz tempo. Pô, isso faz, faz o quê? 80 mil? Não 80, não quero dizer, mas faz, faz oitenta... mais de 30 anos. Então, é. pô, mais de 30 anos. É, pô, é, já é. foi, né? Só matou quantas pessoas? Pouquíssimas. <laughs> não, não faz tanto, vai. E. Aí eu falei, não, não dá, não dá pra mim, a arma não. Aí fui pro punk, assim, pro skate, que eu achava uma coisa mais, mais de boa. Mas não só... que não fosse violenta, a gente tinha aquela coisa do, do monte pit e tudo mais, era bem mais violento, bem menos inclusivo. E foi pacificador, porque a nossa estética de punk... Uhum. Era uma coisa mais, mais aproximada do emo ali, que foi chegar nos anos 90, né? Uhum. A gente não é, falava só disso. De... Um... Ah, destruir o sistema. Vocês ah, tinham uma hum. mensagem. A época que eu vi, pelo menos, que era do Afazia ali, que eu sim. vi no show. Vocês tinham uma mensagem super positiva, assim. Sim, eu sim. lembro, você passava umas mensagens que era legal, porque era super. Ainda é, assim, um pouco, eu acho. É, Então, faz um tempo que eu não, ve, não, não vejo, mas eu lembro que, sei lá, tava, você falava umas coisas que era legal pra molecada. Você falava, pô, vocês podem muito, vocês sabem, acreditem em vocês que vocês podem muito. É, e eu... quando você tá crescendo, é uma parada que faz uma diferença quando sim. você vê alguém no palco falando isso aí. Sim, eu, esses dias eu tava trocando ideia com um cara que virou mestre doutor e não sei o uhum. que, não sei o que lá, ele falou que foi no Chile, da quebrada. Ele falou, uhum. cara, eu tava na quebrada ali, você falou, ó, oh, cara, você pode fazer sua banda, pode fazer seu Zine. Uhum. E ele foi lá, fez. E... Hoje é doutor de não sei do que, né? nem mora Maneiro. no Brasil. Mas tu falou. É legal, que legal, né? Tu falou que os skates eram tipo uma gangue? É, nos anos 80, né, cara? Nos anos 80 não tinha Bob. Não era prosaço, assim, uhum. a parada do skate, né? Pelo menos no Vitória. Vitória, Vitória era muito específico, tudo. Uhum. Não era Rio São Paulo, uhum. né? Que tinha ali no Vale do Paraíba, já tinha Guaratinguetá. Uhum. Já tinha aquele Banks, de, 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 dali tinha as, as revistas de skate. E em Vitória a coisa aconteceu meio... A gente tá num nada e a gente vai fazer o skate acontecer do nosso jeito. Assim como aconteceu o uhum. Punk, assim como aconteceu o Radicor. Assim como aconteceu o Daniel, a Quase. Uhum. Assim como aconteceu o Roberto Carlos. Né? <laughs> Enfim. É... E a gente se juntava aí. E... Vitória era, era muito mais violenta do que hoje, apesar de ainda ser muito violenta. né? Aí foi Não é a violência carioca, uhum. essa violência social. Vitória é meio. Espírito Santo é meio. Sicília. Assim. É, um estranho, é estranho. Né? Mas, em assim, que, é que sentido, Sicília? Se Mafioso, é isso? É, tem coisa de máfia, cidade ah. portuária, teve grupo de extermínio. Não que no Rio, em São Paulo não, não e não tem. Né? É, as milícias, né? Tem, é. Então, era uma coisa, tinha Lecoque. Caramba. E a Lecoque tinha gente de classe média envolvida, e tinha uma questão de família, hum. tinha um, gente do judiciário envolvida e polícia. Isso no Rio é, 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 é comum, mas era diferente em Vitória. Então, a gente cresceu ali, é, criamos a nossa gangue de skate para... Porque aquele era o ambiente, assim. Você uhum, é, Era aquilo, assim. A juventude tinha a galera de bairro, tinha a galera de escola, e tinha gente de skate. E a Depois galera. Depois punk, metal, surf. Lá, lá. E a galera brigava? Bastante, era isso? bastante, bastante. Vocês estavam numa área de skate, vocês dominavam aquela área? Não, era Aí chegava alguém o skate era a área. E o skate era diferente, ele não era tão territorial. Né? Qual era a era gente treta, de de todos os bairros? A, a, a treta era o que? Era o espaço? O que era? Só de curiosidade. Eu não sei o que era, cara. Não lembro. <laughs> a parada que era. dava um sentido de gangue tinha, pra Tinha o skate, tinha, tinha, tinha gente de todos os bairros. E tinha caras mais velhos. Eu era muito mais novinho do que todos os caras. E, e, e era coisa de ser punk. E, e o punk não, não existia tanto no Espírito Santo. Mas já existiam aquelas questões de bairro, assim, galera de bairro. Por exemplo, eu comecei a morar minha companheira é, é, num bairro que tinha uma galera, aquela galera de da Pen ali e tal, que durante um tempo acho que eu não podia passar por ali. Se eu aparecesse por ali, ia ser. É mesmo? Que loucura isso, é? sujo. Assim. Mas enfim, não era na, nada de arma, facada. Uhum, era uma questão, acho que, de. de, de, de... Vamos ver quem é melhor. <laughs> Vamos ver o que, que, que acontece aqui. Sim. Okay. E aí saiu. é caótico pra caralho. E aí saiu dali foi pra banda. Dali sa... eu encontrei. A... No, no skate eu encontrei punk. Hum. Já na era pista o... de skate Já eu encontrei. Já tinha um estilo meio. Emo é, próximo, de se vestia né? meio. Não tinha. Ah, naquela né? época era skate punk, assim. O que, que o ultimate, pessoal escutava aí? Era anos 80. O que o pessoal escutava em Vila é... Velha nessa época aí? Cara. As bandas de punk de Vila Velha começaram bem cedo, assim, Doutor Mobral, uhum. é, teve uma galera de punk antiga, mas na galera do skate a gente ouvia muito de tudo, assim. A gente ouvia de Kraftwerk uhum. a Olho Seco, ali no meio tinha Oingo Boingo, uhum. tinha Misfits, tinha Cólera, tinha os primeiros cois coisas de rap... Não, eu falo era, assim que era hoje, bem rico, assim, Hoje em dia assim. a gente tem acesso a qualquer coisa Apesar a qualquer hora, viol... mas ah. as áreas dependiam dos discos que chegavam ali, né? É, disco, e você tinha que ter acesso aos ah. caras, né? Aham. E aí os caras mais velhos, eles tinham os LPs ali: Começo do fim do mundo, Sim é, é, Replicantes. E a gente, no skate, uhum. nos campeonatos, a gente ouvia as coisas, né? Uhum. por o que, que será isso? Primeira vez que eu ouvi Dead Kennedy foi numa volta de alguém na pista de skate da Praça dos Namorados, em Vitória, em 86, assim. Que daí, falei, Pô, pô é esse cara com voz de Bozo, de. cantando essa música. era uhum. Não lembro se era Califórnia ou um, Borales ou se era Holiday em Cambodia, uhum. E aí eu fui perguntar, eu era criança, pivete, assim, o que, que é isso? Sai daqui, moleque. E depois voltar para um pouco. o que é isso? E aí é. tu falou que dali que tu foi pra, pra banda. Dali que tu conheceu a galera. Do Sky. Né? Foi é. do skate uma, Essa geração pra dos banda. anos 80 não era a geração da minha banda. Uhum. Uhum. A geração da minha banda veio depois. Que, era a geração do, que é a geração do Marcel, que é a geração do Marcel Dadalto, que é a geração do, do Nô que, que saiu da banda e tudo mais. Já era uma geração que não tava mais tão focada em, em vertical, em pista de skate. Porque a gente tinha pista ali, era uma... Aí as pessoas começaram a andar na rua. Meu bairro começou a ser asfaltado, uhum. começou a ter pistinha. Okay. E aí yeah. a estética do skate mudou. E a ética de gangue mudou também. Caramba. Saca? Tentando de, ga... te explicar gro grosseiramente. Não, tá... Assim, tá, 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 é... não, tá. <laughs> dessa galera que era a primeira formação, o pessoal continuou com música, assim? Cara, não, acho que não. Foi muita gente que passou é, pelo Dead Fish. Tem, teve né? muita formação, né? Meu irmão virou engenheiro, hoje ele mora em Vitória, ele uhum. trabalha com, com a área uhum. portuária. Um, um outro também, batista, fundador, virou engenheiro. O No, que foi baterista por 20 e tantos anos, é, é uhum. dentista. Eu me formei em Direito, mas nunca exerci. O Marcelo Marcel Dadaltos formou em Artes Plásticas, era o. <laughs> <laughs> e hoje trabalha com música eletrônica já há um é. tempão, morou em Berlim e tudo mais. Deixa eu ver mais quem. É, tu acha que é difícil manter uma banda unida? Sim? Difícil manter. Manter o quê? A camaradagem, a banda unida? Unida, os mesmos integrantes, não ter rotação, todo mundo mais ou menos feliz, querendo trabalhar junto. Se e... tem grana, talvez seja mais possível. Uhum. Mas quando você está no... fundando alguma coisa. Sempre tem alguém que fala, cara, não suporto mais, não aguento mais. É ou então, eu não te suporto mais. Ou é sempre eu, brother. é sempre assim. Não tem eu uma acho... hora que você fala, ai, cara, eu acho que, sei lá, eu, eu acho que, porra, não tá, não tá dando muito certo, eu vou tentar trabalhar em outra coisa, não sei. Não necessariamente, porra, eu não aguento mais olhar pra sua cara, entendeu? Às vezes é uma coisa mais natural, né? Tipo, acho já... que o Marcel saiu por, por isso. Tipo, ele Marcelo Adalto fala, essa estética não me diz nada mais. Hum... Uhum. O punk e o radical não me diz nada, eu vou. Uh, vou pro eletrônico. <laughs> e a tua relação Saca? mudou com o punk? Bastante. Tipo, uma coisa você... é um moleque de 14 anos começando a ouvir uma coisa e hoje é um cara de 50, né? E meio que. Eu tenho uma história, eu tenho um legado na, na parada, assim. Eu deixei meu Sua assinatura. Meu nominho sim. ali, enfim. É diferente a minha minha visão da coisa. Mas o que Mesmo. que muda? O que, que você acha que mudou através do do tempo, de como você vê a sua música agora, assim, de quando você começou? Vai. Acho que a gente continua contestador, assim, mas eu acho que a gente ganhou uma... uma riqueza de tempo, assim, de vivência dentro da... Uhum. do movimento, dentro da estética, de... viver coisas, ter experiência, por exemplo, eu quando fiz o silva assim, eu não tinha nem... nunca tinha ido tocar, sei lá, Joinville, e aí a gente alugou uma van, botou o material dentro da van e fomos até Joinville. Você sai de um jeito para uma turnê dessa. Cê dentro volta, de uma tchau. besta, né? Uhum. Era uma besta, não lembro o que, que era. um carro daqueles da Kia, pequenininho, uhum. assim. Você volta de outro jeito, cara. Volta um homem, né? S nem sempre. <risos> <risos> nem sempre. <laughs> e tinha aqueles rodes que acompanhavam vocês? Imagina, né? não, não. Era toda a gente, cara. Eu fazia o merchandising o outro montava o palco, o outro ia lá cobrar o Felipe da Poço em Caçapava, uhum. o outro trocava uma ideia, a gente nunca dirigiu, né? Só depois de um tempo que o nosso baixista, o aliand tirou carteira de motorista de, de, de caminhão, que era tipo, tem que tirar de caminhão, né? E o no, mas a gente motor tinha lá que ver se o motor ia dormir porque a gente ia andar seis horas não é Europa, né, brother? Que você anda duas horinhas, tem uma casa de show, duas horinhas tem outra casa de show. Era Espírito Santo. 8 horas, Rio de Janeiro. Oito horas, Belo Horizonte. 18 o... horas, Salvador. 14 uhum. horas, São Paulo. Às vezes é entrar na van e. E por aí vai. É, só tem a Mas. mas é... Tu falou da Europa. Vocês já tocaram lá bastante. Uma vez, não, só uma vez. Onde oh, se vocês tocaram lá? A gente tocou na Alemanha. Fizemos Alemanha e República Tcheca. Agora a gente está voltando. A gente vai fazer, depois de 16 anos, Dublin, Cork, talvez. Rebellion em Blackpool, já na Grã-Bretanha. Vamos tentar fazer. Grã-Bretanha, os caras são bem estranhos. Acho que eles ignoram gente que canta em português. Acho que, uhum. Acho que por motivo estético óbvio, assim. Mas está chato de terminar, de fechar a tour, depois a gente. Pula, Alemanha, depois quatro Portugal e, e qual Brasil. Foi, E foi legal tocar lá? Qual foi o experiência? Foi animal. Animal. Você chega cheio de... Você tocou mais para europeu? Tinha mais para europeu? Mais europeu, é, é, é. Não, mais para europeu. É? Mais pra, na, na primeira, né? Saquei. Na, na primeira. E aí, como é que eles... Eles, eles são bem punk rock mesmo, eles mas, gostavam, mas, né? Eles gostavam, cara. Perlinha, o alemão... Berlim né? é não. Perlinha, per... a galera super, né? E em 2007... É, nessa época, então... Em 2007, a gente tem um, um amigo lá, que era, inclusive, o cara que marcou o, o, essa turnê, chama Humberto Pereira. Ele é nascido e criado em Hanover e filho de portugueses. E eu lembro que ele marcou, fez centro de juventude, squat. Centro de juventude é diferente de squat, né? Centro de juventude, você tem um lugar legal para dormir... Te dão um ranguinho. Squat é meio um canto ali. Centro tá de Juventude água, é um hostel? que eles chamam. Tipo um hostel? Não, é um... Uma... Centro de Juventude. É um Sim. centro de Juventude. Eles Caraca. chamam de Justreff, alguma coisa assim. E na época a gente tocou nesses lugares e era a molecada da cidade que produzia o show. Ah. O moleque, acho que saía do colégio, não tinha pra onde ir, ia para um centro de Juventude aprender uhum. a operar mesa. Ou ajudar a produzir um show, ou cozinhar pras bandas, essa Você não lembra desses lugares que tem em Berlim, que a galera invade? Isso é Squat. Ah, é o Squatch, mora Isso é Squat, mora lá? Os Punk, ah, galera. Você foi a Berlim já? Eu Morou. Morei lá. Mo... Ah, eu, eu conheci você por, por, pelo livro. Do Brasil em Berlim? É, é o Brasil da Farofa. <laughs> Porra, eu te conheço olha, antes de conhecer. Ideia, bro. Hein, tu leu esse livro, eu então, li esse né? livro e eu dei pro meu amigo Humberto Pereira, que é filho de portugueses, uhum. nascido em Hanover... Mas não é alemão, né? Okay. Não fala nem português direito, mas não é alemão. E eu dei um brasileiro em Berlim. Tem o episódio da farofa, do alho lá, que os alemães ficavam Isso, um louco. amigo meu é, que vinha comer lá em casa. Exato. E a mãe proibiu ele de comer lá depois, porque ele vinha cheirando a alho da farofa. Cheirando a alho. O alemão tem uma questão <laughs> é. com alho. É, é, eu não é. sei qual era o problema, mas é, é, mas é. sei que... Porra, meu pai foi quando faz... eu te conheci, cara, é você e seu pai. E ó, dois, dois. Isso, é verdade, né? Tu contou Pô, essa história legal. do alho uma vez aqui. Né? Já contou? É. é, porque Já contou da farofa. Farofa é tão exótico, né, pra galera. Eu é vou um te falar. É um pozinho, marrom, É um pó, sei lá, uma farinha que você <laughs> joga na comida. Que porra é essa, cara. As pessoas comem assim, né? Mas aí Demais. beleza, aí a gente fazia essas feijoadas e os alemãzada pirava, pirava na né? bar... Caipirinha, nossa, eles eles acham o Brasil o máximo. Eles têm um fetiche, assim, é. com, com o Brasil. Eu Tem acho, várias é. histórias dessa turnê alemã com, com o fetiche do alemão como é. com brasileiro. Com ah, o Brasil. é? <laughs> várias, várias. Uma delas, cara... É... Bom, eu queria voltar na, em Berlim na Farofa, mas deixa eu abrir esse... Mas A gente tocou em Bamberg, uhum, 2007, e aconteceram duas coisas. Uma é que entrou uma loira com uma... Mochila nas costas, um sobretudo. E aí o nosso, turma, o nosso manager ele tinha uma cara meio <laughs> alemãzaça, assim, entendeu? Tá uhum. E aí ele fala, Rodrigo, vai lá falar com a sua Patrícia, ela é brasileira. Eu falei, menina loura de 1,90m com sobretudo sobretudo, uma mochila nas costas. Vai lá, cara, leva o CD aqui, cara. Estamos lançando o CD, leva pra, pra falar com a sua Patrícia. Ele tá bom, eu vou lá, Oh, e aí ela, ah, meu, eu tô aqui em Bamberg, né, cara? Eu vim aprender alemão aqui, tô estudando e tal. Terra do meu avô. Eu falei, ah, tá, volta aí e tal. Não sei o que. Aí eu voltei e falei, cara, Humberto, por que, que você reconheceu que, que ela era brazuca e tal? Cara, ela não tirou o sobretudo nem a mochila das costas o alemão, entra aqui, tira o sobretudo, joga a mochila num canto e vai trocar ideia com todo mundo. Ela tá com medo de ser roubada, é. cara. Brasileira. Hum, caramba. Car... Hein. Pô, o cara foi bem detetive. Na, hein? Porra. na, na veia. Porra. Porque ele morou em Pernambuco, né, um tempo. Nossa, antes, okay. né? E a outra foi que um cara em Bamberg, a gente desceu nesse mesmo show. O Bamberg, ele falou assim: Eu tenho uma namorada no Brasil, lá no Rio de Janeiro. O alemão. Com a... o alemão. Ah. Lá na Lapa. É, tava com a camisa assim, carioca. <laughs> assim, assim, eu lembra do falando: Porra, o era mal-humorado, nosso batera. falou: Porra, carioca, brother. Aí ele falou, pô, tem uma namorada no Rio, lá na Lapa e tal. Ah, tá bom, beleza. Porra, então, até tinha até. Oh, a Volta minha... em Berlim, por favor. Ah, ele tem um filho, em eu Berlim. Ele tem até um filho em Berlim, pô, pra você ver. Sério? isso, é. a minha... paternagem punk aí, ó. A minha é aqui, mulher ó, vamos é... falar do livro já já também, inclusive, ó. Punk. Isso, é. Lançou bem... um livro sobre ser pai pais, e punk. pais, de, é, pais punks de é. filhos e gente do Brasil inteiro, uhum. assim, tem. É, Aí. Legal, é um coletivo é lançado pela Estopim, pela editora Estopim de Salvador. Eu vou esquecer a, a editora do Léo Prata, lá de, lá de Vitória, Espírito Santo, e a editora do Nilo, de Curitiba. É um meio coletivo o, de editoras. O prefácio Pô, que é do cara da A do gente tá interrompendo né? ele, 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 não, ele, ele, ele Não, relaxa. Que é isso? Tô, é, não tem Bom, interromper, vai. A gente. Segue um fluxo meio ilógico aqui de, de ideia, na verdade. Olha só, 200 episódios desse podcast é a primeira vez que alguém interrompe o Bento e não o contrário. Hein? Desculpa. <laughs> Mas o o prefácio é do cara do, do Pennywise, né? Você falou aqui. Não, eu fiz o prefácio ah. de um outro livro do ah. Jim Lindbergh, do, do Pennywise. Ah, então e eu é confundi tudo. sobre paternidade também, sobre paternidade. que o é um prefácio desse? Não, esse é outro livro. Ah. Esses são vários pais falando de suas experiências. quem, quem mais, além de você? Uh, vários punks dos anos 90, assim. E de vários, bandas, vários assim? De ou... banda, uh -huh. de, não, não de banda. Uh -huh. Gente que é da cena, assim. Pennywise, não palhaço, né? Não, é, você <laughs> sabe do palhaço, né? A banda. Ah, tá. Pennywise. Caliboniano. <laughs> Acho que cara, o palhaço meu. fez o prefácio de um livro. O It, né? Eu falei, fez o E eu nunca vi esse filme, né? Hã? Não tô ligado. tá não. perdendo nada. É, tá é, ligado? ligado que mesmo, que besteira, Mas então, você foi pra Berlim e, e ficou lá? Porque pra mim é a cidade mais tesão do mundo. É assim. foda, Já né? Já fui cara. três vezes e. Amistad é foda também. Nunca fui pra Holanda. Não Bom, sei como é. Amsterdã não quer mais agora, é, cara. Quer... Mas é por causa do. do não, da época. Porque erva? a cidade, além de, a cidade ter é Cloda, isso, além de ter isso. É por causa da droga. Não. Além de ter essa liberação, porra, parece que você tá num puta conto de fadas, assim. É, uma cidade não é, tem é trans, cidade, assim. Você é. usa droga e parece, que você tá fazendo. Não no é verdade. verdade. <laughs> vamos lá, uma, você tem que ir lá. Mas parece que você vamos, tá, vamos. tipo, num. Parece que você tá num paraíso, cara. Não tem. Não tem Polícia, Sim. não tem, é, sabe? Tem não tem cidadão de bem, buzinando, tem pessoas e falando fumando, bosta. Uma, umas velhinhas fumando, só casinha, todo mundo de bicicleta, pouquíssimo trânsito, a comida deliciosa, baratíssimo, depois da droga, loja de cogumelo, onde assim você chega cogumelo cogumelos, tá cogumelos comestíveis vários, e alucinógenos, uns, lo né? uns logos é? maravilhosos assim tipo Milhares de cogumelos. Isso. E aí você chega e é. Todos têm uma especificação. Essa você vai ter a viagem X, se encontrar ô, com ô, o Ô, Tony, eu queria pedir. Será que a gente não consegue trazer o embaixador da Holanda aqui pra gente conversar sobre Amsterdã? Porque eu... Amsterdã, bicho, você tem que é. conhecer, cara. Amsterdã. A eu gente me arrependo nunca tanto consegui, de eu não é, de, ter... ter ficado. É, quando eu tinha dinheiro, não ter. Mais dinheiro, não ter. <laughs> Ficado, ficado lá de lá. vez, sacou? É, eu tenho, meu, eu acho, eu piro em Berlim, assim, eu já teria Berlim, ido para ficar, um um tempo, É demais, assim. né? Eu fui uma vez só. Não sei como tá agora. Eu tenho amigas lá que estão inclusive produzindo show lá que vai ser no SO36 em Kreuzberg, que é um lugar clássico. E elas falam que é um pouco mais gentrificado, assim, tá meio americanizado e tudo mais. Mas só da prefeitura limitar preço de aluguel, é, isso é demais, isso né? Já é Poderoso. Assim. Pode, vamos aplicar isso aqui poderoso. em São Paulo. Tudo é maravilhoso, cara. Parece que não tem... Parece que não tem crime. Uma vez eu fui comprar maconha lá num lugar... E é Você tá falando em ou Berlim? Berlim. Berlim. Ah. Berlim não é legalizado, né? Não e é legalizado? Não, ainda não é. Não Na sabia. Alemanha não é legalizado. Mas, Mas fuma-se maconha pra caralho. Não, não. É uma das melhores, por sinal. Quem sabe e aí... quando o Gugu for adulto, né? <laughs> é. Mas assim, é o meu filho, né? Ah, o teu moleque? É. Uh -huh. esse seria o sonho, né? Vamos ver. Isso só acontece, mas aí a gente foi comprar, cara. E era um lugar, uma praça cheio de. Parecia um que eu tava num filme do Steven Seagal, daqueles anos 80, sabe? Praça cheia de jamaicano, assim. Tipo, sei, hey, man, you want to. Não uh, sei o que lá. Isso é em alemão, na verdade. Né? Eles não falavam inglês. É, faz é. faz, faz é. em alemão como quero era? do ah, é, Eu não sei, eu tô aqui, posso estar sendo até meio. Pensei que você fala, você fala alemão? Falo um pouquinho. Um pouquinho, O é, é, que eu falei é: möchte do é, Você quer. Kaufen, que é comprar uh -huh. a bisin. Marihuana seria, né? Queria falar. Não Comprei. tem, não sei como é erva, que é. Erva, hein? Em... Erva, eu não er... É. Erwend? Erwend. Não, eu só inventei. Essas não. palavras eu achei que você saberia, cara. <laughs> ah? Essas palavras. Eu é, maconha ver. eu não sei como é que é, cara. <laughs> em alemão. <laughs> oh, por incrível tem que, que aprender. É, que... É. Vê eu aí, Tony, que... pra gente, por favor. Marihuana, é. Mas é demais Berlim Birma, né? E vocês não têm. E aí essa turnê vai passar por Berlim. E Portugal, tu falou sim, também. E é a primeira vez que eu vou a Portugal também. Foram naquela fui. pizzaria punk que tem Cadê ali? Cara, do, do Mauro, é, sim. Tem força de várias bandas Anti lá. Antinazi, não pode entrar. Mas fui. é... Mas é, é... O Humberto é amigo do Mauro. Que é um italiano... É do... Ah, é um italiano. Você falou mal, eu falei, é um brasileiro. Não, não, não é. é um italiano uh -huh. que tem essa pizzaria, não lembro onde é agora. É, eu fui, não lembro exatamente. E era demais, demais tava lotada, assim. E tem pôster de e... todos os shows. Assim, e aí né? a gente foi avisado, né, que eu fui, eu fui uh -huh. com a minha mina nessa uh -huh. pizzaria, não fui com a banda. Uh -huh. Foi avisado, falou assim, os, os garçons são todos italianos, eles são extremamente mal educados. Mas não liga, a, a comida é boa. <risos> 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 Isso é verdade, lá O serviço, a galera é meio mal educada, cara. Na Alemanha, em Berlim. Você então... achou? Porra, é, o problema é que o Brasil... A galera menos... é seca, eles querem que você come é. e vaze, cara. Não tem esse negócio de, porra, tomar mais uma e cerveja... Não te, e pra... não tem o desnível é, social, assim. O cara não se acha menor que você. Ele é, não precisa ele, lamber isso, o seu isso, cu. Isso, é. isso. Sacou? Isso. Igual aqui no Brasil, o cara tem que... isso. Pra agradar a, classe, a média a classe média, ele tem hum. que fazer malabarismo, sorrir sem querer. Isso, uma vez eu tava Enfim. todo preocupado de fumar um baseado numa praça. Eu uh. falei pra, pra mãe do meu filho, porra... Ele falou, não, vai lá, desce, fuma. É, eu falei, cara, mas... É legal, né? Sou brasileiro, sei sim, lá. Sim, sim. Aí, falou: não, mas não tem problema. Se o policial chegar, a única coisa que ele vai falar é mandar você apagar e vazar. Só isso. Ele não vai querer te prender. Ele não pode, né? Tomar um dinheiro teu, entendeu? Fazer. Caralho, cara. Só isso já era assim. Eu falei: porra. Lindo, né? É, que milagre, que maravilha, né, cara? A gente tocou em Aachen. Sabe, Aachen, na fronteira com, com a Holanda? Eu nunca fui na Holanda, mas Ai. fui na fronteira. Uhum. E a polícia. Parou a gente. E a polícia não usa coisa militar, porque eles têm um trauma, né? Por causa dos uniformes Agora não estão tendo mais tanto trauma, porque estão mandando é, tanque para a Ucrânia, né? Mas eles não usam uniforme militar, a polícia, né? É, é meio paisano, assim. E aí o, o policial falou. Aí o Humberto, que era o nosso tormento, ei, baixou e falou assim: o que você que quer? Em alemão. Imagina você falando. Que, que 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 Aqui na, na, na fronteira do, de Resende. <laughs> que que ah, o Olha, <risos> <policial>. <risos> que você quebra? policial. O que você quer, meu irmão? Nossa. É, o um que você que quer? Abaixa tua bola aí, o parceiro. Vamos é, mostrar esse tá. saco eu aí. Um, é, eu já ia levar um tapa na cara, tem que mostrar o saco. Isso já aconteceu, Já né? aconteceu com a gente também. Mostrar ah. o saco? De. de, de, de... <laughs> A gente anda com uma carretinha e quando a gente foi gravar o DVD de 20 anos no Circo Voador, a gente ficou seis horas na fronteira ali com o Rezende. Preso? Preso. Parado. Porque perguntaram: vocês sou maconha? Aí o cara mais experiente, fumo? Tem aí? Não. Aí o cara chegaram para o outro. Você fuma? Não. Você tem? Não. Desce todo mundo. Vamos revistar todo mundo. Revisitaram todo mundo, Caraca, tinha. mexer, tinha, acharam um baseado Babaca, desse cara. tamanho dentro da mala do Rode e ele foi assinar, é 28 hoje em dia? Eu nem Porte. sei. Forte. Não sei qual é o número. Do, do, um baseado, do, né? Cara. Uma ponta. Caralho. E a gente ficou, sei lá, seis horas, os caras desmontaram a, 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 a carretinha pra achar. Caramba, nada contra a cara. polícia. Eles que... né? Porra, eu tenho tudo contra a polícia. Acho que tem que, tem vergonha que acabar. Não tem de fazer não. essa palhaçada, não, cara. Gastar, Olha, ela, gastar sete horas do dinheiro é, do, do contribuinte. para você <laughs> ficar revistando uma banda musical para tirar um baseado, para emplacar os caras e tirar um dinheiro. Você quer que eu né? nessa E eu acredito muito. Eu não sei, pode ser. Eu espero não passar por essa fronteira durante um bom tempo. Mas eles queriam grana e a gente não falou ah, nada. É. A gente ficou lá. Então vamos, vamos lá, vamos assinar. O que, vai que a gente aí, faz? Vai. Vamos esperar. Que saco, né? você é. aqui. Você gosta é, da, de, de vida na estrada, assim? Porque... Eu gosto, eu sou meio viciado, assim. Às ah. vezes eu fico, por exemplo, na pandemia que eu fiquei em casa, uhum. eu quase enlouqueci. Assim. É, eu imagino. Tu é ansioso, né? Eu sou da bastante. Eu sou bastante. é <laughs> um cara ansioso, eu, sou bastante eu acho. Ansioso. Mas assim, inquieto pode ser também. Também, né? também. É. E Isso eu sentia falta de estar na estrada. Às vezes era insuportável, às vezes é bom, não sei. Hoje a gente estava conversando na mesa do café se eu sou nômade ou não, se eu sou mentalmente ou corporalmente nômade. Eu acho que viver num lugar só a vida inteira, 50, 60 anos, cagado. Assim. Pô, isso é um assassinato da alma, é, né? Cagado, eu acho, sim, né? cagado. Você que foi para outro lugar, se mudou. É, eu... eu fazia isso, mas eu não sabia, né? Não sabia, porque na você verdade, ia pra... é, é. que isso é bom. Eu só estava fazendo isso porque a minha família estava indo, né? Sim. Mas é, é bom. Uma Se ilha, vê, é. depois a Alemanha, né? Aí Rio, aí depois, sei lá, outro lugar. Parece que você não... Sei lá, você fica muito você engessado. Você fez laços né? Você tem amigos de infância, assim? Você tem irmãos? Tenho. Três, né? três irmãs. Ah, tá. Então você... É, mas tinha... elas não gostam mais de mim. Ah, dane-se. Mas <laughs> no... é caro, cara. quando você era moleque, provavelmente você tinha sua crio ali, sua rapaziada. Não, Meu pai é. era filho único e se mudava pra caralho. Assim. Uhum. E ele odiava essa coisa nômade. E eu piro. Piro. Não Você ficaria. Eu vou fazer 19 anos de, de, em, em abril agora de São Paulo. Você eu gosta de morar aqui? Ou não? não, eu adorava, eu amava. É? Não aguento mais. São Paulo é legal. Então, é mas... legal pra caralho. Aqui é... é o ratinho atrás do dinheiro, né? A rodinha que faz. É. É, foi, mas é... eu acho que eu já vivi muita coisa aqui. Vivi começo da Rua Augusta em 2004, uhum. via a Rua Augusta virar balada. Depois vivi na, na região central, depois fui para um bairro, Pompeia Barra Perdizes, ali perto da MTV, que era legal, mas depois veio Brasil Acordou, veio Nazi, veio essa direita, e eu queria ter outra experiência. Entendi, mas você pensa... em tem tido outras experiências já agora. Você assim, pensa em mudar para onde? Não assim, tem lugar para ir. É? Não faço a mínima ideia. Isso. Porque São Paulo é, assim, você, <laughs> você viaja bastante em São Paulo, é um lugar bom para você estar de centro e, sabe, ser a sua base e você ir para vários lugares também. Sim. Né? É. Porque, é. tipo, tem tudo, tem pro, os problemas. Gosta você gosta de morar em São Paulo? Cara, eu adoro. É. Assim, tem tem a parte que é ruim, né? Você tem quantos anos? 37. e você faz rolê, sai à noite. Ah, parado, não, tô... não muito mais. Não muito mais. Mas é, eu gosto de, de que é um lugar que tem tudo assim, né? Tipo assim, pô, qualquer, tem mesmo. qualquer coisa, tipo de comida que você quer, você consegue achar. Qualquer tipo para para as coisas acontecerem, assim meio que tem de tudo assim, sabe? Eu não gosto de cidade muito parada assim. Talvez por isso é. que eu não tenha conseguido achar ainda um... é. o, o ideal, verdade, na verdade. É. O ideal, na verdade, é... que em retrospecto eu deveria ter feito também, é você, porra, pega uma grana. Separa entre três ou quatro lugares pelo Brasil, ou talvez dois lugares no Brasil, um lugar fora do Brasil, dois lugares fora do Brasil pequenos, sei lá, dois quartos, sei lá, coisa pequena. E aí fica, in, fica revezando entre pra esses lá, lugares. Hein. É óbvio. Aí quando você cansa, você fica um pouquinho ali. Aí você, quando não tá ali, você põe para alugar no Airbnb. Você <laughs> produz a parada toda <laughs> e vai deixar alugando, faz uma renda, entendeu? E vai construindo essa rede de pequenos imóveis espalhados, sei lá, por vários lugares, entendeu? Que aí você pode ficar um tempo em sei lá, na Itália, se tiver um lugar lá, né? Nova York, que sei lá, se tem um quarto de sala lá que você põe para lugar, fica rendendo um dinheiro. Quem tem dinheiro esse é o melhor investimento. Quem tem dinheiro pode ser nômade, né? Quem é fudido Não. vai ser sempre tá é sempre preso, sei lá. É mas... Ah, mas às vezes as pessoas oh, viajam pô. sem dinheiro, vai, sabe? Eu viajei minha vida inteira sem grana. É, as pessoas vão em aventuras, mochileiro, passando, perrengue até né, em trailer e alguma coisa, mas quando a galera quer mesmo. Vai, né? Sim, tem vários amigos. Eu tenho um amigo que tá no Uruguai agora, que ele era de Mesquita. O negócio são as raízes, né? É, criar a comunidade, ter raiz e ter... Não, a raiz eu tô dizendo, você tem uma esposa, uma filha, né? Tem umas responsabilidades, por bem ou por mal, né? Tem é, família, escola. Da minha filha me... escola sim. Né? Essas coisas acabam prendendo você um pouco no é. lugar, né? Mas eu não sei, que é de ser... que é São Paulo é cidade que acontece coisas assim? Eu, lembro, eu sei porque assim, eu vim de São José, que era uma cidade interior. Aqui do tava... lado, né? É, é pertinho, mas assim, eu lembro que quando eu vinha pra cá e não morava ainda, eu falava: caralho, olha é o tanto de coisa que eu fiz nessa semana. E lá de tipo, São José fica tudo parado. Por... Sim, sei. sim, definitivamente. É, então, assim, eu acho que é isso que eu gosto de São Paulo: assim, que você conecta com muita gente, você consegue fazer bastante coisa criativa legal, assim, sabe? É o, é o que me atrai nessa eu cidade. Eu lembro mas... que eu sentia isso é. nos anos 80, quando eu ia uhum. lá pra Zona Sul ver os meus camaradas pra andar de skate. Uhum eu falava cara esse lugar é demais uhum. esse lugar é brutal sensacional isso era 88 e aí tinham as marcas de skate né você uhum. ia pra um skate shop não, não era igual a Vitória que tinha uma marca de rodinha pra achar um shape gringo assim achar um shape sei lá Tony Hawk uhum. primeiro Tony Rock da Paul nunca tinha visto eu cheguei em São então, Paulo obrigado, a primeira Deus. loja que eu entrei Caralho Tony Hawk atrás da loja tinha uma pista de skate Polato, ZN, essas coisas. assim. Mas hoje não sei, eu tô com esse sentimento. Acho que eu peguei bode depois do, do golpe na Dilma, assim, depois sim. de 2018. Não foi golpe, né? Foi golpe tô sim. Tô brincando. <risos> <risos> eu <queria> ver, assim. O que Você anda de skate ainda? Cara, eu acabei de fazer uma, uma operação do tornozelo, mas é. eu quero voltar. Parei, tô há um ano e tanto, quero voltar. Muito, assim, sinto muita falta. Uhum. Eu andava de skate, pedalava jogava basquete. E eu tô parado há uns quase dois anos. É bom, né? Pra aguentar ritmo de show, assim. Ainda mais o jeito que eu lembro, você gostava de subir, em é tudo. É físico. É, é, é bem físico. Você ainda continua. Não, não por causa da porra uhum. do tornozelo, senão estaria rolando. Pô, ele aí. subia nos bagulhos tudo de se pendurar, eu falava, caralho, que loucura isso, cara. O que que aconteceu? Cara, velhice, eu acho. Eu joguei basquete pra caramba, tomei um tombo de skate num dia, trinquei o. Eu... Uhum. Como esqueci no Bessioso, o pulso e inchou o tornozelo. Eu continuei fazendo show e pulando. Num dado momento, eu fui no ortopedista Ela falou: Bom, é o seguinte, está todo cagado. Hum. Vai precisar pregar aí. Caramba, é, eu tinha um inchaço aqui. Uhum. Mas aí ela aproveitou e botou dois parafusos ali no meu, no hum. meu calcanhar para ficar mais legal, né? Quantos anos Cerrou. você tem? Eu tenho 50. Porra, parabéns hein, 50. Tá bem. Sim. Tu não se estragou não né? Na, na, nas drogas? Não cara, eu, eu tava. Eu, <laughs> bebida, porque tá bem né cara? Cinquenta, tá bem saiu. Eu me, eu tem vi nem quase cabelo branco né, tem um gosto, é, mas pouco. né? Um porra, parabéns hein. Cara, eu vi, eu vi tudo isso na minha frente assim, mas nunca quis. Uhum. Nunca quis. Nada, né? Comecei beber com 26... Eu usei umas drogas, uhum. assim... Fumei maconha... Sim, né? mas nada que você... Nada que era... Depoendo, oh, né? Que tipo... Quem foi que falou? O Barcins que falou aqui que o Ozzy não conseguia lembrar 10 anos da vida dele... Uhum. O Gordo já me falou isso... Sim... Que de 93 a 90 e tantos... Ele não me pergunte porque eu não lembro... Uhum. Que é um gap, assim... Não, nunca tive isso... Tive uma crise de... Final... Saí da faculdade... Não queria ser advogado... Queria entrar na van, tive uma crise monstra, assim... Crise o quê? Existencial, ah, babaca, Entendi de jeito. moleque, assim... E aí, usei umas drogas, comecei a beber... Uhum. Com 26, 27 anos, nunca tinha bebido... É, foi tarde, né? Até. Foi bem tarde... E é isso... Ok... Ah, e a audição? Estou... A audição, 30 anos numa banda de hardcore... Eu tenho menos 15 aqui menos 19 no direito, alguma coisa assim... É bem pouca coisa... Um uhum. cara que mora no centro de São Paulo... Já, e você usa idade pro, já no protetor não... não nunca uso. Uso... É, precisa né mano? eu hora... uso não daquilo Inier aquele negócio de, do retorno no ah, ouvido ah pois isso é bom isso é né que eu uso porque a gente precisa não ouvir a minha voz uhum. chegou a assistir aquele filme assisti que o cara vai, ficando, vai surdo. ficando surdo por causa da minha filha eu assisti por causa da sua filha por causa da minha filha o Rick nosso guitarrista falou é? Tu esse filme? The, The Sound Viva. of Metal, é, é isso? É. Som da Fúria. O né? Som da Fúria, é, é isso? isso? Sim, sim. Ele é um duo, né? É legal pra caralho o filme. É legal, tenso, né? Dá uma é, agonia, sim, né? Sim, ele vai perdendo a audição, né? O som do filme é muito bom, né? Assim, sim, que ele dá, ele sim, passa o que, sim, que o cara sim. tá passando, assim. Eu achei genial. Minha, minha, minha mina não quer ver. Ah, ela não, não assistiu o continuo? Não, filme. ela tem uma questão, assim. Ela ficou muito mal com a, com a questão da minha filhota mas é, é totalmente é, irremediável, né ou não? É gradativo. Ele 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 resolve não remediar, né? Não ele, mas eu tô dizendo a tua filha é remediável, é remediável mas não é igual que a gente tá agora se ouvindo assim. Hum. Tem uma compressão e tem uma, uma diferença, né? Porque Sim. ela não tem, ela eles ela tem é. que ter uma regulagem e a regulagem tem compressão. A fonodióloga tentou me explicar aí essa semana e mas é, o, ca, o estilo que o cara toca é, é esse, né? É filme, um duo né? punk, assim, né? É um é. punk metal, né? Mais é. ou menos? Não, é Mas punk, né? Punk, né? É um a mina punk, dele é a, assim. a mulher dele que faz os vocais, né? Pelo que eu me lembro, né? Ele é o batera. Ele é o baterista, ele né? Ele é o batera. É, eu me lembro. Eu não sei se você assistiu até o final. E porque... ele faz. Não assistiu? Eu, eu, eu <laughs> acho que eu fui até a parte que ele, que ele tá buscando tratamento num centro. E ele não quer ficar naquele centro, mais ou um menos. Um centro de, su de surdos que não usam nenhuma tecnologia. Nenhuma tecnologia, hum. exato. E eles é. usam linguagem dos sinais. É. Eu tava achando bom. Eu não sei por que que eu não dei continuidade. Talvez. Mas talvez eu tenha É, visto, não vou também. te dar spoiler. O final é bem interessante. É. É. O final é. é meio... É bonito. Né? É triste? É. Um pouco. É, é um ser, pouco. Não, um pouco, um pouco. Deve ser que é linha. Ele faz o um implante, implante coclear. Né? Que é pra quem já tá totalmente, totalmente sem zerado. audição. É. é. Entendi. E aí aparece no filme como é. Quer dizer, a fonodióloga falou que é um exagero aquilo ali, que a tecnologia é muito mais avançada, mas hum. funcionou pro filme ali. É, eu imagino, Foi bonito o fim do filme ali. Então. Eu imagino que até uns 10 anos, daqui a uns 10 anos, 15. Esse problema não vai mais existir, assim. Acredito que não. Socialmente né? falando, isso é, a galera sim. vai corrigir isso totalmente, assim. É, espero que sim. Problemas é. auditivos, eu acho, né? Vai ser usar um óculos, assim. Alguém sempre... Ah, vai ser usar um óculos. Um óculos? Um óculos? É, pode usar ser. óculos. Não sei. Eu fico achando é que vai ser chip, né? Chip ou biotecnologia, né? Bio? Faz... Biotecnologia, biotec, assim, fazer... É. Reconstruir? Reconstruir é... Geneticamente, um tímpano ou um. Minha filha tem um alargamento do aquífero, é uma coisa mínima, que é uma questão genética. É. E em algum momento, acho que a biotecnologia pode aparecer aí fazer a diferença, não sei. Não é. mas não isso, tá muito longe, eu acho. Isso tem uma questão moral por trás disso. Né? Tem, ética. teria que clonar a pessoa e só tirar aquilo dela e não botar. Não sei, na outra tem, tem rato Não sei, sendo, eu tô. Tem eu tô biotecnologia também. que os, na, os ratos nascem com, o, com orelhinho, assim. Ó. Ah, com é. uma orelha nas eu costas. É orelhinho. assim: o cara cria um tecido no, no a rato tua... e, e tira. Exato, eu já vi essa parada exato, também. É. é, não tem nada moral. Né? Tem, no mas rato. tem uma questão. É, é. Quando eu saí da faculdade tinha um negócio chamado bioética, né? Uhum. É, isso acho que quando Enfim. você vai clonar e fazer, tipo, alteração genética, que aí você mexe muito com. Alguém me falou, a gente até falou disso, Deus, né? Brinca de ser Deus, né? Que você escolhe. Mas, rapidinho, a gente não falou do livro muito. Do paternagem? É, punk. Porque a gente tá falando de filho agora, que é um gancho até pra falar. Tem alguma coisa a ver? São com... pais da cena punk brasileira falando dos seus das suas questões de criar. So, é, criar na, na, na estrutura que a gente tem e com a, a nossa ética política. Então, tem pais pretos, pobres da periferia que são envolvidos com punk, que educam um o filho de uma forma. tem Tenho eu é educando todo mundo, a minha filha. Todo mundo que tá em, não é todo mundo tem uma banda punk. Nem todo mundo tem uma banda punk. Tem alguma relação com punk? A, o punk? A parte legal é que você tinha que associar o texto a uma música de uma banda punk. Hum. E o meu é Never Again, do Discharge, que uhum. é o álbum e também uma música. Mas o texto que abre o livro é do Chamil Carlos, é Medo do Cólera. Uhum. E ele fala sobre o medo que ele sente de ter filhos numa sociedade ultra violenta, ultra é, capitalista como a nossa assim, que caga para crianças. E, Você é bem e, assim, esquerdista, então? Eu sou bastante. A gente também é artista. Sim, também. vocês são artistas, então eu não acredito. Por isso que eu tô aqui. É. É. Mas nosso eu... amigo é o Mário Freix. Tô brincando. Sério, vocês têm. Mário, entra aqui. Tô brincando, não, então, mas... A gente é esse tipo de artista, não é Não, mas é. Ah, é. assim, criar. E tu tem um... ressalvas, então. Pra o quê? Pra tipo, ter uma filha, botar no mundo. Você teve essa ressalva, assim? De, eu tipo... tive questões, eu fui você ser pai tarde, com 42 anos, né, cara? Foi planejado, foi uma coisa foi, que aconteceu. foi. foi é. Okay. E... e rolou esse questionamento antes? Do, do, do a gente coisa? não queria ter Olha. Não queria Não rola, o mundo é uma bosta Não vou botar mais um Pra se ferrar Depois não, depois a gente fala Pô, O mundo vai mudar, a gente vai fazer essa porra mudar E vamos botar mais um é, Mais vou... uma mente aqui pra Tomaram fazer a Um diferença. aí falaram, cara, quer saber? Vamos Vamos <laughs> ah, O mundo vai mudar Aí <laughs> <sentido, cara. risos> Ah, mas maneiro, pô, E o que, assim. que, que você acha que ser punk mudou na criação assim, da, da, da filha, assim? Porque o livro é meio sobre isso, né? É bastante sobre isso. Pra você, como que o que, que você acha que mudou criando uma A pessoa gente... nesse mundo terrível? Eu sou absolutamente é. agitado e neurótico. Assim, uhum. Então eu quero dar as ferramentas de defesa uhum. pra minha guria, assim. E... Nem sempre uma criança de 4 anos precisa de ferramentas punks de defesa uhum. <laughs> pro é. mundo, saca? Você estiver treinando um soldado. Exatamente. Eu que não. Eu não é. Que, é o que a minha mina, que é psicóloga, fala assim: cara, você não tá criando um soldado para guerra, uhum. saca? Você tá criando uma criança que tem que ter empatia, que tem que ter outra visão. Do que é o mundo. assim. De repente, do jeito que você tá fazendo aí, ela vai se tornar uma pessoa competitiva e vai ser super adequada ao sistema. Assim. Caramba. É, tem essa Enfim, dosagem aí, boa, né? É a coisa de dosar a neurose é. com. dar uma visão de mundo muito rápida para ela. Assim. Por exemplo, tem um texto aí que é um moleque preto da quebrada. Assim. E o cara ensina a. Perceber como a polícia age, tem que aprender muito cedo na quebrada, né? Uhum. O que é a polícia, né? Principalmente pessoas pretas, né? Sim. E tem um texto que mas fala... Mas muitas vezes os pais, eles acham que os filhos são uma minicópia deles, mais ou menos, né? É, eu e tenho... eles querem meio que é, é, consertar a própria criação deles hum. na minicópia deles. Você passou por isso? Não, mas meu filho é totalmente diferente de mim, não tem, tá. não tem como. <risos> <risos> tipo assim, ele é muito diferente, ele é todo certinho, ele é super metódico, ele não tem nada a ver. Eu acho que é, é muito da, da criação também, né? Mas eu senti, eu sempre fiquei meio que procurando uma coisa assim, né? Putz, ele é parecido comigo, ele é igual a mãe nesse sentido, né? Ele é assim, igual a, a gente faz isso. É, ele querendo, sendo que né? ele pode ter características genéticas, ou, ou muitas vezes até que influem um pouco na personalidade, mas é mais é, o jeito como você vai criar ele assim entendeu eu acho assim ele nunca vai ser talvez ele seja né parecido com você mas mas eu acho é que muito, ele é, mas eu acho que não tem que ter essa expectativa né dele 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 ser um, que ele vai ser um pequeno você e uma outra versão é, sua é, melhorada sacou sim Vou a ter. gente quer que o cara ele seja ele vai ser um uma coisa coisa arrogante dele, é egoísta né? até a gente achar que ele tem que ser parecido com a gente né sim e é uma, coisa que, é uma coisa que é vendida pra você também, né? Por família, assim. Sabe? Eu não sei, o meu pai morreu muito cedo. E eu sempre. É, eu sou achava... mais velho que o meu pai já. Ah, então. Sim. E eu sempre achava que eu tinha que ser igual ao meu pai, sei lá. E ficar com os medos das coisas que meus pais. Chegou um ponto da minha vida e falei, caralho, eu não sou meu pai. Foda-se, sabe? Eu go... não, eu... Isso fui... é uma libertação freudiana eu... até. Eu, assim, go... eu gostava psicologia. muito do meu pai. morreu quando eu tinha 12 anos. Ah, tá, você eu era não, garoto. Eu, eu não sei dizer exatamente o que, que ele era, porque eu tava me formando ainda. Mas eu sempre ficava com isso na cabeça. Eu tenho que ser tipo. E daí, quando você se livra disso, eu acho que é, é ótimo, né? Porque você... É libertador, é. né, cara? Você é fala libertador. Cara, eu, eu não preciso passar pelas mesmas coisas, eu não preciso, sabe? Sim. É. Meu pai era um neurótico de guerra, hum. como eu sou um pouco. <laughs> é. Mas tinha o meu avô que foi para a guerra. Ah, é? Seu tem... avô foi para a guerra? Meu avô, Segunda Pedro Guerra Mundial? foi para a Segunda Guerra, era senta-pô ou febre, alguma coisa assim. Estou numa pesquisa agora, vou falar dele. E aí todo mundo. Meu pai tinha uma característica de neurótico de guerra, assim. Sempre falava, tem que tem, tem que ir. E eu, eu acho que herdei isso um pouco dele. Que que Mas parece... ele morreu com 49, eu já tenho 50. E eu lembro do tempo que eu comecei a me libertar da. Caramba. dessa sombra neurótica de guerra dele. Ah, o meu, assim. meu pai morreu com 39, eu tô com 37, estou quase lá. É. Mas oh, o que que seu pai fazia? Meu pai era bancário, cara. Ah, meu pai também. era bancário. Meu também. Eu também. Assim, sinto, sinto muito. <laughs> é. E e ele era ele era um cara que era muito de esquerda do Rio de Janeiro, no, uhum. na época do, do golpe, né, de 64. Uhum. E ele viveu aquela coisa na rua, assim. E ele tinha uma crítica muito forte à esquerda. Ele morreu sendo um cara até quase um milista bar direitista, assim. E... e eu lembro que ele tinha essa coisa durona, assim. Ou é, ou é. Socorro. Caramba. Tinha muito jogo de cintura. Eu acho que ele herdou isso do pai que foi pra guerra, né, brother? Que voltou. Berra, voltou berrando com um estilhaço de granada nas costas. Caralho, Não é nada pressão, louvável é, o cara é. ter, pressão, ter ido é. pra guerra. A guerra é cagado, né? É cagado, mas o cara lutou Contra, contra os nazis. é. Até eu tô contra é, os nazis. Até que é o meio, até que nesse caso... Eu eu... servindo como bucha de canhão de uma divisão norte-americana, é. né? Mas sobreviveu, sobreviveu né? Sobreviveu. Com estilhaço de granada nas costas, acordando à é, né, noite, ele atuando, berrando. Ele veio com esses traumas de guerra? É, definitivamente. Eu não não conheci porque ele morreu em 71. Eu nasci em 73. Uhum. Mas definitivamente. E aí, fazendo terapia, depois eu fui entendendo. Pô, meu pai era isso, meu avô. Eu nunca conheci ninguém que tivesse alguém que, que participa, é. participa da Segunda Guerra Mundial também? É, é mesmo? É, é o e... meu também, tá? eu tio também, é. hein? Eu Lembrei agora. <laughs> Tive é. dois tios também que foram, é. Meitola. Olha, caramba. Meu, meu bisavô, eu convivi oh. com ele ainda, né? Até quando eu bisavô? Era é. Mas ele não, não falava. Pô, muito. eles mataram gente, cara. É. é. Nazista, né? Mataram não, um né? Nazi, não é gente, né? É. Tudo bem. Eu Eles... vou te falar assim: eu sei que tem a carga, mas assim, imagina. Você tá numa zona de combate, você tá atirando pra todo lado, porra, nossa, numa guerra, às vezes você vai matar alguém, não é uma coisa assim. Tipo, eu vou você matar, teria mãe de matar alguém? alguém? Ah, claro. Todo mundo teria <laughs> numa também, situação. Olha, também, você tem filha. Basta você botar as coisas minimamente em perspectiva que você acha que você. você é, eu sou, eu sou, você... eu sou vegetariano, sou vegano, sou é. vegetariano estrito, assim, né? E aí um dia alguém me perguntou assim, ah, que se não tivesse mais nada para você comer, eu não sei o que é só. Eu falei, cara, se eu tivesse inserido na natureza, eu ia lá e mataria. ele. Lembraria hum. o pescoço da galinha, beberia o sangue. É, você né? tem que... É uma questão de sobrevivência. É a mesma coisa numa guerra, são soldados. Você viu soldando. nada de novo no front? Não vi. O Falaram filme, a é, né? filmagem. Eu vi até a metade, mas eu vi <laughs> também, cara. Você não gostou? Você abandona Não filmes, é que eu não né? gostei, mas era... É a visão alemã da parada, né? É a visão era, era isso, era alguém, é um é um moleque, né, que tá lutando pela moleque divisão alemão, 18 né, 18 anos, 18 alemã, é. É, que acha que tá fazendo alguma tá coisa pela pátria, pela pá, pátria. feliz, é, e com símbolos e no meio ali você vê que a pressão, eles seguem, seguem ele seguindo uma pressão total da guerra, né? Vê que tem tá uma parte que eles estão escondidos num, num negócio de madeira e começam a... Uma, tipo num bunker. Não num bunker, mas numa trincheira São mesmo. As, né? é, guerra, a Primeira Guerra foi guerra de trincheira, né? Os caras passavam um ano, um é. ano e meio, dois... Tudo em trincheira. Dentro da trincheira, caralho, tomando granada e gás. Guerra. Foi a Primeira Guerra Química, né? Primeira Guerra Mundial. Tomando gás venenoso na cabeça. É, eu não me lembro qual é o nome do gás, mas tem... No filme da Mulher Maravilha tem até. É? é ela luta na Primeira Guerra Mundial, né? A mulher maravilha luta no primeiro comando, não sabia. <laughs> foi por isso luta que. No filme, foi decisivo, é. cara. É. É, ela, é, mas ela lutou no quadrinho, óbvio, né? Não, sim, não existiu, sim. Mas é. ela sim. passa por lá e tem isso no filme. Eles usam os gás, o gás e tal, as máscaras, né? Você acha é, que vai ter uns... uma terceira guerra agora? Cara? A gente tá em guerra desde sempre, cara. Não, mas uma mundial mesmo assim. Não. Tá... Hoje o cara. da... Por causa da Ucrânia? É. Ah. Não. China. O presidente da China tava Rússia. com o Putin hoje, né? Não. Você é? acha que vai ter uma hecatombe Pode atômica, né? assim? Oh, tem aquele, aquele relógio... Eles precisam de, de, de gente consumidora, de vender produto. Não acredito. Acredito que o Ocidente esteja em extrema decadência uhum. e que a gente vai ver bastante coisa. O que, que você mas, acha que a gente vai ver? Cara, a gente vai ver a queda dos Estados Unidos, assim. Eu tenho é? essa... Não, assim, os oh, Estados Unidos como a Alemanha perdeu mas. Uhum. So... Mas eu sinto que o Império, é, então... ou o Império atual. Eu acho muito louco, porque às vezes eu falo. É. que eles continuem eu... fazendo é. filme. Sim, é. Eu acho muito louco, porque às vezes eu Quebrou falo... um banco essa, essa semana. Né? É, eu vi. Quebrou... Isso é guerra também, né, cara? Uhum. Um monte de gente vai para. Mas Isso eu falava pode. com os amigos disso. se assim, pô, quando o Trump começou, eu falei, cara, talvez a gente vá ver o fim dos Estados Unidos. Isso é inconcebível para as pessoas, assim. É mais fácil o mundo acabar do que acabar os Estados Unidos. Putz, louco eu isso. acabei de ler um livro de um cara é. chamado Mark Fisher, uh -huh. que é um filósofo inglês que está uh -huh. super na moda agora, só pela autonomia literária. Uh -huh. e, e o livro Realismo Capitalista. E a frase é: é mais fácil é, imaginar o fim do mundo do que o fim do capitalismo. E a gente uh -huh. não está imaginando que, que, que o Império Estadunidense, que está, sei lá, 100 anos uh -huh. dominando, 100? É, 60 e poucos. Fez Desde a primeira 1900, Um pouco antes da Primeira é, 50, Guerra, é, né? 1940 já... e poucos. Não, antes. Na Primeira Guerra eles já mandaram arma, já. Odeia, e a gente então. quer colonizar. Você quer ver isso acontecer? Putz, n... fins de império são sempre trágicos, né? E a gente é. é colonizado. A gente tá aqui no sul global, né, cara? A gente sempre vai receber cocô na cabeça. Você assim, acha, né? acha que se a China fosse um império ia ser melhor, assim? A China já é um império. Não, né? não, mas o maior de todos, né? Talvez eles tivesse um procedimento bastante... Todo império é cagado, né? É. Se, meu então, pai isso é... falava do ah, império... A, a, a pergunta é essa. Inca. Estou... Dentro dos impérios são todos Seria cagados. menos cagado do que, muito provavelmente, o império anglo-saxão, assim, definitivamente. É. Mas esse é meu sentimento de raiva que eu tenho da, uh -huh. do império. Assim. E talvez a China seja muito pior. <laughs> é, então, <eu> escuta... <laughs> é, cara, eu, não... eu vou te dizer, eu não sei, porque é, pelo, menos aqui, é, pelo menos a gente tem uma certa ilusão de liberdade, né? A gente mais ou menos decide onde vai o que consome é, teoricamente. Imagina a gente não ter isso? Fazer um você acha que Se a gente cair Mas na, mão... Rússia, na Rússia, na Rússia, na China, as pessoas é russas são se... assim, as pelo pessoas, menos né? Por, por, elas não podem procurar coisas, né? Elas têm que ter uma internet do você lugar. acha que o Google te permite não eu não sei. sei. Então tudo. foi isso que eu falei. A gente tem. <laughs> ah, então isso que é foi agora. isso que eu falei. A gente tem pelo menos uma, uma... Uma ilusão de, de ter uma liberdade, mesmo que ela seja até direcionada, né? Nos bastidores, assim. Mas pelo menos a gente sabe, não tem ninguém dizendo: Olha, vocês só vocês não podem ver nenhuma notícia do mundo exterior a não ser pelo site Bling Bling Brasil. Sim, sei lá, sabe? China, é, é, Brasil? China News, é, é. Brasil Paralelo, China Brasil News. Paralelo, é, só, <laughs> eu não sei, mas o paralelo é um de direita, não é? É um super nazi. É. Assim. É. É. <laughs> hum, todos, mais ou menos, de direita uhum. são. Quer dizer, eu não sei também, né? Tem gente que é de direita que eu não sei se é. não, é, nazi, é, não. Né? É, tem, é. Tem pessoas que só são mais, mais instruídas. ou Tem liberais, assim, que uhum. são mais esclarecidos ali, mas isso acabou. O PSDB em São Paulo. Ah. Acho que a gente tinha que, é, tinha que ter um... A gente agora tá no colo da, da direita, direitaraça, é, a crentina. A, a galera do PSDB <laughs> se considerava de esquerda, é né? muito maluco Era isso. So, Partido Social Democrata é. Brasileiro, né? Se a galera devia achar um outro modelo, né, cara? Que não fosse nem direita, nem esquerda, talvez. Veja bem. É, alguma coisa. Porque <laughs> você vê que o capitalismo, vai dizer, não funciona. Comunismo não funciona. Então... Por que, que você está batendo nas mesmas teclas? Então, não funciona assim. Não deixaram funcionar o comunismo aqui, puxando para meu lado, né? Não deixaram. Você morou na Alemanha nos anos 80? Era, Berlim tinha muro? Cara, eu peguei, eu acho que a queda do, do 89? muro... 89? eu peguei a queda do muro? Acho que você viu até a metade, depois você não viu mais, cara. Não, mas eu quero lembrar <laughs> se eu estava na Alemanha <laughs> ou não. Quando caiu aquele muro que devia, dividia né? Berlim e... Que Aí ano eu foi? Não me lembro mesmo? Se eu estava no Brasil. Qual ano ali. que foi? Em foi 1989? Não, eu não tava. No evento eu não tava. Uhum. Isso eu tenho quase certeza. Eu vi na televisão, Todo ou na de... televisão da Alemanha, eu vi, hum. ou na televisão brasileira, mas eu vi pela TV de qualquer jeito. Entendi. Ai, assim. ah, cara, os dois modelos são uma aposta né? É, não, eu, verdade, eu assim, não concordo contigo, mas... Pô, tudo bem, eu concordo <laughs> que você possa ter sua opinião. <laughs> é. Ai, sei lá, quando é. as coisas que são comandadas por gente, né? Elas estão sempre sujeitas a, a, a muita falha, né? Porque é o ser humano se juntando com outros seres humanos que são falhos. Mas falhas, ninguém tá falando né? de perfeição, assim, não, não definitivamente não Mais justo, não é você quer dizer? É, uma uma é coisa justiça, mais humana, é, você quer dizer? É justiça, é justiça. Outra coisa que eu acho que vocês têm que ver também, tem um... Um, uma editora chamada Sob Influência, aí existiu um podcast chamado Balanço e Fúria, do meu amigo Rodrigo Piá. E tem um episódio de um cara que morou na China. Ah, é? Que foi, se formou na Universidade em Curitiba, é, foi pra é China, formou uma banda punk. E lá excursionou, fez um tanto. Tudo bem que ele tinha que passar uma papelada pro governo para saber quais eram os teores das uhum. coisas. E da, da, da. Mas ele fez turnê dirigir o van, então, isso é o que, Rock, é, Muita gente, a visão que a gente tem é muito é, filtrada, né? E muito, que, toda notícia e, que vem é muito. É isso que o Ben está falando, já. Né? Você só vai ver pelo China News assim. Uhum. É, há muito tempo eu não, eu não leio mídia ocidental, assim. Uhum. Por exemplo, New York Times, tipo, supostamente é um, um arauto da, da super liberdade do mundo. Eu acho que eles são Manipuladores como qualquer governo chinês assim, tá ligado? É, foda. Como a Folha fez em 2013 e a Globo, é, mas a gente e a Record. Sim, mas a gente não pode também, né? É. Ah, mas a gente a gente tem que consumir de algum lugar a informação, né? Fica uma coisa assim que todo, todas as coisas são, são sempre meio que postas em, em questionamento, assim, né? Mas eu acho que algumas coisas tem tem os Fatos, né? Sei lá, fatos, não sei. é fato. Contra fatos não existem argumentos. Eu é, sou... Tá tendo uma guerra na Ucrânia, é. a gente sabe que tem mesmo. uma guerra lá, né? Mais ou menos, né? Ou, tipo assim. É, mas eu o presidente entendi. foi eleito, sei lá. É que tem... mesmo com fato, eu não sei, tudo acaba ficando meio subjetivo. A galera deu um jeito de deixar tudo subjetivo. A gente tá vivendo é. uma, uma fase muito complicada. Eu acho que né? isso foi implantado nas pessoas, isso sistematicamente. Questionar todas as. Uh... As fontes de notícia, questionar todas as fontes científicas, a gente virou isso. Questionar a ciência eu já acho bastante complicado. É, mas questionar tem, né? informação, eu acho. Mas, mas isso é um sintoma. Terra quadrada, não tem aquecimento global, não existe, tem a galera que defende. <laughs> terra quadrada, não. Terra quadrada, na Terra plana é, Terra, terra plana. <laughs> E esses um... são cretinos, é. assim. É, então, Para mim são é. gente lixo, assim. É, mas terrível. mas eu tô dizendo assim, isso é um sintoma, né, que a gente virou tipo, nada é confiável. A gente, né, tudo é meio questionável. Qual é a fonte certa? Aí você me mostra uma fonte, aí eu vou te rebater com outra fonte. É, aí você tudo vai falar. vamos atrás da verdade, verdade, né? Os verdade eu... verdadeira. É, eu, não, assim. essa é o, a verdadeira é o... verdade, como dizia o, o É, mas a verdadeira cara... verdade é como a gente enxerga às vezes ela, né? É, todo mundo... ah, eu já tomei pela cara muitas vezes umas coisas que, eram, que eu achava que eram muito verdadeiras verdades e não eram. É, o mundo ficou muito maluco no sentido que eles usam artifícios, de, tipo, sei lá, a galera de direito usando super conspiração, isso é aquela, que era uma coisa que muito vinha muito de esquerda antes, e o politicamente correto, que era uma coisa O do... politicamente o correto é... é o cancelamento é. e é. tá mais... É... É, pra era... esquerda, a esquerda precisa saber resolver isso melhor. Não, e era uma coisa que... Só sur... que na direita é terraplanismo, antivacina... Não, não, mas o, o é, politicamente é... correto começou no Ronald Reagan, que é super de direita, sabe assim? Ah, é? Não sabia, Para mim é. tinha começado na era Clinton. Não, foi no Ronald Reagan e ele, ele queria meio que limpar tudo que não é bonito dos Estados Unidos, ima... essa era a ideia dele. Não, não pode falar de nada que é ruim porque a imagem dos Estados Unidos tem que ser perfeita. E agora, tipo, a galera usa a mesma coisa, né? Tipo assim, ficou tudo muito maluco, assim, na, na minha opinião. Tipo, assim. a Globo fica parecendo boazinha, sendo que a Globo. Nunca foi boazinha, né? Thomas então, mas você entende? A galera protege a esquerda hoje em dia. É, porque por causa do né? Porque É uma questão de conveniência. É. Na hora de é. dar um golpe na Dilma, eles deram o um golpe na Dilma. Eu, não, eu entendo. E apoiaram. Eu entendo, mas é muito maluco o, o estado do mundo atual. Não concorda? Mas Concó, galera, é porque, tudo é, tudo é, é porque tudo é homem, galera. Quem estava na Globo eram homens, pessoas, não homem. eu estou dizendo homem do sexo masculino, homens, eu estou dizendo assim. A homem igual eu e você, que somos sujeitos a falhas e a ego e a vontades próprias e a mesquinharia e a comportamentos escusos. O negócio é, tem que ser máquina tudo tem que ser máquina. <laughs> Inteligência artificial. Ela é, tá caminhando para isso, né? A gente mas tá Mas a inteligência que que artif... que que o que, que você achou aliás disso da, da inteligência artificial tá supostamente já roubando os empregos de músicos, de escritores. Isso já tá fazendo há muito tempo, né? Cara? Não, mas agora ficou meio tipo, a gente tá dependendo de plataforma de streaming assim, que Puta. cretino. É, isso é ridículo, assim. né, cara? Que é um jeito de Pegar a é. grana também. E eu, né? eu, eu, pessoalmente, gravadoras, né? eu, pessoalmente, agora fazendo um contraponto, acho que tudo isso é, é a direita dominante Para mim, o Google é da direita, não permite que muitas das verdades que implicam em, no colapso hum. da, das economias de mercados do Ocidente, e da, da, do Ocidente vê. Assim. Nós, aqui no Sul Global, Cambridge Analytica e, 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 e esses canais super nacionalistas, super. Bolsonaristas de direita e evangélicos. Isso, para mim, é tudo essa direita cretina numa crise de economia de mercado forte, quando a verdadeira verdade, que em algum momento alguém vai, vai descobrir, não, não, não consegue penetrar, sabe? Se você pegar o Assange, quando ele lançou o Wikileaks, uhum. pegar os papéis que estão ali, você vai entender bastante é, do louco. que a gente está vendo e vivendo hoje. Assim. É, eu tinha que ver, mas já, isso já é... Já foi falado esse, o algoritmo, sei lá, as empresas. Como ali. é que é o. Desculpe te interromper. Fala. tô te interrompendo, hein, cara. <laughs> foi mal. Pode falar, sério. É. Como é o nome da do, do inteligência artificial que, que escreve música? Não é aquele GPT? Não, não, Chat não o, G, GPT. o GPT é o que faz texto. Chat. É, ele pode escrever letras Chats. de música. Chat GPT. GPT. Teve uma atualização semana ligado. passada. Parece que está tipo, mil vezes mais inteligente do que o. Semanas atrás é. Até a arte é. também. Você não viu os caras, os, os desenhistas reclamando que tinham os quadros já sendo pintados pelas inteligências artificiais? Eu li na Amazon, tem mais de 200 títulos na Amazon que são assinados por chat GPT já. Cara, à venda. 200? Mais de uns 200 títulos à venda, né? de livro que, que é tudo chat GPT já está assinado feito. como chat GPT é foi feito por chat, chat GPT, GPT. É, esse chat GPT sei lá eu nem entendo galera eu não queria <laughs> falar... você prefere ah. isso você prefere isso ben. não eu não prefiro não <laughs> mas às vezes eu acho assim que é só certas coisas a gente poderia delegar para uma coisa que talvez tivesse... mas é que a gente programa inteligência assim, artificial né é mas você sabe que até certo Momento, né? Porque chega um momento que as inteligências artificiais começam elas mesmas a aprender com elas mesmas, criar outras formas de linguagem que a gente nem é capaz de, de entender e uma evolução própria. de é, Eu não queria de falar, de nada, mas esse podcast está sendo feito pelo Chat GPT, tudo que a gente está falando aqui foi programado, pessoal. Vai pois, ser. vai chegar. <laughs> isso isso vai ser a realidade daqui cinco anos, né? vai ter, tipo assim, fa faça um um bem podcast aí igual a gente faz. Ah, tá cara, tu já viu Mas o que quem eles. seriam as pessoas que estariam aqui? Ah, pro, tudo um, Não, o, a própria inteligência é artificial daquilo, vai gerar vai a nossa gerar um cara, cara de fake, um, né? Fake, Você ou... põe dois de bonecão aí. Ou oh, duas pessoas, qualquer para um batata o um bom <laughs> Liga um deepfake na cara deles, vai parecer que é a gente. O Bruce Willis fez isso, ele vem Como é que um... o nome do Tom Cruise? Tinha um coisa Diz, de Tem deepfake. um cara que faz direto, já viu esses vídeos? Já. Faz... Tom Cruise? E Não, assim, é, vi, muito, é muito engraçado. O Bruce Willis vendeu a imagem dele para comercial, né? Pra é, para usar, para uma empresa que vai coletar essas imagens da galera, dos atores, para poder usar em futuros filmes, a, a cara deles e. Eles... E eles falarão... Não, hum, depois é que eles estiverem hum. mortos já. É, por exemplo, eu vou lá e faço o filme como o, Brad P, como o, o Bruce Willis, e daí eles, e eles inserem a tivessem. voz e, a, e o rosto do... É e a cara. Cara, eu tava vendo, o cara, os caras tá, criaram um filtro de voz com a voz do Kendrick Lamar. E tem um cara cantando normal e fica igual o Kendrick Lamar, com a voz do cara. É maluco é, isso. fudeu. Fudeu, né? Fudeu. O que, que tu acha disso? <laughs> fudeu fica assustado mesmo, mas cara, a gente E o Bob Dylan vendendo a, a, a obra dele, né? Sim. Todo mundo, né, tá entrou nessa. Ele vendeu para quem mesmo? Para umas dessas empresas. Pra uma Warner, Sony. Não, é, não é gravadora, coisa, não é, não é, é. é uma é uma procura aí, Tony, por favor. É uma galera que tá pegando esses o direitos Bruce de música Springsteen vendeu, o para... Bob Dylan é. vendeu. É porque os caras vão morrer, né? Eles querem deixar grana para para galera que vai viver desempregada, já que não vai ter Beleza, Trump, chegou que é um cara agora que quer comprar. Cara, podemos comprar? Você vende para gente? Vê por, por quanto que ele vendeu. Porque a minha Eu, obra é obra. Obra coletiva. 300 milhões de, de dólares. 5 Qua, autorizações. Quantos, Tony? Desculpa? 300 milhões de dólares. Para quem? Uh, universal Music. Uh, para a Universal. Para a Universal. Achei que era para uns grupos. Sim, é. Sempre... Oligopólios de, de música, A gente achando que tava ganhando ali, né, cara? Quando tava a indústria... Porra, 300 acaba, milhões. 300 milhões. Ele é, deixou os filhos... 300 os filhos milhões netos. são o quê? Quase um bilhão de reais. Não. Quase um bilhão de reais. Acho que vale, né? Eu vendi ele. Não, é, porra, então, Ele quer <laughs> pô, a deixar a família dele ali, né? O furo, sei lá, as imagens <laughs> do furo pra usar, é, compra é, aí. tem os direitos das paradas não que nada, vocês fizeram? Tem tem nada. Nada. Vocês lá na BMTV? Não, era da Abril, tudo. Era tudo da Abril? É, Você assinava era. lá, não tem direito a porta. É, as nenhuma. pessoas tiveram que roubar. Eu não assinei nada. Eu, eu vou te falar, eu não. Acho que o único que conseguiu o direito foi o Hermes e Renato, cara. Porque é. quando eles foram contratados no último ano, eles fizeram uma negociação pra pegar os direitos, os lógicos. Eles... É. Uhum. Daí... Tipo eu, é os fonogramas que eu tenho com a DEC lá, que eu reclamo. Você pegou não de volta? Quantos... Não, meu é um deles. Mas eu já tinha álbuns meus, né? Hum... E... Mas vocês cê, estão na deck ainda ou não? A gente vai gravar agora o álbum novo uh -huh. na deck com. Eles vão usar durante um tempo o fonograma e depois fica com a gente. Ah, isso é bom. Conseguimos um misto. O que, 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 que uma gravadora faz hoje em dia, assim? Porque eu sinto Tem assim. Tem um estúdio fodão com um produtor maneiro, tipo o Rafael Ramos. Uh -huh. Mas assim, na questão Acho de. Que o resto... O resto é a banda mesmo que. É. Porque eu fico pensando, é. assim, as. Principalmente as majors, que a DEC ainda trabalha com artistas que não são, tipo... É, é. a DEC é uma independente que age como major, assim, uhum. né? Mas eu sinto assim, que as grandes, eles só pegam alguém que já tem muito número e muito público e pegam parte do dinheiro dessa galera, basicamente. Porque eles já andariam sozinhos, eles dão uma direcionada, né? Sim. Mas esses artistas, eles poderiam montar uma equipe com o dinheiro deles e não, Sim. não dividir o dinheiro? Não sei. Acredito que sim. Montando é. suas próprias editoras. É. eu tenho minha própria editora, mas é. eu nunca botei ela para funcionar. Mas acredito que sim. Com gente com informação, você consegue fazer as coisas tudo por você mesmo. Assim. Mas, Só não deve é. ser muito fácil, né? Mas é. os shows, eles, a gravadora não. Não, a gravadora não mexe com show não com os meus. De jeito nenhum. É, costuma... Nem para promover o show. É, eles falam dos shows, mas uhum. não quer dizer que eu tenho que dar algum dinheiro para eles. Não. Hum. A única coisa que eu ganho dinheiro nessa porra. Você, você viu o negócio lá? Eu vi hoje que um, as casas de show na Europa estão cobrando 50% do merch das bandas para vender. Bom saber disso, porque eu já vou avisar os caras. Não, acho e que... aí, uma banda se recusou a vender merch. Sim. Aconteceu isso é. com a gente no Via Funchal em 2008. Uhum. Sacanagem. A né? mulher da Via... O Via Funchal hoje é um prédio, né? Uhum. Não tem mais a casa. E a mulher falou: Ó, oh, metade. Do valor do mestre. Falei, como assim, cara? Tô recebendo um cachê simbólico aqui, tô abrindo para uma banda gringa. Não, não, não. Armamos a um banquinha do lado de fora. Vendemos lá do lado de fora. Deu uma merda. A mulher encheu o saco, queria boicotar o show, mas. É, mas então, a gente vendeu do lado de fora. A galera tá sempre. É foda, né? Se é... Tudo é grana, né, cara? É, Músico. Mas dinheiro é bom, né, também. É, né? Dinheiro é bom, dinheiro é bom. <laughs> que flua pra todo mundo, né? Sim, Sim claro. Um, um bilionário é, é, é um filho da puta que tá dinheiro, mas vamos tirando dizer, dinheiro isso, do meu bolso. É todo sua, dia. se a é sua filha virar CEO de uma mega empresa tipo não a não Amazon? não Já tem, tem o chat inteiro. GPT da porra aí, cara. Mas assim, eu acho que se, Sim, se não não tiver isso, que ela, que ela seja justa dentro dessa coisa. Não seja um milionário vagabundo desse, filho da puta. Mas dentro do jogo que você é obrigado a jogar, que você seja pelo menos decente, bom. O melhor que dá para ser com todo mundo ao redor. Mas às vezes é inevitável, você precisa jogar o jogo também, né? Você não, você vai, você não pode ser um renegado eternamente. Às vezes você precisa jogar o jogo, mesmo que for para mudar por dentro, minimamente, o que dá. Eu acreditei ele. muito nisso. Muito. O <laughs> <laughs> que, que você acredita, acredita em... agora? Cara, a gente precisa bater de frente, tá em colapso, a coisa tá indo pro caralho. E. Se a gente não se organizar e não estiver muito junto e se entendendo. Essa é a grande questão da esquerda hoje. Uhum. Enquanto a gente continuar se cancelando por frases erradas e por, por erros e por. e por. posturas isso... divergentes, a gente está muito fudido. Muito, muito, eu, muito, eu muito fudido. Eu sinto que. Já somos muito fudidos, se fudemos muito nos últimos oito anos, hein? Uhum. Veja bem. Não é uma eleição presidencial que vai redimir um país. Enfim. É. Acredito é. no que o Bento fala, que dinheiro funciona é bom, mas tem que funcionar para todo mundo. Não, claro, não pode ser. Não. não pode ser o Elon Musk assim, um filho da puta. Nossa, é. coisa. Esse negócio é ter pessoas assim, né, em, numa pobreza extrema e sem é e todas as. Eu acho assim que seria justo se todas as pessoas Fossem apresentadas as mesmas condições para poderem enriquecer. Nem todas vão enriquecer, não. mas todas, basicamente, majoritariamente, têm as mesmas condições para conseguir aquilo. Mas às vezes eu acho que você precisa é, querer né? ter mais alguma coisa. Ambição? Ambição para você até produzir e, e querer. E vamos dizer assim, se eu sou. Se eu sou um milionário e eu não, se se eu um da... eu não é. perco os meus valores. Vamos dizer assim, eu ainda. Todo uma... milionário já não tem valor ah, mas nenhum. Mas aí, ó. Aí, desculpa. Mas, pô, você sabe que isso não é nenhum totalmente milionário verdade. Tem valor, né? cara. Você sabe que isso não é totalmente verdade. Eu não tô falando de uns bilionários, tipo, Jeff Bezos da vida, Elon Musk. Tô falando você tá assim, falando de alguém que tem precisa trabalhar, muito provavelmente. Certo? Como assim? Vai precisar. Esses Jeff Bezos, esses caras, eles não precisam trabalhar. Eles têm 10 gerações sem precisar Sim, trabalhar. Eles, dinheiro, eu realmente acho que eles não precisam, né? É, você está falando de, de gente remediada, artistas que têm muita grana? É, vou te falar, alguém que Caetano tem. Caetano um, Veloso. Ah, alguém que tem, sei lá, os seus 3 milhões, 5 milhões. De... Puta, isso não é dinheiro. É, é, então, ah, isso, isso não é, isso não é. é milionário. Isso, é. Essa, essa galera é. Não é necessariamente... Ele é um artista Maligna. Precisa, e a, ser... é, sim, a pessoa. não. Estou falando de mi... Bilionários. Milionário. Bilionários desses caras. Que tipo... estão ali sentados, olhando o computadorzinho. Assim. É, às vezes essas pessoas, elas não são tão... Essas empresas, na verdade, elas são uma, uma fusão de milhares de ações e acionistas que ninguém se conhece direito, né? Isso é tudo... É, como é que é? São tudo dados, né? Não tem um dono, na verdade. Claro que o Jeff Bezos é o dono. Tem né? um dono. Sim. E o Elon Musk é o símbolo da parada, vamos tem dizer um dono, assim. Um Mas eu acho que envolve mais do que esse, esse, esses caras, sei lá. Esse símbolo que é o cara, o Jeff Bezos, sim, entendeu? Sim, existe um. Eu acho que sei lá um entorno, a raiz do problema um se eu fosse ver é seu sistema em que as pessoas são obrigadas a serem inseridas por exemplo esses telefones que a gente tem também né é tudo fruto de trabalho escravo né a gente é a gente não pode relegar lítio exploração de lítio é o que você está falando lítio não sei o eu... ah, as fábricas também né que o galera tênis com... também camisa é. também tênis, camisa tecnologia é. também capitalismo tardio né cara quem, quando você tem um custo muito baixo você tem um lucro muito alto é exato então o sistema na verdade as pessoas elas jogam por exemplo assim vamos dizer eu matei alguém e eu é mais graça tô dizendo assim uma, hipoteticamente <laughs> primeira falou que tem capacidade primeira Não, coisa isso, que veio na é, cabeça hipoteticamente falando matei é, é. alguém vai e aí eu usei todo o sistema legal jurídico que é falho e ruim ao meu favor e fui absolvido consegui ser absolvido porra tudo bem mas a culpa na verdade eu joguei no sistema né eu joguei a, a, a falha é o sistema se o sistema não muda claro que as pessoas têm que se aproveitar do sistema né em que elas estão inseridas né se os sistemas não mudam eu me aproveitei do sistema que é falho e me libertei não tenho Culpa, dessa, é igual o cara que você é o foi, Jeff foi Bezos. É você foi um um absolvido, mas você é um bom advogado. Não, c... Porque se você não ah. tivesse um bom advogado, é. você ia para a cadeia, você ia para o Família velho. É, pode ser, mas o... É... <laughs> então você estava um assim, nível mais alto dentro desse sistema. Mas eu tô dizendo, as pessoas se aproveitam, né, do sistema que elas estão inseridas. Esse sistema foi criado assim, né, e ele não muda, eu vejo, né, e sempre são as coisas discutidas em extremos, ou é um... Uma ditadura, um capitalismo horroroso ou uma ditadura comunista. São sempre os dois extremos. E o sistema capitalista ou comunista, nada é aperfeiçoado ou melhorado dentro da coisa. E as pessoas, elas tomam vantagem do que é oferecido para elas. O sistema é esse, eu tenho que... Então, Jogar o dentro sistema dos... ser, ser que, é, por acaso... é algo de, de quem é muito esperto. Não é. O mundo é dos espertos, é isso? Não, não é questão não, de ser... eu não quero acreditar que você está afirmando não, isso. Não, não é questão de ser <laughs> espertos, mas. É, a mas a gente o tem capitalismo que... ele incentiva isso, né? Tipo assim, eu não acho que é o, o padrão do ser humano esse, mas a gente está tão inserido nisso que. É a competição, é. né? É, é. é até. É. Mas, assim, existem outros não tipos é que eu, não de... É que eu, não é que eu acredito principalmente... nisso. Não é que eu acredito, assim, eu acredito Tomara é que a gente não é. se, se estranhe aqui hoje. Não, cara. É que... <laughs> ah, a gente está tendo uma conversa Tá legal normal. pra caralho, eu tô adorando. É. Eu não Obrigado. sou nenhum radical em eu nenhum, nenhum eu sentido. Você eu não sou. sei, cara. <laughs> Por isso que eu tô até... Mas eu tô falando assim, é... As pessoas, elas... Quando você vê como individu... individuais, né? As pessoas se aproveitam dos sistemas que elas estão inseridas. Um cara na Coreia do Norte, ou em outro lugar, ele vai... Ele vai jogar com o sistema que ele está inserido, né? Se o sistema não muda, né? Ele vai, ele vai ter que sobressair com o que lhe é oferecido, né? Ali, né? Ele tem que fazer o melhor com as condições que são lhe apresentadas ali, né? Às vezes. Vamos dizer que você tivesse uma oportunidade também. Está pensando de... individualmente, assim. Uhum. A gente não ah, então. deu de pensar individualmente, sacou? Você não acha? Você não está exausto de pensar em ser? Empreendedor de si mesmo mas, olha, até e, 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 mas e mesmo ter um gente... podcast mais destacado no YouTube. Mas calma, então, eu vou até, vou até <laughs> falar. Você não está exausto disso? Não, mas vou até te falar. Se Só a de gente... pensar eu fico cansado. Sim, mas ó, se a gente não tivesse esse podcast, por exemplo, uh -huh. graças a esse podcast, que é uma coisa, vem de um pensamento individual, uh -huh. eu e o Yuri queremos um podcast, uh -huh. mas indiretamente ele gera emprego para a Jéssica, para o Tony. Também é para vários outros amigos nossos artistas, gerando frutos. Estou aqui falando o que eu quero, inclusive. O Batata ou é. o, o Bonnie, outras coisas assim. E a gente, assim, a gente está jogando o jogo né, da coisa. E às vezes os motivos são um pouco individualistas, mas no final das contas, a, tá o saldo é positivo. Ou, não. Mesmo se eu não tivesse, vamos dizer que eu não tivesse pensando coletivamente, mas a coisa é coletiva e beneficiou muita gente. Já, já não é um pouco Mas vocês válido. estão <laughs> no YouTube. É, isso não tem... Não tem nunca é. uma pureza de... É. Não existe, não estamos falando de, pelo de, amor de Deus. De, de, eu sou o é. último a falar disso. É, mas nunca, nunca, nunca uma pureza é, de, de como você viver a vida é, do jeito mais idealista dentro da, do, do que você acredita possível, sendo que você, você já nasce inserido... Quem já nasce agora, já nasceu pegando um celular. Não foi nem escolha da pessoa, né? ela já nasceu inserido num, num esquema. Né? E às vezes você pode tentar ser o um melhor dentro daquele esquema. Que eu tô Mesmo sendo horrível, capitalista, ou dependendo do ponto de vista comunista, você tem que, sei lá, buscar ser melhor dentro do das condições que foram apresentados. Eu não quero mais ver gente passando fome. Não, mas... Ninguém quer. Ninguém Eu não quer. quero mais ver ninguém... Eu passei a pandemia inteira distribuindo marmita para pessoas que eram extremamente inteligentes, inclusive não eram... Porque o cara vai falar, ah, o cara é craqueiro. Hum. Não era. Ah, o cara é alcoólatra, drogado. Não era. Ele perdeu o financiamento dele da, da casa, foi expulso com mulher e filha. Caramba. Isso não é aceitável. Eu também e acho. Nenhum sistema. Eu também acho remédio de jeito nenhum. Remédio, comida. Saúde. Saúde, então, remédio. Não saúde. pode ter o câncer. A gente está aqui a alguns metros. Eu fui, uma vez, minha, minha companheira, o amigo estava com câncer na cabeça falou assim: liga para o hospital de câncer, porque a família não consegue. Cara, eu liguei para o hospital de câncer e atendeu assim, Câncer Center, boa tarde. Para câncer no pâncreas, digite 5. Para câncer no fígado. Digite 24. É. é, é o sistema brother, que a gente está, mas tá o sistema tem que mudar. Bugou. Né? Mas o Bugou, sistema... se eu não tenho direito a fazer um tratamento de câncer, não, que você... é uma coisa que já tem uma solução bastante razoável para um tanto de gente. Não, mas você tem toda a razão. É nisso. e você tem que pagar uma nota. E se você nasce numa favela, você não pode tratar o seu câncer ou que você não... tá tudo errado, brother. Sim, mas isso. Tá extremamente... eu, eu acho que funciona demais. Aqui é acho lindo a gente poder ter liberdade de falar o que a gente quiser, chamar bilionário de cretino, é, ter a oportunidade de fazer um podcast que fala de arte, que faz um humor sul-americano sensacional, que botou o Barsinski, o Daniel e um monte de gente legal. Mas o que a gente tem no entorno, meu camarada, de. Injustiça para todo mundo é bizarro e brutal e isso não pode acontecer mais. Chega, não rola. Isso acontece, <laughs> mas, isso, mas isso acontece desde sempre, né desde o de, começo da então humanidade. Então vamos mudar o Jay-Z sempre agora, a gente agora, agora. Agora, hoje, mas, mas hoje é... nesse momento. Mas a, a gente pode mudar, a gente pode fazer o melhor que dá para a gente fazer que a gente tenta fazer. Mas assim, a gente não é político. né Cara, a gente não é um político, sim. Nós somos políticos, sim, cara. Será? Somos, cara. A gente pode ser somos politizado, sim, mas a gente não é político, não, vai. Nós somos, nós somos agentes políticos monstruosos, cara. Você é um puta agente político, ele é um puta agente político. Tu Cês, fuma a gente um cigarro? Pode. Nunca fumei na vida. Hum. Por quê? Achei que você queria. <laughs> Enfim, ah. é, a gente vai chegar num impasse monstro aqui, uhum. mas... Não é impasse, eu concordo com você, sim, mas sim, eu, sim, só, é... eu concordo com você também, obviamente e, concordo. E, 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 e eu acredito demais nisso, de que a gente individualmente pode fazer diferença. Eu li muito sobre maoísmo, li pra caralho sobre China. China é uma, uma imagem de uma coisa, um sonho que talvez não tenha dado tão certo. Mas uma coisa que ele fez foi dá uma visão mais ampla das, das coisas e uma coisa que a gente não tem aqui há 40 anos desde a era Reagan e Thatcher, quando o liberalismo tornou a gente de células, você pode ser o melhor, tome uma atitude, seja melhor, ganhe, winner, winner, winner. be the winner, don't be the loser, ah, sim. entendeu? E essa coisa do winners and losers do, do, é, isso do é uma doença dos vitoriosos e dos perdedores é, uma doença. é. É, é, isso é uma Demicioso coisa importada e da... dos Estados Unidos, e asqueroso. Assim. Uhum. E a gente está vivendo o colapso disso tudo sem ver. É, eu Com tô... gente achando que vai dirigir Uber e vai ficar milionário. Eu tô, eu analisando um pouco. Tô analisando um pouco, analisando <laughs> um pouco o tempo ah. para entender o que que estava querendo dizer, mas acho que está falando isso que como o sistema não muda, você tem que tentar ser o melhor possível dentro do. Você do, tem que do, do, tá, tentar. Tá, é, eu do acredito muito no ah, jogo. Eu joguei o jogo a minha é. vida inteira. Eu te entendo. Então, mas que você eu que, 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 que você ia falar. Não, que não mas você é. vê alguma mudança que não tipo rápida de algum nada, de algum, nada não é não nada, nessa vida não. Ah, então é isso que eu estou dizendo. É, é, a meu... gente tem que se divertir como a gente está se divertindo ah, agora. <laughs> não é. perder a potência, é, cantar a nossa tragédia e e dali e vamos é porque é tudo muito complexo <laughs> mesmo né cara De, eu acho pra... assim quando a gente é. espalha as ideias que a gente acredita agem em função do, das, dos nossos ideais do que a gente acredita ou através da, da música da sim, arte sim, do podcast sim, sim. tanto faz uhum. talvez esse já seja a nossa função dentro dessa, dessa esfera né sim. social Acredito assim entendeu nisso. mesmo que eu tiver uhum. uma opinião Todo mundo que faz que vá que contra que sua Eu tô contra a sua e você tem uma opinião que vai contra a minha, talvez. talvez esse nem é nem tem. o diálogo que falta dentro da esquerda, uhum. assim, cara. Mas é... É o diálogo que Olha, falta Olha, lembrando que eu não sou de... Desculpa, ah, dentro desculpa, da esquerda. Eu não sou de direita. Esquerda, eu tô eu de não não sou de direita, não, viu? Não, claro que sim. É <laughs> óbvio que não. Eu poderia ser. Assim, é você óbvio. não ia falar comigo se eu fosse de direita? Muito provavelmente não. É? Eu sou, eu sou um pouco babaca não, é... e purista nesse aspecto, Olha. assim. É, então esse é o problema da esquerda. E isso é uma falha minha monstra. E eu sendo bem mais... Bem mais de esquerda. Eu estaria dentro de um parlamento tendo é. que aguentar Mamãe Falei da vida. Assim. É, é complicado. Eu, eu prefiro continuar no palco. Mas isso é, isso é um problema da esquerda. Eles estão falando isso, eu sempre botei em esquerda também. Assim, mas é um problema que, às vezes, eles não têm o diálogo. Com a, com, e sim, é, sim, é sim, importante sim, sim, ter. É importante, até para quem não é de esquerda ver uma pessoa. Tipo, por exemplo, sei lá, eu sou super fã do Mamãe Falei. Você vai falar com ele. A pessoa que vê o Mamãe Falei pode estar te vendo pela primeira vez e tendo a, a, ideias que você tem pela primeira vez, entendeu? Vê, tendo acesso às ideias que você tem, entendeu? E eu acho que isso é... Acho que o Skylab falou disso. Rogério Skylab? É. Que é. a esquerda é. tem... Grande presença, Nossa, grande, gente presença, boa. grande, presença, grande presença. Pensador, né? Um filósofo, um né? Filósofo carioca profundo. E artista profundo, também, né? Sim, é, um Mas a... não, a gente tá num mundo muito maluco, cara, pra gente compreender. Mas tem saída, galera. Você acha? Você acha? Tem. Tem saída. Por que, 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 que você aconselharia a gente? Tem saída. Que que a saída. Como que a gente teria que agir agora? Não sei, eu não sou um. Não, mas sério, um a gente. Nada, não, a gente. Não, mas como é que você ah. sugerir? O que, que a gente teria que fazer? Fazendo eu acharei... isso que a gente está fazendo agora, é. cara. É. Cada um faz o que pode, assim, e o que, é. o que. E o que se permite. E o seu sonho pensar seria, um pouco, seria a gente. Pensar um pouco hum. mais no todo. E um pouco menos no. Apesar de ser, de ser muito difícil isso um pouco menos na sua no quanto que você vai faturar no quanto que você vai tirar é eu acho que se grana eu acho que grana é legal pra caramba eu, eu teria muita grana cara eu teria <laughs> não, muito é? dinheiro não é bom. não teria culpa nenhuma assim sim. zero assim, você, não, taria, você teria... ajudaria pessoas eu imagino né talvez com a grana sim muito provavelmente ah, talvez, coisa, tivesse né? editora, Isso, talvez tivesse exatamente. uma editora talvez tivesse uma um site de, Aí de foi informação você usar, de mídia. Então isso foi o que eu tentei uma, dizer. Foi é, você usar. De isso foi o que eu tentei dizer. <laughs> é, você então usar é o sistema capitalista para uma coisa boa, entendeu? Você usou o sistema que em si é ruim e você não gosta, mas você transformou aquilo do melhor jeito possível, gerando emprego para pessoas que você gosta, ajudando sua família, ajudando outros tipos de pessoas, criando oportunidades. Talvez dando isso motivo. não seja o capitalismo. É. É que você tá falando. É. Mas eu entendi é. o que você quis dizer, uh, é. Mas acho que assim, a gente está num mundo tão Se você conseguir cuidar de você. Será que a gente consegue sair dessa pauta? É, mas, mas, mas acho que assim, ó, só para é, concluir, é, é, acho, acho assim, que se é. você conseguir cuidar de você mesmo, não de uma maneira individualista, assim, né, Mas se você conseguir cuidar de você para você não fazer mal ao seu redor, já é um grande avanço, cara. E é, e é super difícil. Essa... Tudo é paradoxal, é. cara, é. dentro de uma economia de mercado. Yeah. E a gente não deve e tentar criar... se chibatear e ajo é. ajoelhar no milho. É mudar. Mesmo. É, mas assim, também se isso... ajo ajoelha no milho e depois continua fazendo a mesma coisa. Não. Às mas vezes é as pessoas flexão. precisam de um inimigo em comum. Como tem, os inimigos estão muito divididos, a sociedade não consegue se unir. Por isso que vai vir uma parada alienígena. Uma e... guerra? Não, uma uma, uma, guerra, uma uma guerra é uma coisa que une muitos... É as necessidades tem uma música do dead kennedy que é o cara conversando alguém dos Estados Unidos conversando com o governo chinês assim. uhum. vamos criar uma guerra vamos Ai, tem que... muita gente protestando na rua tem muita gente contestadora vamos criar uma guerra claro o Talibã. vamos Nossa, criar uma guerra para pode... poder unir e, e também limpar o território unir as ideias e limpar o território é, não isso é muita verdade uma guerra um inimigo em comum tipo os terroristas aí no uhum. mundo inteiro tem que se unir uhum. contra os terroristas, entendeu? É, a guerra ao entendeu? terror. A é, guerra, uhum. terror, guerra como... às drogas. É, a guerra às drogas também é outra. <laughs> meio que falasse, assim, porque. A guerra, na verdade, seria a, liber... a liberação das drogas. Se... Sim, eu sou muito a favor. Na verdade, você já botaria o fim. Não né? só da maconha. Apesar de eu achar arriscadíssimo a liberação de algumas drogas mais pesadas, como cocaína. assim. Teria que ter um sistema de saúde Crocodil. muito, muito bom e muito forte. Funcionando pra muita gente, assim. É, cara. É sempre assim, é porque droga é uma parada muito pessoal, né? Não é para qualquer um, né? Eu acho assim. várias, ah, te... várias drogas, né? Não que é. existem, né? E também o sistema de saúde também não não te dá um, não dá um apoio que para quem é usuário, bom, separando um usuário de traficante, não tem muita e linha. Porque... Não, porque eu tô com vontade de ir no banheiro também. Ah, tu também. Eu achei que tu não queria ficar discutindo aqui. Não, coisas. não. Eu acho que é o seguinte: guerra guerras, <laughs> drogas é uma cretinice monstruosa. E eu nem sempre pensei assim. Nem sempre pensei assim, sabe? E droga é uma questão de saúde pública. E a droga também é um factóide. É um instrumento de opressão. De dos pobres, assim, porque é. em muitos momentos o pobre, só. gente da, da periferia, só vê oportunidade de, de ganhar grana se for com alguma coisa ilegal, jogo do bicho, venda de droga é, e etc. Se a, se a droga fosse uma coisa tratada como, com seriedade, como deveria ser, muito provavelmente Óbvio um monte eu, de eu, gente eu, pobre não estaria morta. Eu hoje. prefiro né, dar o meu dinheiro para uma organização criminosa. Mais roots do que uma organização governamental criminosa roubando da gente. Qual é a diferença, cara? Você trabalhar para esse sistema corrupto ridículo ou você tra trabalhar para um sistema underground corrupto do mesmo pagar jeito? Pra, pagar, um, é, pagar uma pra garrafa um... de birita é. para uma. Isso eu acho ridículo. Para um também. conglomerado de. Essa falasse. como. De virita se... do que pagar para o. É, exato. o moleque que faz. né eu também. Você está Isso... nesse lance de legalização de maconha, assim? É, nesse lance. Você entende? Assim? Hum, eu sou só um. Eu entendo, assim, às vezes eu entendo um pouquinho mais de alguma um coisa cara... ou outra, mas. Eu só entendo, assim, superficialmente, às vezes, várias, algumas coisas, eu junto eu vou pegando informação, mas eu não sou um. Um profundo conhecedor de como tá rolando isso pra gente aqui. Acho que você deve saber. Deveria estar mas... tá muito legalizado, assim. Tem um amigo meu no Uruguai que ele, ele tem os clubes, né? E Porra, um é. ano e pouco atrás eu conversei com um cara de um banco que tá separando grana para investimento. É Quando a falo, maconha assim. foi legalizada. Quando for legalizado, cara, você Os que... bancos já estão muito é, de olho, Óbvio, assim. a parada movimenta economicamente os lugares, é tão ridículo. E álcool, álcool é a pior praga. Outro ah, dia pô, eu tava meu vendo. Meu pai uma... era alcoólatra, É, cara. meu pai também. Outro dia eu tava é. vendo. É... O seu também? Era alcoólatra é. também? Aí, é. Ah, é doença é. monstra, cara. Pior merda que existe. Você quer ir no banheiro? Não, não, eu seguro tô bom de sphinx aí. Tô de boa. Vai lá, vai lá. Tô bom de Não, não, a hora é? que, que que for rolar eu falo pá. Tá, tá, então boa. eu vou, tá. <laughs> <Vai> lá, <laughs> gente, eu vou vamos, vamos é. os pics que mandaram tá. aqui. mandaram alguma coisa? Mandaram, ó. O Cauê Betinho mandou 667, falou: "Rodrigo, aqui é o Mart Mendes, quero saber quando você vai publicar seu livro. Ab abraço pro Bem Melhor Podcast." Toma seu aqui. camarada de de São José. Ele é de São ah, José. É? Cauêito. Bom, um abraço, Cauê. Meus livros não vão sair até eu conseguir me concentrar definitivamente e finalizá-los. É eu, ou... é, eu comecei a escrever alguns romances. Um das, sobre a ah, minha avó. Que legal. Que nasceu quando passou o Zé Pelim por cima de Vitória. Uh -huh. Ele começa, assim o livro. E outro, dos, uma ficção sobre os meus cinco primeiros anos de skate. Hum. Mas eu não sei se consigo terminar. Não sei se eu tenho. Escreveu quanto deles já? Ah, sei lá, cinco capítulos, quatro capítulos. Caramba. E na pandemia? E, não. Comecei já. a escrever o livro em 2002. Uhum. Caramba, faz então, tempo Então lá, paradões. Assim. Tem pois umas não. coisas até manuscritas e tudo mais. Que não Tem que pedir pro Daniel pra ele me ajudar a fluir roteiro, porque eu sou prolixo. Uhum. Então boto coisa entre vírgula, paro de pensar... E aí volto e ajeito as coisas e tento fazer um parágrafo mais fluido. Uhum. Não quero ser um saramago, assim, sair... Tadadada. Escrevendo, é. né? Então é complicado. Acho que vai demorar um pouco para sair esses livros aí. Tá. Tá aí. Ó, é, Cali Almeida mandou 35 centavos. Mas hoje a gente tá não pode reclamar. Como é o nome dele? Calho Mas ele não escreveu Calil. nada também. Acho que ele só quis ver se funcionava. É. Ó... E Hilton, mandou 25 reais, muito obrigado, falou. Saudações, Rodrigo. Ô, oh, curto muito o som da banda. Já fui em alguns shows aqui em Sorocaba. Pretende voltar para cá esse ano? Muito provavelmente vai ter show no Asteroid lá do Marião. Uhum. Uh, em Sorocaba. A gente é tradicional nessa casa no Asteroid lá. Ah. Sim. Tonex. Superchat. Eles mandam nos dois. Vamos lá, então, ó, pro é. Superchat. O Emerson do Recortes Furo, ele fala assim, ó... Rodrigo, como foi a experiência do Iron ter aberto o show do Dead Fish no Rock ah, E que qual o seu top 5 piores casas de show? Top 5 piores casas de show? Não posso falar isso, por uma questão política. <laughs> Não posso. É, é, até porque eu, eu, eu vivo... com, Em volta de mim existe um, uma fauna de casas pequenas, selos pequenos que nem sempre tem a melhor estrutura. Uhum. Mas que a gente ama de qualquer jeito. E o Iron realmente fez um bom trabalho ao abrir o nosso show. Como o nosso que isso show aconteceu? O foi... que que aconteceu? A gente tocou no Rock in Rio, uh -huh. num palco pequeno, uh -huh. um palco Itaú, TikTok, Sei. alguma coisa assim. E o Iron tocou antes. Uh -huh. A gente tocou na saída do show do Iron. Uh -huh. E aí o Iron acabou de tocar. A gente tinha 30 minutos para tocar. Eu falei, muito obrigado, Iron Almeida por ter aberto o nosso show. É. Nós somos o Deadfish. Plá, tocamos meia hora. Assim, com, <laughs> sei lá, umas 40 mil pessoas passando na nossa frente. Foi divertidíssimo. Alguns fãs do Iron ficaram meio, meio bravos, mas é. acho que eles se levaram a sério demais. Bobeira, né, cara? É. E era um festival, né? Então, uhum. a gente não teria toda a atenção se não tivesse acabando o show do Iron, Pode, assim, Sim, tá né? Pô, demais. E a Coreia do Norte? Tô brincando. O Kim Jong-un Kim jong Um Abraço, Kim Jong-un, tá sempre assistindo o Tem a filha dele, né? Agora. Kim Jong-un, É, tem a filha dele que parece, tipo, de um seriado mesmo, assim, né? Já viu? Não vi a filha dele ainda, não tô por fora. não acompanho as notícias todas da Coreia do Norte. Tudo bem. China News, cara. Vai lá em inglês. Oi, <laughs> oh, falando em festival, né? Que você falou do, do Rock in Rio aí. É. A última vez que eu, que eu vi a, banda, a sua banda ao vivo foi num festival lá em Ribeirão Preto, que até inclusive a banda da Jéssica tocou junto lá. É que foi num estádio lá, acho que foi 2018, talvez. João Rock, não. J não. João Rock a gente tocou num lugar R muito. Ribeirão, acho que foi Ribeirão Rock que chamava. Ribeirão foi no estádio do comercial? Foi no estádio, é. é. Que até foi o... Foi, tinha Planta e Raiz, tinha o, o Raimundos, Sim. né? Encerrou. E até eu lembro que pô, foi, foi o Raimundos depois de vocês. E a galera foi embora, porque eu lembro que... Teve uma. Você começou. Vocês começaram a, o show, né? E como tinha aquele lance de, de pista VIP, né? Pista Premium. Putz, você tava, tava lá nesse tava dia. Lá, e aí Me você esqueci. falou, pô, vocês estão longe <laughs> agora tal. É, faz tempo, tô com saudade de vocês. Aí a galera. Mano, foi inflamada ali, foi para cima do segurança. Tava se vazio na nossa coisa. frente. É, né? Porque a pista premium tem, tem dessa, né, cara? Vai quem paga mais. E aí, não vêm vocês não vem aqui para perto, tá de perto de da de gente de o nosso Batista teve um cara. ataque de pânico no palco Sério? ele é. tava como tomando remédio de depressão muito deprimido eu falei porra galera vocês vão ficar aí mesmo tá longe não tô vendo vocês o cara os caras, acho que eles odeiam a gente até hoje por causa disso aí a Sério, de gente de... <laughs> e todo o público chegou bem perto assim Sério? E, e, mano, e aí, eu lembro assim, que a segurança queria matar a gente. Enfim, exato, porque assim, isso já aconteceu várias porque vezes. Porque saiu soco, mesmo, entre público e, e segurança. Sim, sim. Eu tava meio de cima ali, que eu tava do lado do palco ali vendo, né? Sim. E aí eu tava vendo tudo de camarote, mas assim, uma coisa eu fiquei muito feliz que eu falei: o rock respira, né, cara? Porque né? Foi, foi é, quase que a gente tomou um pau é. Sim, mas, um mas pau. os fãs saíram de lá, mano. Felizes, ah, bastante. Nossa, a caralho, sua banda tocou com antes, como eu. É, a banda da. Como é o nome da tua primeira... banda? Como era? É, Sacra. Foi a, foi a primeira banda. A gente chegou lá e ainda tava Sim. vazio. O pessoal tava chegando. Entendi. No nosso show não palmas. tava tão cheio, né? Não, o, o meu tava. Pô, o Tony fez uma puta jogada de câmera pra fazer É, que eu um fiz um videoclipe. Ah, ah, é? Que <laughs> legal. Só eu, né? Um com Uma câmera só e parecia que, eu, que a gente tava com uma equipe. Esse lá, dia inesquecível. Tá. Estádio do Comercial Ribeirão Preto. Área VIP sendo esmagada. E a gente quase tomando um pau. E o nosso baixista entrou em pânico, assim. Porque ele achou que as pessoas iam se machucar. E o que que aconteceu? O que que ele fez? Ele teve um tanto síndrome de pânico dentro, no palco, tocando baixo. Mas ele paralisou. Parou, paraliso parou. Parou. Parou e acendeu um cigarro. E aí? E aí? E aí não, não. Ficou não, sem menor baixo. Ficou durante um tempo sem baixo. Uh -huh. Tadinho. Puta. Ele era uma fase muito escrota. Ele tava muito mal. Uh -huh. E... E a gente continuou. Ele respirou, fumou dois cigarros e. Pau na máquina. Sim. E o Raimundo? O Raimundo, não sei, foi depois. <laughs> a gente conversou com o Caniço. É... Foi a última vez, inclusive, que eu vi o Caniço também. Foi, eu é... vi o Caniço no Espaço Leste. Foi a última vez que eu vi ele antes de, dele, dele ir. E foi divertidíssimo. Assim. A gente se, se divertiu muito. Ele era muito, uma pessoa muito especial, muito legal. Uma merda ele ter ido, assim. Hum, muito é. ruim. Vocês têm rivalidade com outras bandas, assim? Tinha alguma, já teve? Não, não acredito nisso. Pa, a mas... gente se desentende com algumas, assim. Mas, rivalidade... A gente não é muito competitivo. Se a gente fosse competitivo, a gente talvez não tivesse onde tá, assim. A gente tá muito confortável onde a gente tá. Sacou? Eu me sinto muito bem estando no meio stream, assim. Nem sendo uma banda muito pequena, nem sendo uma banda grande. Eu não sei como eu lidaria sendo. estando numa banda grande demais, aguentando pela saco pra caralho, por rede social e. e cagação de regra, e ter que me limitar a não falar umas coisas. Hum. Essa era uma questão no MTV, inclusive, quando a gente ia. Assim. Eles, mas eles não deixavam? Não, deixavam, ah. mas. sempre falavam, Rodrigo. Menos. Mas no, no quê? E aí eu chegava meio puto da cara. É bem é, mesmo? Eles tinham isso? Não, é um a MTV, a MTV. A gente, você chegava ah, lá e ah, podia falar o que quisesse. Uh -huh. Mas a galera internamente falava menos, Rodrigo, menos. É, vamos se divertir, cara. É, vamos, vamos curtir a onda. É. Porra, tá vibe. Uh -huh. Sim, vamos curtir. É. É. Você que a MTV foi maneira pro hardcore Foi de fodaço. Assim. Não, pro hardcore não sei, mas, uh -huh. mas a MTV era muito foda. É. E eu não dizia isso no passado, não dizia. É, então. Eu fui vendo depois no decorrer do tempo quando a coisa foi degringolando, degringolando, e eu falava caramba, cara, ter um Fábio Massari, ter um gordo, ter o próprio Kid Vinil numa emissora de, de massa, oh, botando um monte de Hermes e Renato, Daniel, você, Sim. último programa do mundo, isso era tudo genial. Mas você não admitia quê? Ah, porque eu queria ser meio punk MTV como? get off the air e assim, meio babaca. Sim, é, eu era certo. meio babaca nesse nível. Assim. E como, como que você vê hoje em dia esse lance? Como que é? Porque você começou bem no início ali, não no início, né? Mas no, numa época que tudo era. Pô, não, você vai se vender, se você fizer isso, aquela. E hoje em dia esse conceito não existe, muito. A gente muito, enfrentou né? tudo isso. Só que a gente enfrentou é. no terceiro mundo, né? É. Todo mundo queria... Vocês conheciam a Macai, esses caras fizeram Discord, Fugaz, Minor Sim, né? lógico, lógico. E esses caras fizeram do Do, do uhum. It Yourself, nos Estados Unidos, uma coisa... Uhum. Um exemplo pro mundo. Sim. Só que isso não se aplicava pra América do Sul. Uhum. Não se aplicava, não se aplica. Por que, que você acha América que não funcionaria Sul? uma Discord aqui, assim, só de... Da sua experiência? Naquela época, porque a gente nem uma moeda estável tinha. Uhum. Sacou? Não tinha nenhuma moeda estável, a gente não tinha estrutura de tecnologia para uhum. ser do it yourself. para conseguir um instrumento razoável, a gente tinha que ter alguma grana. Assim. Uhum. E mas a gente viveu tudo isso de, ah, vocês se venderam e tudo, mas a gente teve nosso próprio selo. A gente fechou nosso próprio selo por, porque fomos estúpidos, fomos bastante burros na administração. Uhum. E depois tivemos o convite da DEC, dissemos, dissemos, dissemos não, fomos bobinhos. Uhum. Depois dissemos, aceitamos. E vivemos essa coisa: ah, os caras se venderam, fizeram 0 e 1, um, estão na MTV. É, então foi... E era divertido, porque a gente não mudou nada. Então, é. Zero. Teve muita nada. resistência do, do público, assim? Era uma parte do público. Uhum. E uma coisa que é muito legal no Dead Fish é que o público. as gerações mudaram. Uhum. Não virou uns caras velho de 50 anos, igual a mim, na frente do meu palco. Tem uhum. criança de 19, 18 anos. para explicar isso, só alguém especializado para explicar. Uhum. Eu não consigo. Mas a gente teve uma mudança de geração que houve uma mudança de mentalidade também. Uhum. Eu pensava como os meus fãs assim. Eu lembro que Bad Religion, por exemplo, que era uma banda de punk que tava num selo punk que era Epitaph, uhum. foi pra Atlantic. Eu não ouvi o disco da Atlantic, cara. É loucura eu ouvi né? cara, não quis ouvir sacou, depois eu fui ouvir, o disco é genial animal <laughs> e hoje em dia, isso eu falo... é, <laughs> os ideais <laughs> né, seu se né que é... É. hoje em dia não é muito maluco que não existe mais esse conceito de se vender, pelo contrário, um, as pessoas acho go... que o rap trouxe uma outra coisa, que eu acho que é perigoso por um lado assim como assim? é ilegal prosperar Uhum. Eu acho muito legal. Uhum. Eu acho ótimo que. Eu quero muito que o Racionais fique muito mais milionário. Uhum. Não sei se eles são. Não são. Provavelmente não. Mas a coisa também. da ostentação, a coisa do aparecer com uma Lamborghini que não é tua, que você alugou só pro clipe, eu acho cagado. Uhum. Sacou. De ostentar. Ah, então. eu, hoje em dia quebra eu... a coisa da. Que, eles, que, o, que o próprio rap nacional criou, que é consciência de classe e consciência étnica. Uhum. Eu posso estar tá falando uma grande besteira, até porque eu não estou envolvido com a cena dos caras. Uhum. Mas eu acho que essa coisa de ostentar, de ficar falando, é, é, é ruim. Mas também é legal. Um cara preto. É isso que eu ia é, falar. Tá também. num resort cinco estrelas. Não é maneiro o cara Com falar bling bling, assim. de é, óculos é, de. É, de é, ah, eu seu branquelo. Tô comendo a tua filha nesse carro aqui. É oh, seu desgraçado. Faz, né? é, então, o MC uma... é o troco, né? É o, o troco. O, o MC de uma é vez troco. fez um, te, um texto comparando James Brown com o funk ostentação, assim que era muito legal. Que ele falava que era tipo o lance do I feel good, sabe? isso fazia a galera ficar muito incomodada no anos 70. Eles fizeram isso. E eu acho que é. É maneiro, mas o que eu tô dizendo assim, tipo, no rock, você se sente... Eu tive uma discussão exatamente é, sobre isso é. com os punks que eu tinha contato, assim. Uhum. É, eu falo, cara, no final das contas, vocês são só cristãos, assim. São uns católicos medrosos. Ah, é, então. Por que, que vocês estão com medo de, de, de ganhar mais público com as suas ideias? De deixar, largar seu emprego medíocre e viver de música, sabe? Uhum. Eu tive essa discussão por... 15, 21. E hoje a gente não tem mais essa discussão. Hum. Acho que as gerações mais novas entenderam que... Era, eu, eu sentia que era um... Tipo... Chat GPT vai tomar e a gente precisa... Mas ah, eu sentia que era um tipo de, <laughs> de mentalidade muito limitadora mesmo, assim, né? De, Pô, a gente só pode vir até aqui. Purismo, né? É. E hoje em Sinais dia é o contrário. De, eu... de, de, uma, de, uma, de uma civilização judaico-cristã, que sente culpa, que sente... E isso tava no punk. Hoje em dia, sei tá lá, ainda. Se, uma, se uma banda é patrocinada pelo TikTok, é super legal para todo mundo. Né? Eu não gosto muito disso, mas é um sinal de que tá dando certo o negócio. Não é muito maluco? Sim. Como que você vê Tem um a... monte de seguidores te dá ah. carta livre para você dar opiniões, sei lá, ganha, você ganha impacto. Até matar, Sociar. Dependendo do número de seguidores, você pode você até matar quem você quiser, que você. Que? não vai acontecer nada. Não sei se quem você quiser, né? Ah, mas eu entendo o que você quer dizer. É, não, eu, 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 eu só aumentei, mas quase isso, entendeu? Tipo, você pode fazer qualquer coisa, porque os números que você tem meio que te dão. Quem dá um aval de tudo, né? Quem que você acha que poderia assassinar alguém e não, não e ficar e não leso? e conseguir burlar o sistema? E... Luísa Sonza. <laughs> Você acha que ela poderia assassinar uma pessoa degolar alguém? palco. Ah, Qual tipo de assassinato que ela passaria limpo? Fácil, meu, cara, é uma festa. Tô, tô numa festa, enchi a lata, aí tô numa sacada, num andar alto. Tem um cara assim, cara, eu quero saber como é que ia é matar alguém. <laughs> ah! O que, que você é, Ah, matei mesmo. E aí vem a polícia. Ah, yes, ele caiu, gente. Oi, X, Luiz Assonça poderia assassinar alguém. Não, mas essas pessoas. sei lá, lá, o Whindersson Nunes. Essa galera. <laughs> ali, esse sertanejo, qualquer um deles. Qualquer um deles pode. O... Gustavo Lima. Gustavo Lima, aquele outro também, o. Que um canta conhecido. do Siroc. É o... Safadão, Wesley, o Wesley Safadão. Saffadão, Saffadão. Wesley Safadão. Uma... Essa galera aí, porra, eles são, tipo, deuses aqui, né? As pessoas mais endinheiradas do mundo. Mas assim. Não sei, será que eles não fazem uns hipertrabalhos também? Sociais, por favor. Duvido. Será? Eu não sei dizer. Alguém vai falar no, no chat aí, quem? De algum desses sertanejos que cretino. É, eu não faço a mínima ideia também. Eu não sei por que, que alguém precisa de, de muito dinheiro, né? Assim, se você já tem, tipo. 10 milhões. 40 milhões. 40 milhões. Para que você precisa de mais que isso, né? É. Eu, nunca eu, sempre, vi, a é, eu sempre Uma vez eu vi como o Mark Ramone tinha 10 milhões de dólares. Eu falei, caralho, isso é o. É mais. Do não que sabia que... disso. Pra mim, eles tinham morrido quebrados, assim. Porque não, eles não a... fizeram fama nos Estados Unidos, né? É, então, o Mark Ramone, eu acho que foi o quê? E foi inteligente. Não, não foi inteligente. Ele sobreviveu quando a banda estourou, depois que eles já. Ah, Entendeu? Tá, ele chegou depois. É. É. Então, assim, acho que a, depois os sporte, as coisas vieram muito pra ele também, né? Mas eu falei, caralho, o Mark Hamon tem 10 milhões... 10 eu milhões li naquele anos. comando lá, naquele é. livro do Ramones, que o Johnny não deixava a banda acabar porque ele queria se aposentar, né? Uhum. E não tinha chegado na grana que ele... Caramba. Que ele... Queria. Pior que eles são super, né? Injustiçados, né? De não terem... É, isso é tipo Van Gogh, assim, das bandas, né? Ah, mas tem um monte de artista é. brasileiro aí que tá na merda, que... Não deveria. É, eu também acho. Tô... É, cara, não dá pra entender não, esses deveria. parados assim, né? Às vezes uns caras que, porra. Ficam achando assim. O Bacinski que... Que falou do Jorge Ben, não foi isso? É. Jorge Ben, coitado. Que ficou... Coitado, não. Coitado, não, aí. porque agora é. ele, é. É, é. ele mas, se uh... redimiu. Mas, como o Jorge Ben, uma galera. Mas... Belchior morreu ferrado. Morreu fudido. É, Bem pior do que sumido, ele deveria, né? Se né? de, escondendo de, de devedores, eu acho, né? estava é, é um devendo, 40 Entredores, mil reais é. no estacionamento, uns negócios que ele deixou o carro dele lá e não pegou Sim. mais. É umas paradas assim que é. não tem cabimento, né? Até, até para as empresas, eu não sei por que, que uma empresa não simplesmente bonifica ou esquece isso, né? Isso não é um cara, tipo, né? o pior da vida, né? O cara vai ficar indo atrás do que. Então, fala, porra, cara, o cara deixou o carro aí, foda-se agora, né? Não vou. Sei lá, acho meio injusto, Pode é, Eu Pode crer. É, várias... Tem muito artista que... muito genial que, brother. É, na, na merda, galera. na merda de verdade, assim, precisando de ajuda de amigo. E... Mas não, não dá dinheiro, a música não dá. Dinheiro, então, de verdade. É a não sintoma... ser que você seja sertanejo por algum motivo, blá, bombe, É que eu sinto, eu, eu sinto que a música... Em algum momento esses sertanejos vão ficar na merda, cara, porque vai acabar a onda. É. Acho que quem lucra não são os artistas, né, no final das é, contas. Então, é isso que eu ia dizer. Eu sinto que a música, a galera deu um jeito de... Eu acho que é a mais explorada de todas. Todo mundo dá um jeito de ganhar dinheiro em cima e, e a galera que ganha dinheiro é porque consegue... Fazer outras coisas além da música, com, com a imagem delas. Sim. Tô Você tudo. falando hoje em dia, é. fazer comercial é. e fazer... É, marca de alguma Mas coisa. Mas o cara tem que estar tá mais estabelecido para isso, né? Vai uma uhum. banda nova tentar fazer isso, não vai conseguir. É, não sei então. que a Luísa Sons é nova e Eu não ela sei. consegue. Ela, ela surgiu há anos atrás? Cinco? Não sei, não, não por sei. Aí, por aí, por aí. Tem uma amiga que trabalhou com ela e falou que ela... É, mas todas tem as grana, artes. Sim. Todas as artes, né? Livro também, todo mundo ganha pouco, né? Artista em geral. A não ser que você pega um nicho de arte específico que você dê uma volta. É, ali, ou que né? você seja um puta fenômeno de venda é, de é, ou alguma que você, coisa. Por algum né? motivo caia num, num é, fenômeno. Deixa eu fazer uma provocação. É... Você quer, quer vazar? Não. É, é pra eu vazar? Não. É. Não. <laughs> é, calma. Deixa é, eu fazer uma provocação. É. Você acha que a arte pra massa ela tem que ser imbeciliz imbecilizadora? para que o artista seja uma pergunta de então de, quase elitista assim não, meio babaca mas não necessariamente a arte tem que imbecilizar para vocês ficar rico assim então, não necessariamente mas tem um, que ser uma coisa superficial pa parcialmente eu acho você é filho de um cara pesado é meu pai escrita. meu pai eu acho e seu que seu pai ele merecia merecia mais, mais? Do que ele, do que ele. eu acho que ele morreu muito frustrado de nunca ter ganho um prêmio Nobel, era uma pira que ele tinha ah, ele de, é? de tinha literatura, um é. ele, ele achava que Merecido. ele ia ganhar, é, várias vezes ele tinha meu Nobel, ganho. não sei o que lá, às vezes ele entrava em umas ondas agressivas e ficava... Eu lembrei disso agora, não sei nem né, porquê, mas vira e mexe, ele, fala, ele tinha essa, esse questionamento assim que... Mas eu vou te dizer, na era Alemanha... Era muito merecido. Na Alemanha, de... ele era, ele, ele, tipo, bref, bombava, assim, porque era uma parada... O que ele escrever era muito regional, assim, muito brasilien, vamos ele é dizer. Me... Eu, eu não tô puxando sardinha porque eu tô na tua frente, mas eu acho ele mais foda que o Gabriel Garcia Marques, cara. Caramba. É, é. Acho que por causa da escrita uhum. regional dele me afetar muito pra eu estar inserido nesse, nesse, nessa uhum. regi nesse regionalismo, assim. Mesmo o Gabriel sendo sul-americano. O único melhor é. que ele é o Paulo Coelho. Paulo Coelho, realmente, tá Paul enxame, Rabbit. Né? Você tá mas, Rabbit. Sei, mas você acha que tem que ser emborrecido? Isso era uma máxima que a gente falava no passado. Assim, tipo, um artista que é superficial, que tem uma estética na superfície, ele vai ganhar as elites. Uhum. Porque as elites são estúpidas e as elites têm o poder. Então, quanto mais estúpida a arte, quanto mais emborrecedora, mais mais famosa ela pode ficar. É. Mas eu não concordo mais com isso já há muito tempo. É porque eu acho que é, a você... nossa relação com a arte é diferente, porque a gente faz mais arte. Mas a maioria das pessoas, eu acho que é uma coisa tão... Eu acho As que pessoas tem, não enxergam assim, tem um com esse valor, eu acho. Tem um pouco de verdade nisso, sim mas é o lance de jogar o jogo. Tipo David Bowie. Assim, é ele... Jogar o jogo. O David Bowie, ele foi meio fodido financeiramente a vida inteira. Ele falou, quer saber, eu quero ganhar dinheiro. Ele fez Let's Dance. Propositalmente, que é uma música eu acho maneira, que é com o Neil Rogers e tal, assim. Sim. Ele fez focando, ó, ah, vou ganhar um. Fez propaganda. uma baita música pop. E a partir daí ele continuou sendo genial, mas nunca, tipo assim, ele teve esse, esse estalo, assim, né? Então, acho assim, que o Gene Simmons teve isso com o Kiss. É. Talvez. Às é, vezes você tem que fazer alguma coisa pra poder fazer outra coisa. É, o Chorão é. teve esse estalo. Teve o um negócio da Coca-Cola, que ele se vendeu, o Chorão. Teve que isso. Negócio da... Falaram na época. Que então, fazia fez uns comerciais da Coca-Cola É reclamou. na época tinha isso, né? Não teve. É todo mundo, o cara do Rapa fez de cerveja, todo mundo. Agora ninguém liga para isso. Ninguém se importa. Né? É, se, é. Foi, se foi sei lá, se apareceu. Ah, mas eu acho que cara, eu acho que o que se vende, você se vende mais nesse ramo é artístico hoje em dia. Seu, seu posicionamento político é o que mais. Tô fudido. Não, você na verdade você tá bem, né? É óbvio, né? Claro mas é, cara que injustiça é agora. nosso presidente está lá exilado é, não fish. pode vir aqui é, pô, mano, é do acabou, Brasil né, bro? acabou, acabou é, muito é, obrigado tchau é, boa noite é, não vai ter, <laughs> é, a galera não tipo, o seu posicionamento às vezes é mais o o que define em vez de você sei lá ser associado com marca X ou Y ou fechar um contrato Y X assim como você se posiciona Politicamente ou nos moldes do politicamente correto, como você circula e transita nessa área, acho que. Sim, você vai, vai ganhando é, pontos. Você ganha pontos sociais. Pontos, assim, é. capital, capital social. Capital social, isso, isso. Capital social. Sim. E aí tem pessoas quero... que já acumulam mais tempo. Isso pontos era uma mesmo. coisa que não tinha tanto antes, assim, eu acho. Você acha que tinha? É uma loucura mais recente. Ficou é. tudo muito líquido, né? É. Tudo muito. Não é mais. É, não é Mas mais tão... tangível. Eu... É, pegável, né? É. E aí, não sei, são as ideias mesmo, assim. É tudo a sua. Você Se ser politicamente corre... Isso é, é interessante. Ser, ser politicamente correto vai te dar respaldo pra você fazer coisas pra marcas, né? Pra algumas marcas que estão uhum. associadas ao politicamente correto. Que vão vender pra aí, tá a esquerda hoje. politicamente correta e. É e porque é um cara mercado, da direita né? que tá cagando e andando. Não, Não, isso, é bonito, assim, isso é bizarro. É, o mercado ele pega a onda que está é. funcionando e ele marketiza aquela onda. Sendo que a onda que está socialmente bombando é a onda de esquerda. Não, de esquerda. Todos os valores, vamos dizer assim, que as pessoas consideram de esquerda, né? Representa, é, varia, é, representação de gênero... As questões é, identitárias. Identidade, de, ra, de raça... Gays, de história, lésbicas, É isso. Aí medo. o mercado, aí, as marcas, elas se apropriam do pensamento vigente social... E marketizam em cima daquilo, fazendo parecer. Ganham em cima, é. parecer que eles estão nas é, ideias, é, mas que na não são verdade... as ideias deles. Mas se fosse, se a moda fosse, vamos chutar a cara de velha, os comerciais estariam vão ser vendendo, isso. chutando cara é, de velha. Vão, melhor e, tênis para você chutar uma velhota. A suástica dourada, nova suástica dourada. o trend novo. Uh -huh. Porque essas marcas não se importam. Cago e andam. É, é, eu, se eu sinto isso, a, a minha mina é, é do RH, né? É. E. Em alguns momentos ela, ela ouviu das pessoas falar a gente precisa de X, Y é, formas gente gay, gente preta, mas aí eu perguntava, mas e aí, os salários são bons? Perguntava para ela. Eu, não, não são. É, não deve ser, é tudo é é falso, louca, né? né? É. é muito falso para você. Mas você lembra aquela propaganda da Pepsi da Kylie Jenner lá? Que era hum. tipo, tinha tido vários protestos no mundo, assim, daí eles fizeram um, um comercial de protesto da Pepsi, daí tá, os protestantes, claro, eles dividem uma Pepsi e fica todo mundo bem no fim. Tome uma é. atitude, né? Um de fala... iogurte. Então... Tome atitude. É, então, Não, eu... ali, tipo assim, lá, dali pra frente só foi água abaixo, assim Qualquer coisa que acontece. A vocês galera... acham que estão perdendo patrocínio hoje falando isso? Não, assim. que eu bem. Eu... Mas existe essa <laughs> faca de Mas existe, vocês? Essa, existe <risos> essa, <risos> essa, essa, essa dupla loucura social também que às vezes você mesmo que opiniões sejam todas horrorosas mas se eu tiver a coragem de falar elas bem colocadas e às vezes de um jeito engraçado o estante aí cara ele não é politicamente correto mas ele, ele é legal ele fala as verdades. Cara. ele é legal <laughs> ele, tipo assim ele é a nossa eu marca. eu conheço uma pessoa é... que virou presidente sendo é, assim então ele é a nossa marca ele não é sabe ele sabe parece que ele nem é de esquerda nem de direita ele é só real ele fala isso, tem, isso também agrega meio que um valor à pessoa, né não alguns, né, tipo não sei, monarca, talvez não sei, caralho mas, é. parece que você não estava esperando é, mas, tipo, mas algumas, né abraço ah. monarca mas assim se você às vezes fala coisas que não são necessariamente o texto que todo mundo já espera ser contestador e ser rebelde vende muito no capitalismo né vende porque isso vende é maneiro pra caralho, né a né? pessoa parece que ela ela é livre ela é livre ela não se importa ela tá cagando pro sistema ela tá cagando uhum, para uhum. o que outros se a esquerda pensa assim se a direita pensa assim eu penso do meu jeito as coisas são assim isso também sou autônomo pode até ser real né mas Funciona muitas vezes como um. um para vender, né? Para você mais se vender. um produto, né? É tudo. Mais é, né? um produto. Tudo é um produto. Mais uma né? commodity. É, as coisas, por é. exemplo, tinham que ser muito mais democráticas, né? As pessoas ficam falando, pô, por que, que não lê mais? Já viu o preço de um livro, cara? O preço de um livro é 70, 80 pratas. Eu vou comprar seis livros ou eu vou almoçar. Seis, seis dias na seis semana. Dias. Comprar 38 pacotes de bono, doce de leite. É, mais barato, né? <laughs> Enche. Aí dá uns três livros o pacote. De é, mas, porra, como é que você quer que as pessoas leiam? se, se É tudo não, caro. Não, é. Cinema não é caro. Faz o menor sentido. Não filme, tem... é caro, tudo é caro pra você assistir. A gente aí... reclama do streaming e tal, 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 mas o cara, meu, ele tá feliz araço que ele tem um monte de filme lá pra ver por, sei lá, 30 conto. E ele quer ir no cinema tirar uma onda, ele vai pagar grana, cara. É, é cara, paga um 200 cinema, prata. duas pessoas com pipoca, cem reais. É, cara, levar uma garota, uma namorada, pronto, trezentos reais. Ah, vamos comer Tam... alguma coisa depois? Melhor não, que aí Melhor vai ser seiscentos reais que eu vou gastar <laughs> pra ir no cinema. Porra, não dá, né, cara? É tipo assim, você tem que procurar meios ilegais, que na verdade são os meios justos. Na verdade, entendeu? Sim. Ou você apresenta é uma o coisa. É um pendrive com 300 músicas. É, né? Apresenta alguma coisa não. que se adequa ao preço que a gente está. É, na nossa realidade aqui do Brasil. Não é tipo na, na transição, contando imposto. Foda-se. Ninguém quer saber disso, cara. Só que você acha que as pessoas não querem ter a coisa original? Querem ter uma parada pirata, fraudeada? Não, mas é o único jeito, né, cara? Você não vai pagar 10 mil uns, porra, num celular ou alguma coisa assim. De novo, né? No meu caso, de novo ah. <laughs> foi roubado também. Teve o roubo da que de dia. dentro do carro, assim não, não, não. Nunca tá. roubaram. Não. Ele quer atualizar para o último modelo. Ah, tá, não. Eu não queria, eu queria atualizar, mas um celular desse novo custa ser uma nota 10 um absurdo, Ridículo, Vamos é, é, As pessoas é, vão procurar alguma coisa alternativa. Óbvio, né? Ridículo. Eu não vou pagar 60 pratos num filme digital que nem tem um CD, sacou. Eu vou piratear, é óbvio, né? Cara, mas não é porque eu quero, não é porque, porra. É, são as saídas que você tem, é, né? Não é justo. se manter no jogo, inclusive. É, exato. E se fosse, alguém oferecesse pra fazer um filme da banda? Filme da banda? A gente tem DVDs, assim. Tem não, um filme, filme dramático, filme? é, contando, Quem que poderia se interpretar, hein, Rodrigo? Os caras me chamam de Caio Blá, né? Ah, é? No Do começo Caio dos Bla, dois vídeos é. me chamam de Caio Blá. Eu não acho que não tem nada a ver com ele, zero. Caio Blá vai fazer o... <laughs> Vai fazer o Dead Fish no cinema. E ah, eu não sei. Não sei, teria poderia que ser uma caiu Caio blá, poderia parecer Eu um Tinha o um cabelo grande, barba. Disseram que eu parecia, mas eu não acho que parece, não. Enfim. Um filme. Nunca pensei. É, a a gente é maneiro, fez alguns né? DVDs, tem um documentário. Uhum. Tem um documentário que é bem ok. Assim, não entramos nas tretas muito. Não... Hum. Hardcore, mas resolvemos. Vamos fazer contar uma história ali, na. Né? cima. Que, que tipo de treta que, é? que tipo Tem de coisa vocês não coloca Não precisa falar a nome, mas o quê? exemplos de tretas que não entraram assim. Briga na Europa, quando a gente foi. Uh, briga quando eu assinei. É o pássaro que briga. Não, era briga de argumentação, não era que... porradaria, né? A gente não, não chegou nesse nível nunca. Assim. Mas vocês tinham filmado essas brigas e não colocaram? É isso? Não. Não? não. Ah. Algumas coisas a gente passou, deixou passar, assim. Uh -huh. mas ficou legal. Uh -huh. Um filme seria legal contar a coisa na uh -huh. filme mais comédia, escrachado, assim, né? mas Eu acabei de ver o filme do Sex Pistols lá, na. Né? Numa plataforma, inclusive. É, mas é ficção? É ficção. Maneiro? ficção contando a história deles. É legal pra caralho o filme. Qual ah, o nome pra desse. Caralho. Não lembro agora. É novo que esse é o filme? filme? É, tá na Star. Pode falar? Pode no Star é. Plus. Sacou. Peguei a senda do amigo meu, o login, <laughs> Pô, baixei e vi. Faz bem. E é isso. É. Isso é crime. É minissérie? Né? Será que eu vou é. sair daqui preso? É, é minissérie, não né? é? É, sim, tem capítulos, sim. Isso é crime? O que que não é crime? Na Alemanha, meu amigo da Alemanha baixou música uma vez, foi o cara da Polícia Federal. Puta, isso lá. acontece lá. É, a Alemanha é fora, e eu baixei a minha vida inteira, queimava CD de banda que eu gostava. Nossa, é, eu recebi mas, esse aviso. Mas na Alemanha... Você recebeu quando baixou música lá? Não, recebi da minha... da mãe do meu filho. Falou, você baixar aqui, você tá fora. Você vai, você vai ser preso. Não baixa, não abre nenhum site de filme pirata aqui. Porque a polícia bate na tua casa. Os caras sabem, né? É. É. Desde esse dia eu nunca trazer a pensão. <risos> <risos> é verdade. É que mas é, eu, às vezes eu sonhava dos caras. Sei lá. Não é no meu apartamento, os caras de rapel entrando pela janela. Mas é, mas é muito. É, é, cara, é o melhor lugar do mundo, Berlim é mais legal do mundo, mas quando eu cheguei lá, eu falei, como assim não posso baixar a música? Não, não, porque a polícia vem, não, é muito, É Falei, muito. Eu tô sendo monitorado, é isso? Cara, é muito não sabia. Aqui, ajudo, cara. Não sabia. <laughs> Tem uma menina que eu, eu saí, que ela era da Alemanha, que ela falou assim, cara, a, minha, a árvore da minha casa começou a crescer um pouquinho, pro vizinho, assim, ele já chamou a prefeitura, e começou a reclamar, e começou a construir um muro, assim. Tipo assim, coisa da natureza, assim. É, a galera é muito Sim. certinha. É tudo outra muito mentalidade totalmente. Eu tava. Sim. Porra, eu tava Eu meio... sou um pouco fascinado, mas eu não vivo lá. Eu Nunca sou, vivi. Eu Sim, também é. fico meio. Como eles devem ficar aqui, né? Mas eu, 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 porra, de madrugada eu fui numa tabacaria, ou sei lá no que. Aí é. Não tinha uma alma viva na rua, nenhum movimento de trânsito. Tava eu um outro cara. O sinal de trânsito fechou. O cara não atravessou a rua. Puta, isso rolou com é. um camarada meu, cara. Não tinha um carro, não tinha nada. O cara ficou ali parado até abrir o sinal. E aí ele andou. <laughs> Nossa, eu falei, caramba, cara. Meu amigo Marcelo é. D'Alto, que a gente falou no começo é. do papo. A filha dele é, foi para a Alemanha e ficou com eles lá. né? Eles moraram em Berlim, na parte leste de Berlim, um tempo. Aí um dia ele levando ela para a escola, atravessou fora da faixa, assim, ó, antes da faixa, na uh -huh. rua. Não vinha carro de lado nenhum, ele atravessou. Do outro lado ele encontrou um cara e falou assim: muito obrigado por influenciar mal a minha filha a atravessar fora da faixa. <laughs> Caramba! Ele com, a outra, ele com a filhinha, assim. ele... É. E outra coisa, em Munique, um amigo meu, tem isso no livro do meu camarada, do Luiz César, até. Uhum. Em Munique, sinal, bicicleta fechado, neve, assim, um metro de neve. o cara... <risos> <risos> Nenhum carro na frente. Abriu, saiu pedalando na neve. Assim, falou, caralho. Pior que eu fui no encontro, agora eu lembrei de uma escola tinha uma música hiper racista que eles cantavam lá no... no... Uma celebração, do, sei lá, na celebração de colação de grau no meu filho, todos os pais cantando mas a uma música. a torcida da Argentina tem. Não, mas a é uma torcida. música assim: é. Todas as crianças têm que ler, até as chinesas e as polonesas. É uma parada assim: eles Todas as crianças têm que saber ler, as francesas e as chinesas. Tipo assim, tá bom, né? Eu cantei lá a música, a música, Mas eu achei bem estranha, né? Torcida de futebol tem é. várias, assim, né? Caramba, tem várias se... torcidas de futebol na, na Alemanha que com foda, as, é. as músicas antigas, né? Aqui também tem Atirei o pau no gato. Atirei o pau no gato. Não é racista exatamente, só cruel, né? Não. Mas tem racistas também, agora não, não tá é, me ocorrendo, mas tem. Procura aí, Tony. Deve tem ter músicas, rascas, senti rascas, de novo Marchinha, né? De, de carnaval. Tem, tem bastante feijão. É. Cabeleiro do Zezé, será que ele é bicha? É, né? será ah, é. que ele é? é Tinha outra mas dá, É, é cancelada essa música, não pode cantar mais. Não sei o é, é... Dá chupeta que o bebê quer mamar. <laughs> assim, <toda> chupeta, <laughs> mas tudo bem, velho. Me dá chupeta. Mas tudo bem, vai. Normal, velho. Tem outras cabeleiras do Zezé, né? É. Sim? Só tava fazendo esse adendo das músicas aí. Tem alguma coisa? É, chegou aqui mais alguns superchats. Ó. O Guilherme Moraes mandou 30 reais e ele fala assim, "Ó, queria saber do Rodrigo, por favor, o significado das músicas. Por não ter o que dizer, seria você se, se descrevendo e o significado da música Bem-vindo ao Clube. Seria uma carta de despedida se o disco Zero e não tivesse dado certo? Nossa, os caras vão longe. Caramba! <laughs> Bem-vindo ao Clube é uma carta para os meus amigos. Meus, meus amigos, antes de eu me mudar de Vitória... Eu tinha uma, uma rapaziada que era um partido político, assim, eram quatro pessoas. A ala vermelhista, uhum. que era eu e um outro amigo, e a ala nilista, que era outro amigo e outro amigo. E era o Clube dos Nilistas. E aí eu fiz a música Clube dos Nilistas porque eu não ia voltar para o Espírito Santo, e aí é essa música. Por não ter o que dizer, não me ocorre agora o motivo de eu ter, de eu ter escrito ela, mas não é para mim, não. Eu não estava me descrevendo, não. Não mesmo. <laughs> em alguma, Boa. você tava. Não, hum. não que me lembre. nesses últimos Nesse álbum, não. Isso não parece ser nada narcisista assim muito. Todo mundo é um pouco, todo artista não, é um pouquinho. Saudavelmente, sim, mas é Não, eu nada, não, eu não gosto. Tá não, eu acho, tipo não acho que narciso. falar de mim o tempo todo é, era até. É. Aprendi quando era criança que falar muito de si mesmo é uma coisa até um pouco mal educada. Tem né, razão. Assim, Absolutamente. <laughs> <socorro. risos> <laughs> oh, ah, mas isso é... O Sissão mandou 11 reais e fala: Boa noite a todos, sou de Maceió. Dead Fish ao vivo, é muito foda, bom demais, já fui em três shows. É, Rodrigo, o que você acha é, de BR que ama de paixão tudo dos Estados Unidos, mas não valoriza nada aqui da nossa terra maravilhosa? Oh, eu faço hardcore e punk, né? Eu posso ser acusado disso. Mas eu acho que a nossa nossa amplitude musical, cultural, ela é gigantemente foda e não perde nada para qualquer lugar do mundo. Só, na, só a nossa moeda e a nossa região sul global que não é valorizada. Assim. Acho que um pouco da nossa população, eu que venho do Espírito Santo, acho que a gente, a gente foi pouco valorizado durante um bom tempo lá, por ser santo de casa. Assim. A gente era uma puta banda legal, Moqueca de Rato era uma puta banda legal. E a galera não valorizava. A gente tá sempre olhando a grama do vizinho, assim, né? E agora, mas agora a galera gosta. Eu acho que. Gosto, eu acho que a gente é, é bem respeitado. Mas Ela... falando da cultura em geral, uhum. acho que a gente tem que valorizar bastante mais. Tem que haver uhum. muito mais resgate aí de. É, cara, eu. De coisas fodonas eu que come... a gente deixou passar. Eu comecei a ouvir de Vila Velha, Espírito Santo, por causa de vocês, o Mozini também. Tá o Moqueca de Rato, não conhecia assim. Vocês conhecem o Mozini? Conheço, conheço, conheço. E o... Eu, carro, e o... Daí o pessoal, o Furlan também, né? O pessoal Daniel, da Quase. É, é, mas... Quase. Não conhecia. Tinha eu fui capa Carlos, da Quase, né? sabia? Ah, é? Fui capa da Quase. <laughs> Qual que foi sua capa? É uma que eu tô... Meio crucificado, meio pelado, com peito peludo. Eu assim, gosto do. De cigarro na boca. do vídeo... Os cara me zoando, deu jancão podre, era o único da galera que não era podrão. <laughs> tá ligado? Eu gosto do vídeo que eles fizeram com vocês, que eles. Eu... Do noite, da, da música. É o Raul escutando Dead Fist, daí você chega, para de escutar essa porra! <laughs> Bate nele, né? Sim, sim. Muito bom esse vídeo. É divertido. É. Mas aqui em São Paulo tem bastante público também. Você sabe, tem? É, onde que tem. Mais galera que gosta, assim? O maior, público, são, do maior, Dead maior Fish. público O primeiro lugar que a gente foi muito respeitado foi São Paulo. Uhum. É até foda falar mal da cidade que me, me, uhum. me reconheceu muito cedo. Assim. Mas aqui a gente tem muito público. Tanto que a gente tocou em Guananases no domingo, a gente pode, sei lá, daqui a um mês tocar em algum outro lugar que vai, vai ter uma rapaziada. Tudo bem, a cidade tem 14 milhões de pessoas, uhum. né? Rio de Janeiro também. Rio de Janeiro é legal. A gente tem ah. o Circo Voador. A gente começou em lugares menores. A gente tocava em Botafogo num lugar chamado Caxanga. A gente tocou no subúrbio pra caramba, Bangu, Cascadura, Caxias. Mas o lugar clássico do Rio de Janeiro é o Circo Voador. Que é a nossa casa. Assim. Eu me sinto. Toda vez que eu entro lá. Eu lembro a primeira vez que eu entrei tinha até um grafite do Ratos. Uhum. e do replicantes assim. Eu falei, caralho, eu tô entrando no Eu fui nos anos 80 andando de skate lá, Fui no show do Coller ainda, que era aqueles ferros. Era de ferro, Senhor assim, não era aquele projeto. Tá rolando ainda? É, rola, rola. A, rola, a gente tá? vai tocar agora como que é ah, Catirato, Rato Daqui a uns pô. meses. Maneira. Sim. E... já foi lá? Já, várias vezes lá é? Lapa, pô. Sim. Sim. E a gente tinha show lá e a galera ia pro show, de poesia pra lá, para Tem milhares de lugares é pra você lá. É bem não isso. Não sei se tá perigoso, sempre foi, né? Meio sempre perigo, foi, mas... é. Uma zona é. cinzenta. Uma vez eu tava ali. andando por lá. E o Mais cara... divertido ao mesmo Juro, tempo. Juro, uma vez eu tava andando por lá com uma galera e aí o cara chegou na rua assim, porra, meu irmão, parou assim. Isso não tava nem na TV nem nada. Aí é. Aí eu, porra, tudo, tudo bem? O que, que é? Aí o cara, porra. Tu não cumpriu comigo em Bangu três? Ou uma coisa de Bangu, alguma coisa? Porra, não. Pô, jurava que tu tinha cumprido comigo em Pô, Bangu, já que não é você, como... passa a sua carteira aí. Não, não me roubou, não. Eu tive meu celular roubado dentro da minha mochila, tirando uma foto. Eu fui uma vez só no circo Voador. Na... Não, no circo, dentro do circulador, é. não. O circo nunca é. aconteceu nada, mas no Rio, num pico perto do circo Voador. Eu... Tira uma foto comigo, tiro, tiro. Cheguei no camarim. Caralho. Ah, levaram meu celular dentro É, foda. Rio de Janeiro pior é. Que, pior que eu não lembro no, qual show que eu fui no circo, mas eu lembro que o Totoro tava lá. E mil anos antes da gente se conhecer, tava lá, lá. Totoro. Totoro, o personagem do o... Ghibli lá? Plant. Do... Plant não, Ham... não. não. Totoro é o... do Perto dos Fundos. Ah, tá. Que é um amigo nosso hoje em dia. Sim, sim. <laughs> tava lá. Sim. Mãe, é. em memória. Deixa eu ler é. uns pics que chegaram aí, ó. É. Alexandre mandou 6,66, falou: salve Rodrigo. 666 É. Galera, é nosso número favorito. Tem né? de Salve, <laughs> edifício de Blumenau e Jaguarão do Sul. Paz entre nós, guerra aos senhores. Tamo junto, irmão. Ó, Regis Bittencourt mandou <laughs> cinco reais. Falou, Rodrigo, dá uma moral. Escuta o som da minha banda. Use sua raiva. Sou o cadeirante que tomou o choque contigo em Novo Hamburgo. Um abraço. Caralho. Caralho, conta essa história aí, cara. Tem várias eu, Se eu for começar a contar a história de. O cadeirante hum, que tomou cadeirante, choque tomou com tomou você e novo. Dia. choque. A gente tava no palco e eu acho hum. que ele segurou alguma coisa. Uh -huh. E eu entreguei o microfone pra ele. Acho que a gente fez um circuito e. bá ah. <laughs> já tomei, já queimei a boca. Já. Caralho, você caiu muito do palco já? Não, caí e nunca caí. Mas os dentes são tudo trincados, uhum. já dei nove pontos aqui, oito aqui, treze aqui. É, é que você faz é. uns. Você sobe nos paradas, tudo lá, vê. Via... Isso era lá atrás, é. assim, é. quando o palco era pequenininho, assim. Uma vez eu tomei uma cabeçada, aí nove. Uma vez que a gente tava fazendo a turnê com o Shelter, uma banda estadunidense, uma banda americana. Uhum. O último show em Curitiba, subiu um cara muito grande, no um polacão daqueles de Curitiba, e fez. Oh, eu sou pequenininho, né? Uhum. Bati com a bo com uma borda da cabeça na, no degrau. da é, 13 pontos. Fora é. pé, quebrei uma vez. Acho que só. É, tá bom, né? É bom porra, o suficiente. Hein? Quase uma. Tá ótimo. Quase uma Mas eu lembro de você. A gente toca em Novo Hamburgo, inclusive, nesse fim de semana. É ao vivo isso aqui, né? Ao vivo, é ao vivo. A gente toca em Novo Hamburgo agora nesse fim de semana e Santa Maria. Maneiro. Vamos lá tomar um choque junto, rapaziada. Oh. Que horror. <laughs> Fernando falou, fala aí, Rodrigo, como foi tocar emoji, Expo tatu, com vários tatuadores amigos na plateia? Tava o Teté, um amigo meu que mora na Eslovênia, Maneco. Foi legal esse lugar aí. Viu? Foi grande o show, um palcão, assim. Foi bom. Qual é as bandas que tu curte agora? Tá ouvindo alguma coisa? Como de hardcore eu ouço muito pouca coisa, cara. É... Eu tô ouvindo o novo do Planet. Animal. Ah, eu disse. gostei desse. É... É, bom. é bomba, caralho. Muito bom. Eu escrevi, ajudei a escrever uma letra. Chama fim do fim. Ah, que maneiro. Que é, é mais punk, assim. É... Tô ouvindo... Cara, eu entrei numas de ouvir esses bardos, assim. Eu ouço o Billy Bragg, que é um cara em inglês. Uhum. Que ele toca voz e violão já há muitos anos. E... Gostava do Tom Petty porque ouvi o Springsteen do, do Tom Petty, eu passei pro pro cara Tom Waits, uhum, do adoro. Tom Waits pro Leonard Cohen. Demais. E, e isso. E aí ouço, tô ouvindo Truenho que é um cara cumbiero de Buenos Aires. Teve até no Tiny Desk, vocês conhecem o Tiny Desk? Sim, sim. a gente fez um aqui. Vocês fizeram um Tiny Desk é. aqui? Tocamos, ficamos tocando já. três horas e ah, meia. Ah, <laughs> claro. é tá. Junto, é real? Verdade. Sério? Com dez músicas assim. É aqueles Peak Show que vocês fazem? Isso, né, assim? É, É, mas ah. foi um só musical. Três horas, só improvisando música, três horas e meia. Fudido, vamos ver. É, é, ver, ver, é ver, eu, eu, eu. vê. vem vendo. Eu próximo. não vai ter de novo, hein? Vendo. Vai vê, ter, né? Que é, no próximo. para dezembro, fim do improvisar ano. Ah, é? Umas é. músicas. É improviso. Improviso? É. é. é ah, mas, mas acaba saindo vamos, algumas vamos, coisas vamos. legais, vai. Tem compromisso. E é. dali. É, tem um tanto de coisa que, cara, eu ouço rap em francês. Mas depois mesmo. que eu tive acesso à plataforma, eu não tinha acesso a esses caras. Comecei a ouvir rap em francês que começou nos anos 80. Tem um monte de, de rapero bom pra caramba. Quem é que você gosta de rapper francês? Hein? Cara, tem Jordi. um. Jordi. <laughs> Meu P. pai P. tinha Jordi <laughs> e Alisson. Alisson. Copina, moi. Cara, <laughs> clássico. Cara, tem uns caras de, de descendência sudanesa agora, que eu não tô lembrado agora o nome deles, que eu comecei a ouvir agora há, há poucas semanas. Assim. Uhum. Tem um documentário numa plataforma dessa de streaming que fala do começo da história do rap francês. Uhum. Interessante pra caramba. E o que mais que eu tô ouvindo? Podcast pra caramba. Uhum. Uhum. é? Ou todo dia podcast. Inteiros? É, Inteiros. Sério? Hoje, é, três horas, vocês fazem podcast de três horas. Eu vi o do Bacinski inteiro hoje. Sim, às vezes e mais. E um pedaço do, do Daniel Fulano. No oh. Red Cross, você acha que tem bastante bandas reinventando ainda? assim? Eu, tem uma que eu escutei é recente complicado. que eu achei ah. muito interessante, que é a Turnstile. Turnstile, eu ia te falar é. agora deles. É do caralho. Mas são os estadunidenses ali uhum. do, do Baltimore. Uhum. Que acharam uma fórmula legal pra caramba. É, então. E eu elogiar esses caras agora, vou perder um monte de fãs. de coreano. Ah, bacana. Ah, o é uma cor. babaquice. Mas não é legal. Fui no show deles no Cine Joia. Foi. Puta, eu queria animal. ter ido, cara. Mal. Eu fiquei sabendo Turn Turn depois é que foi. é demais, demais. Demais. tem mais alguma outra? E esses caras uhum. do Turnstyle, eles são uma, uma galera de, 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 do Baltimore, eles têm várias bandas. Uhum. Então, além do Turnstile, tem bandas em outros estilos que são os caras da banda, só mudam os... Acho uhum. que o baterista é o vocalista do Turnstile, uhum. e é, é, é tipo uma rapaziada. É interessante ouvir essas bandas do Baltimore, assim. Deixa eu ver mais o que. De banda de hardcore que tá fazendo, reinventando é, é, a roda? É porque, é porque eu escutei o Turnstile e falei, caralho, eu eu gosto que legal que tem Sim, uma parada... É muito é, legal, é. eu acho divertidíssimo. Mas tem umas bandas que eu tenho gostado que nem são tanto da minha estética que é grande core. É Facada. Uhum. Tem os caras de Santos do Surra, que nem é tão hardcore, é trashcore. Existem essas misturas que são interessantes. Uhum. Assim, mas não tem ninguém muito inventando a roda, não. É, então. Eu é, sei. isso aí. Tem alguém que você tem vergonha de escutar, que ninguém imaginaria? Vergonha de escutar? Acho tipo que Miley vários. Cyrus, tipo, um Dua Lipa. Vale. Dua Lipa eu adoro, cara. Aí, ó. Como ser assim? Porra, é bom pra caralho do Mentira. Vocês não gostam? Não. Ah, vocês estão de sacanagem. Eu vou dizer que eu não tenho nem propriedade pra falar tanto Ela é do Kosovo, ela é kosovar, não é isso? Não faço a mínima ideia. Aquela também, como é que é uma aqui? Taylor Swift. Taylor Swift. Billie Eilish é cool gostar, não é? Você ouve Billie Eilish? Eu gosto daquela. primeiro disco dela eu gostei. Da Billie Eilish. É o segundo, na verdade, né? É um que é meio preto, a capa preta, e ela tá meio de branco. Sim, Pequena no sofá. Foi o que ela estourou, esse aí, não é? é. É, essa é, é legal. O novo, o novo tá meio chato. Você achou é chato? Gostou? Ah, eu vi pouco. É? É, tem uma amiga que trampa com a gente, assim, que é muito hum. fã, e é de vez em quando eu ouço. Não tem vergonha, assim. não Você, é, é vergonhoso gostar do alipo, Não. não. Eu... É, deixa eu ver um brasileiro que é vexatório, que eu me amarro. Tem? <laughs> o cara vai falar assim, né? É, como é que é o nome daquele cara mesmo? Aquele louro? Esqueci. Falou. Felipe Dilon? Felipe Dilon? Não, de Long. o que é Felipe Dilon, galera? Vocês têm, é. porra, fixação com esse cara. Um hein? abraço pro Felipe, inclusive. Como não. é que ele tá, Tem tantos anos depois? Ele é pastor evangélico? O que, que é? Manda então, uma mensagem pro Felipe Dilon. aqui, Jess Não, um que fazia uma música que era. Ei, te falo, que eu te falo. Você. Bicho, menina, vai, vai, lá. Lá. vai lá, vai lá. Menina, assim, esse... você me mata. Não? É o Vini, eu não? Não, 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 estava chegando lá. Menina, ah, menina, senhor. assim você... Michel Teló. Michel Teló. É. Ah. Michel Teló está aí, cara. É o nosso próximo convidado semana que vem. <risos> é... <risos> Parabéns, assim Michel. Assim você me mata. É. Por que você não cantou o refrão, que é o Ai Se Eu Te Pego? Eu tava tentando lembrar, né, cara? Ah. Essa música já está... Faz um tempinho, né? Ela não fica zanzando pela minha cabeça, assim. Tive que buscar. Tem, eu... umas... Tem umas que são... Tem aquela também, Ana Júlia, né? Sim. Nossa, eu odeio essa música cara. É. Eu não consigo ficar num ambiente se isso tá tocando, tem que ir embora. Vamos tocar essa música aí de Angela. Nem, do... <laughs> Nem a versão em inglês com o George Harrison tocando solinho? Oh, and Yay, yeah. yeah. <laughs> eu não sei qual é essa. É. Tem umas músicas que pra mim que não dá, cara. Tipo, eu tenho que vazar. Você começa e, a tocar. A galera odeia tanto, não que não, não seja uma música que eu gosto. Uma que eu adoro, que é da Vanessa da Mata, mas eu é. também não consigo escutar sempre. Porque eu fico meio Nossa, emotivo pra saber. Tudo que vai, né? Você adora ela, né? Parece que eu, essa música, sabe o que parece? Um porra do sol, cara. Essa música parece que eu tô num porra do sol lindaço numa praia. É, é como uma bem upper, né? aí, É bem né? É. Tudo que vai, né? <laughs> não, isso? Olha. É. Nada. A gente de... não tava falando você tava nada. falando do Michel Teló às assim você é. me mata tal. é eu falei mas não é nada eu tenho uma sanfona dele cara como ah, assim é? porque que o legal. o primo dele de primeiro grau Guilherme Teló lá de Campo Grande é do punk do hardcore assim ele te deu uma e safona? ele me emprestou para eu aprender que eu nunca aprendi. Sanfona deve ser difícil, hein? Difícil pra caralho. Não faz é. o mínimo sentido aquele instrumento. Caralho, esse é um corte, que eu um não é mais Ele falou, eu tenho Tem um teclado e Michel botões. Não. E ainda precisa fazer assim, né? É, ó. você precisa fazer assim, tem um teclado aqui e tem milhares de botõezinhos aqui na frente, cara. É, uma treta. Como que né? alguém. Né? complicadíssimo. Eu tentei umas três vezes. Minha mãe era e... fã do cara no... Luiz Gonzaga, né? Luiz Gonzaga. Ela era. era sanfona e acordeão fã. é a mesma é coisa? Fã. Hã? Acordeão e sanfona é a mesma coisa? Acordeão. É, acho que é acordeão, mas. É, não é sanfona? Não sei. É a mesma coisa. Tem aquela pequenininha assim que é de, de fazer tango. Qual que é a diferença, Tony? Talvez não tenha os Ac... botões. Hã? Exatamente, o acordeão é aquele é, que é da Argentina, né? Que eu que, que usou no, no que é redondinho. Na, isso, que usado no tango, que é só botão, não tem um tecladinho, tá ligado? É só ah, aqueles botões em cima. Ah, entendi. É. E aí a gente tem aqui a sanfona, a que sanfona. é caipira e tal, né? Que aí tem o um tecladinho e tal. Complicadíssima a parada. Pô, o próximo time desce eu quero alguém que toque sanfona, hein? Hum, sanfona? Vou trazer a minha. Boa. Você consegue Boa. aprender até dezembro, mas. Nem fodendo. Pra, pra experimentar? É. Mas o Cauê esse, pai, ele toca, hein? O Cauê toca nessa <laughs> coisa, é verdade. Caralho, o Cauê toca tudo, cara. Olha. O Cauê é um parceiraço nosso aí. É. Ele, ele ele tocou no, no Desk, ele tocou teclado, tocou trombone, tocou um monte de coisa aqui. Que legal. Vou ver é. esse Tiny é. Desk. Achei maneiro nós conver conversar contigo. Também. Muito, pô, não, fui sabia chato, não? não sabia não. Não sabia muito o que esperar. Eu fiquei amarradão de ter vindo assim. Acho legal é. pra caralho. Obrigado, Daraço. Eu Não sabia o que esperar de verdade assim. Foi. Achei maneiro. Achei gente boa, um cara que. Apesar essa de ser conversa... né? Não, essa conversa poderia estar acontecendo, tipo, num boteco. No mesmo. bar, né? gente... oh, Jantando, não num boteco, mas. <laughs> Se a gente fosse jantar em um lugar maneiro e aí estivesse conversando, jantando. Pode sabe? Crer. Tipo um fazano que tu deve adorar. Nunca tá fui. <laughs> eu nunca fui <laughs> também, eu que nunca fui. E... Eu, eu só Tem dei Rambo esse exemplo vegan, porque é um vamos... lugar super caro. Vamos no fazano, né? no Próximo. A gente consegue gravar do a próxima? Fazendo? Eu nunca fui. Eu iria é. também. Eu, eu nunca vou, Eu vou, eu vou. Eu ia, às vezes eu ia convidado nos lugares, né? Que era, que era bom, né? Também. Mas fazendo, eu só experimentei quando eu fui num negócio de escola de samba, cara. E aí o buffet, né? Era deles, né? Animal? Não. Não? Normal. Nunca cara. é tão bom quando é fora normal, do lugar, né? Normal. Tinha tipo nada de ver com estrutura fez, diferente aqui, ali. A é mínimo, é mais mesmo. a marca. Mas é eu mesmo. gostei pra caramba também. Obrigado aí pelo convite. Pô, oh, tamo junto. Ué, valeu, irmão. E agora, é um quando, quando sai o disco novo, certo? A gente grava em maio, final de maio. Uh -huh. Final de abril, começo de maio, no Rio, lá no Tambor, na DEC, no, no, no estúdio Tambor. E a gente não sabe se sai esse ano ou se a gente segura pro começo do ano que vem. Mas eu, pessoalmente, prefiro que saia esse ano. É. A gente nunca se esbarrou lá na MTV Várias vezes. <laughs> Mas era assim, aí, e tchau. Tá. Daniel morou em casa. Eu lembro enquanto dessa Enquanto ele tava... Eu, eu, eu tava escrevendo o Daniel furo. e Juliano Henrico. Eu tava escrevendo o furo nesse ano, e daí o Daniel veio para cá, e eu lembro dele, oh, eu tô na casa do Rodrigo lá. Então, eles é. ficaram em casa um tempo então e vocês começaram são, a fazer vocês são paradas. são amigos, então? Somos amigos, ah, sim, tá. sim, sim. Eles são de, de uma geração abaixo da minha, né? Porque eu tenho 50, eles têm 42, 3 agora. Hum. Juliano e Henrico eu acho que é um pouco mais novo. Uhum. Mas eu conheço os irmãos, inclusive o Jorel. Ah, também, ah, meu contemporâneo. Que legal. Ler, que... O verdadeiro Jorel. O Jorel, Jorel. É. Olha, caramba. É. Achei que era o Furlan, não é? Não, é o, o Juliano é o irmão do Jorel. Hum. Ainda tem esse nome da série, porque existe o do, do, um Jorel. Do desenho. Sim, sim. Mas eu achei que era inspirado no, no Furlan, talvez. O Furlan tem vozes. Ali, ali todo mundo existe, eu acho, né? É. é. Não ah, sei é? se eu tô dando algum spoiler ruim não, aqui. Não, Depois o Juliano é, vai que... me dar um esporro, mas. Da, daqueles personagens assim, acho que boa parte deles existe. Eu existiu, não sei. Você apareceu em algum Ma episódio? Ma não. Fez eu alguma voz? Acho que não, não, nunca. Eles não. chamaram o, o Necro, né? Do Bumbum Chamaram é? o Necro, grande presença. Fazer grande um grande Necro. Maneiro. Já saiu o episódio do Necro? Eu não sei. É. Mas eu vi que eles fizeram isso. E aí, Tonex, temos Tem alguma, alguma pergunta? pergunta? Vamos temos, encerrar? Temos, temos mais perguntas Vamos. aqui. Tem até que. Eu... Bastante, assim. É? Então vamos, vamos lá. Vamos lá fazer lá. um geralzão, ó. O Felipe Manorov Gomes mandou 30 reais e fala... Muito bacana ver o vocalista da banda mais hardcore do Brasil no Benhor. Rodrigão, obrigado pela wow. linda banda que é. é o Dead Fish. É inexplicável a energia que a banda produz em sintonia com o público. Fala sobre essa interação. E eu queria também que vocês cê, falaram de outras casas, né? De, de show... E não falou do hangar 110, né? Que também é uma puta casa legal pra caramba do, pro o Os primeiros caras Pan, que nos receberam né? aqui, o Alemão, o Marcão. Voltou, a, né? Nessa o Silmar, né? Já, já tem tempo. É, né? Já. É. E o Angar 110 foi o primeiro lugar que a gente veio pra ser bem tratado, cara. Uhum. Os caras ofereceram comida, a gente chegou do Espírito Santo. Vocês querem comer, a gente. Ah. Doideira, hein? É os caras estão tratando a gente bem, Isso lá em 99, hum, 98. Assim. E a gente tem uma um carinho e uma acho que uma, até uma dívida histórica pessoal pelo que eles fizeram por nós assim de verdade nos trataram é, é um muito lugar, bem né, quando cara? a gente não era nada nem ninguém e pessoas muito boas éticas honestas e, e interessadas no que a gente estava fazendo assim. E um puta lugar também. Vai estar assim, legal. Que, pô, maior história de São Paulo mesmo. Você vai lá, tipo, é realmente um lugar maneiro que existe, assim, né? Na história. No eu outro, gosto, assim. eu gosto. Fiquei triste quando fechou. É. Arrumei briga na porta, fiquei bêbado. Ah, é? Foi bem ruim. <laughs> e bem um velório mesmo também. Caramba. <laughs> Ai, saudades, do lugar. Ó, oh, o nosso amigo Cauê Bravim mandou 11 reais aqui e Cauê fala... que tocou. É, ah, o Cauê, Cauê. É, e ele Eu fala assim, ó. Abraço pro Rodrigo, sou fã desde o sonho médio. Fui no show em São Paulo e a galera ficou pelada na 0 e 1, foi incrível. Pô, demais, cara. Quando todo mundo fica pelado é muito legal. Quem? O público? Não sei, né? Eu Ou nunca vocês. vi o público todo pelado, assim, mas... De, de... Ou vocês Acontece. ficaram pelados? Não, nunca. Nunca? Nunca nunca. No último show, em Criciúma, num, em 2003, quando a banda tava pra acabar, eu fiquei sim mas, mas foi pelado. É, Rápido. Rápido. Uh, mas, não, não. A gente tem o vídeo desse show aqui. Tá. Não, e, não, não tem mesmo. E... O é, é. que eu falar? Alguém falou dos, do, do Sonho Médio aí? É. O, o Sonho Médio foi o álbum que trouxe a gente para São Paulo. Assim. Sim. É, assim, foi um puta marco, assim, casa. né, no... no... No Pô, meio é. de hardcore de pano, é. Todo mundo tinha essa porra é. É. Demais ó hum. é, E falando de Criciúma Aqui o IBDM Mandou dezão e fala Rodrigo, qual o sentimento de tocar aqui em Santa Catarina? É tipo estar em território inimigo? Fascistada tá foda aqui Abraço não, de Criciúma, não, não, logo. Cara. não pensem assim de jeito nenhum Tá maluco Tem <laughs> um monte de gente foda em Santa Catarina Tem um monte de amigo, um monte de banda é... Mas mais inimigo Tô <laughs> Tem inimigo também, claro, óbvio. Tem, quando a gente foi agora, que a gente saiu de Floripa de, de van, parecia o terceiro raio de caminhão. Tinha rolado aqueles bloqueios, né? Inclusive, um show nosso foi cancelado lá. Era bizarro, assim. A gente parecia que tava armada, tava armada com um fuzil, assim mesmo. Uhum. Era bizarro. Mas não, cara, a gente tocou numa festa sensacional em, em, em Criciúma, barra e Sara. Foi genial, as pessoas estavam muito felizes, foi uma festa fantasia, tinha o fantasma do comunismo, Cara. tinha o Bozo, tinha um, tinha um palco de brega funk num outro recinto assim. Foi muito divertido. Eu me sinto muito bem em Santa Catarina e a gente tem uma, uma base muito legal lá. Acho muito, fácil. nada de território inimigo, no território é nosso, brother. É Cria. nosso. Ó, oh, <laughs> o Mendigueira mandou R$10,90 e fala assim: ó, eu fui nesse show do Via Funchal que o Rodrigo comentou. Eles abriram para o Milan Cohen e... e eu não conheci o Dead Fish. O show do Dead foi melhor que o principal. Parabéns é, para todos, é vocês do são suéte. foda. A gente emprestou o backtadinho os caras perderam o backline. Eles voltando do Peru, alguma coisa, eles estavam sem o equipamento. E aí eles vieram todos suecos assim, sem entender muito: dá para emprestar o equipamento e tal. A gente... Não, beleza. Dá. Nossa, os caras ficaram meio em choque assim. Não dá? Dá, pega aí, monta aí, ah, faz porra. aí. Vamos nessa. Sou gente fina? Depois eu nunca mais tive contato. Uh -huh. assim. Depois eles roubaram o equipamento. <laughs> não, acho que não, não. Os <laughs> caras nem precisavam do nosso qual, equipamento. Qual banda que você fala? Caralho, eu toquei junto com essa banda aqui. Ah, com o Descendants. Ah, sim. Que... o cara que tocou no Black Flag. E a gente ah. fez uma turnê com o Wall eu adoro, É uma outra eu banda. Adoro deles. É demais. A gente né? vai tocar agora é. na, no, no, no Rebellion na Grã-Bretanha com eles no mesmo Porra, palco. demais, assim. demais, demais. Animal. O nosso baixista, é. o o negão, ficou muito amigo do Calvarez, que é um baixista foda do punk. Sim. Assim. E o negão não fala inglês e o Calvarez não falava português, cara. Que loucura. Os caras se entenderam de alguma forma ali que a gente não sabe. <laughs> Tem muito orgulho de ter feito turnê com esses caras. Assim. Pô, muito, muito mesmo. É para ter, foi demais. Mas, ó, a Poliana Santos mandou 11 reais e pergunta: Quando vai rolar Dead Fish em Muqueca no Espírito Santo novamente? Tem que rolar, né? Vai rolar no Rio agora, no. Acho que esse show tinha que ir pro Brasil inteiro. Porra, tá aí, ó. Mesmo, é. assim. Porra, vamos botar, né? No Brasil vai ter, inteiro. Vamos fazer no Brasil inteiro. Vai ser legal relembrar a barra do Rony. Que ele é provavelmente Rick Bonatiu, tá assistindo 96. agora. Grande <laughs> Vamos botar esse show no Brasil inteiro, porra. É o cara certo pra fazer peso. isso. Ó, pra... <laughs> oh, o Felipe Anzolim mandou 5,50 e fala: a importância do disco Vitória e Ponto Cego foi gigantesca pro Brasil. Inclusive, foi uma previsão descrição do que tava rolando. Trouxe votos em 2022. É, o Vitória era a raiva toda. Da... Eu morava na Praça Roosevelt, né? Em 2013, uhum. quando o, o gigante nazista acordou. E eu escrevi sobre aquela frustração. E aí o ponto cego é o logo depois. 2018. Então tem. Eu não quero fazer mais álbuns desse jeito. Não quero. Eu quero fazer outro tipo oh, de coisa. tipo de coisa. Novo tá aprendo pra qual caminho? Memória. Hum. Tô falando do Espírito Santo, tô falando de umas coisas assim. Maneiro. Vamos ver. Ó, o Jota Ferro mandou 550 tipo um e fala. É, então, o Jota Ferro mandou 550 e fala. Eu <laughs> quero saber do álbum novo do, do Dead Fish. E chama o Bento de Liberalzinho. <laughs> Liberal, amigo. Vou te dizer. não sou eu que tô falando, hein? <laughs> Só se for na cama. <risos> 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 E o que, que, que a gente tá falando? Esqueci. O é, que quer saber sobre o disco novo, né? Vocês... O disco é todo de memória, crise de meia-idade, 50 anos, banda velha, com tanta de coisa que, quero, que eu queria falar que não seja diretamente sobre política, diretamente sobre reclamar, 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 reclamar. Eu queria fazer uma outra coisa. Tô tentando, tá difícil, mas tô tentando. Tem que ser elogiando só agora. É. Sim. Que bom que é. Aquele é. meu tempo. Ó, é. <laughs> é. <laughs> oh, Jean Segai mandou 5 e 50 e pergunta. É, Rodrigo, eu nunca ouvi fa é, você falar sobre o que você acha do movimento Stray Edge, que era muito presente no Underground HC. A gente fez verduradas, né, cara? Sim. Vocês ouviram falar da verdurada eu fui, já? foi fui no Bumbum Kid é. lá numa verdurada. Numa verdurada é. na, é. no Jabaquara, no, no Galpãozão. Eu fui numa casinha, que era tipo um templo Hare Krishna em 90 e, 90 e Sirva, assim, o primeiro álbum. Uh -huh. E a gente tocou com Street Bulldogs, Desecration, eu lembro até hoje mais ou menos dos shows. Foram muito importantes, assim eu sempre tive muito respeito pelo movimento assim as pessoas me confundiam porque eu não eu não bebia e, e já era vegetariano uhum. mas eu nunca fui streehed mas eu achei eu acho muito importante esse recorte do do punk que não se drogava e que estava trazendo a questão política do veganismo assim acho legal eu ouvi muitas bandas streehed inclusive as que não estavam tão envolvidas com metal porque eu nunca fui muito do metal Love Crisis eu ouvi menos uhum. mas minor Minotret não era, né? Mas algumas é, outras de... bandas. Inventaram, né? É. <laughs> de... Algumas outras bandas eu ouvi bastante, assim. Inclusive nacionais, assim. Point, Point of No Return, que né? do Juninho, que é do Ratos hoje. Várias, várias bandas. Tinham um bandas estrelas no Espírito Santo também. Tu é vegano ainda? Sou vegano. Eu me tornei vegano quando eu descobri que minha filha era minha filha. Só tem oito anos que eu sou vegano. Pô, oito anos é bastante, pô. É, mas tem trinta eu tenho 33 anos, de... 34 anos que eu sou vegetariano. 34 anos vegetariano. 34. Caramba. 34. Porra. É, maneiro. É por causa dos bichos, né? É uma questão política, né? É. Antes de ser uma questão de saúde. Sim. Não, eu, sou, eu simpatizo. Eu não sou porque Você tô... curte um? Hã? Eu gosto, eu quase não como, não. Minha mina acabou de deixar de ser vegetariana. É tristíssimo. Ela de... regrediu, foi isso. Regrediu. Não... Caiu. A ah, galera do stread vai saber entender. Caiu. O famoso caiu. Ok. É, é, triste, mas Parabéns. é triste. Parabéns. Parabéns, maneiro. invejo isso. Juro, juro, eu queria não comer carne, né? é difícil. É, difícil. é simplão, mano. Ah. Todos falam isso. Eu... É simplão. Uhum. É. Depois tu não passa mais dicas ainda. É, tem, tem muito mais comida vegetariana, né? Do se for pensar, né? Tem muito mais opções de variedade. É, variedade, né? De, de alimentação, então. É, eu também acho muito. Eu, eu passei uns apertos na estrada, mas hoje eu não passo mais tanto aperto, não. Lá nos anos 90, assim, quando eu era vegetariano, eu já passava uns apertins. Hoje em dia, não. Hoje em dia é assim, tá. tranquilaraço. Todo lugar tem opção vegana. Todos né? os lugares. Mas, todos. É, hoje em dia tá bem democrático, né? Sim. E a, as pessoas entenderam que veganismo não é hambúrguer uhum. vendido. De, que eles são plant-based assim, é, é feira, fazer comida uhum. de feira mesmo, assim, que que existe sai? até uma tendência de veganismo, veganismo periférico, tem algumas páginas aí e a galera faz feira, cara, uhum. que é um veganismo que não é caro, não é aquele veganismo de comida ultraprocessada. Qual que é o seu prato favorito hoje em dia? Putz, tem muitos, eu gosto muito de vai, ah, eu, de... eu faço feijoada vegan, eu uhum. cozinho também o que, que, que vai ficar brava quando eu falar? O que brava <laughs> tá Tudo bem. Vai tudo, cara. Vai linguiça, é. vai de salsicha, vai. Eu boto umas coisinhas que parecem é, PVT, defumadinho, assim. Uhum. Tofu. Eu gosto de, de comida simples, cara. Vai massa pra... Vai, tem linguiça viva. Mas linguiça tem Salsicha avegana. viga ah, linguiça viga Ah, aqui. Tofu. Uhum. É, Nossa deve ser uma delícia essa porra. Bom pra caralho. Né? Eu comeria Vamos agora olhar. uma dessas, Vamos cara, se tivesse. Né? <laughs> Farofa, né? Botar uma farofa vegana. Tem farofa, farofa vegana. Já é vegana. Essa né? safada que você fazia lá, que seu pai fazia, era vegan ou ele botava bacon, essas paradas? Ah, ele botava bacon. É, pode botar bacon vegan, não tem como botar bacon vegan. Cara. Porra, tem tudo é isso, Mas tem meu tudo, pai né? era muito trash, ele fazia café da manhã era tocinho. Tocinho. Minha boca, mas não era minha vegan, avó, era minha normal. Avó, minha tocinho, farofa e azeite, né? <laughs> ah, é mal, animal, animal. <laughs> Oh, a minha avó, cara, quando eu me tornei vegetariano, ela, ela me, supostamente me deserdou. Ela falou: Cara, você não é mais nada. <laughs> eu falei: 'Vó, sou vegetariano. Não, não é mais nada.' Caramba. Porque capixaba não é mineiro, não é baiano não é carioca. O que a gente tem de muito forte é a carne. Não, é comida típica. Muqueca, muqueca, capixaba. Muqueca, capixaba é uma delícia. Corta capixaba pô. e aí eu falei, cara, não, não falou como mal da muqueca. Não é a verdadeira, mas é uma a delícia. A verdadeira é a capixaba, brother. Não é a verdadeira, mas é <laughs> uma delícia. <laughs> é a sem leite de coco e sem pimentão. É. Isso, a Com o Rodrigo, ele tá tranquilão. Da outra também. vez, ele falou: pô, essa capixaba nem é muqueca de verdade. <laughs> É moqueca, é uma delícia, mas... Você acabou de arrumar uma treta monstra <laughs> com a rapaziada do Espírito Santo agora, nesse momento. Acho genial. É, tem sempre essa briga antológica né? das moquecas. Oh, o... Minha mãe fala isso, tá ligado? É. Quem tá na Bahia fala isso, quem tá lá fala outra coisa. Oh, o Breno dos Santos mandou 550 e fala: Eu trampei no dock do Dead Fish. Por um acaso, fiz os créditos finais. É, mas o filme ficou massa demais. Puta banda, abraços a todos. Ô, oh, abraço. Maneiro, abraço. Show. É, Essa o... caneca aqui vocês dão? Eu, eu Olha, a gente eu Não costumo, mas se quiser, você quiser muito. é? A gente dá de, tá. ah, de presente. É? Eu posso esperar vocês virem. Não, a gente Nem dá. Marém. Quer dizer, eu tô falando aqui, mas eu não sei... Vai faltar a caneca <laughs> pra rapaziada, não? Ah, tudo bem. A gente não. demais. Gente. Ah, ah, então é isso aqui bem. é minha Obrigado. Ótimo, leva, Valeu. Claro. Tem alguma coisa escrita aí? Não sei. seja um animal de teta? Não, não seja um animal... Não eu seja eu um animal, pega uma caneca. Animal, uma caneca. Ah, é que tá. teve um episódio nosso que o Bento tava bebendo... <laughs> Água assim. Ah, é. E já era tipo a terceira vez. Eu falei, cara, não... para de ser um animal. animal pô, né? uma caneca. Aí a gente imprimiu aqui. É, é. é limitada é. essa. Cara. Obrigado pelo é, presente. É o presente sua. que eu me ofereci. Toda toda pegar. sua. Mas convidados, ó. Não, vai, não vão ficar pedindo caneca aqui toda vez. Só pro Rodrigo, tá? É, é, é. Pode até pedir, mano. Vai ganhar, mas não tem. Vai faltar, Thiago. É. É. Ab... Vai ter que tomar no. É. A gente abriu. Isso, mas a gente já tá fechando, tá? Quantas entrevistas são que vocês já fizeram? 800 mil. 200 e. Aqui, São quantos fazendo? Vai, vai fazer. Tre... Acho que vai... Três anos já? Não, não, a gente vai fazer dois anos em abril. Vamos mil. fazer dois anos. É. Eu tô começando nessa agora. Ah, é. certo. Eu vou fazer sonora o nome do. E quando é que começa isso? A gente chamou o Daniel Furlan. Chama a gente também. Vamos né? chamar é, vocês, tá, claro. Sem vou, vou lançar um disco essa semana. Você então. vai lançar um disco? Inclusive você tá, é, tá, tá convidado. Um vai lá, o Beto... Onde Bento, é? Na, na Rocambola, em Pinheiros. Ah, na Rocambola. É? Vai ser é é. maneiro. É o que que você faz? Música, música... É música... Puta, é difícil para mas é música eletrônica com música jazz eletrônica? e ah, outras coisas, assim... Mas daí eu, eu te mando. Na lá. casa do eu, eu quero, eu quero ir. É? Eu, te, eu Vou te mandar o classe. Quarta-feira. O Bento vai apresentar. É, a gente vai falar. Então é resto. isso. Tem, é. Tem, tem que ter sempre uma pauta, tem que ficar bastante tempo, não fazer xixi é. por três horas. É, você só tem que ficar. É. Tem que conversar. Ei, o, seu, e... o seu não é ao vivo, também tudo bem. Não não é. É. Ah, o teu não vai ser ao vivo. Não, o nosso não. É, ao vivo eu acho que tem mais uma. Uma acha curva você é... maior de, de, de você se acostumar. Você tem mais tesão, assim, de fazer ao vivo? Cara, ou... é bem melhor, cara. Falar. Assim, A gente fez muito gravado, né? a gente fez uns 20 episódios gravados. Uh -huh. Desde que a gente começou a fazer ao vivo, eu acho que mudou a energia, né, cara? É, acho que a galera gosta de acompanhar porque é legal e tem também uma imprevisibilidade. A coisa, na do, coisa do elefante branco é. passando na frente. É. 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 Sou um pouco mais sincero, acho, pra quem tá vendo, falar, Cá, o que tá passando é o que tá passando, sabe, sim? Os caras não vão cortar aquela parte. Sim, sim, e não dá vai... pra editar, né? É. E também as pessoas podem participar, se elas quiserem também, né? Elas mandam perguntas. Dá tá super de... superchat, essas é. coisas. Você vai apresentar sozinho? Não, eu e o Luiz César Pimentel, meu camarada. Ô, oh, irado. Que é meu sócio lá na, na, na Cuca Monga, nossa empresinha de, de produção de conteúdo, merchandising. E aí a gente vai, a gente vai. Acho que vai ter Sepultura, Daniel, Fulan, ah, chamamos Black Pantera. Irado. A gente fez alguns gravados e foi ganhando confiança e começou foi a fazer ao vivo. ao vivo? É. De repente é uma também, velho. Acho Pode que você faria bem as paradas. Se conversa bem, né? Eu troco uma ideia. Isso não, não é burro. O problema é se a pessoa é burra. embochada né? É, meio. Embotadona. Embotadona, meio, meio burrona, sem, sem capacidade de desenvolver minimamente algum assunto, assim. Uhum. Aí você se sente que, sabe, meio bitolado. Aí verdade? tem que ser gravado, né? Eu ia falar alguma coisa, mas eu não posso falar. Depois eu explico. Tá ao vivo, né? É. Não pode. deu um dessa. estalo aqui, me deu um estalo aqui, mas Eu vou ter ideia. Vai lá. Danielle Dantas mandou 11 reais e fala: "Rodrigo, você me deve uma foto. Quando minha CyberShot acabou a pilha, você desistiu e foi embora. Abraço." <laughs> Na próxima aí, carrega cybershot, hein? Pelo amor ah, de Deus. Cybershot? Né? Lembra aquelas câmeras? Lembro, aí? era meio descartável, né? Sim, sim. É, lembro. Dos anos 40, né? Bons tempos, aliás. Você <laughs> deve ter no máximo 10 anos, mas tudo bem. É, não É, né? uh, Carol Deitenco mandou 550 e fala: quando vocês vão vir é, fazer show no Tocantins, a cena é pequena, mas é forte. Putz, cara, a gente tomou um. Acho que foi um dos últimos é, é, cano que a gente tomou na vida, foi no Tocantins. Mas a gente quer voltar, mesmo. Mas o que, que eles não pagaram? Não, não pagaram. Só... Até onde lembro, não pagaram. Mas beleza, a gente quer ir. A gente tem dois lugares, só que a gente não foi no Brasil ainda. Que foi é Macapá e Rio Branco. Acre e Amapá. A gente vai, a gente ainda vai lá. Vamos lá, vamos Tocantins. Nem devia ter falado desse lance do cano, né? Desagradável. Foi é. mal, galera. É. Mas a gente vai. Hoje em dia Isso acontece, ah, tudo né? Tudo bem, normal, tem que falar, mesmo. Hoje em né? dia, pra fechar um show É um vocês reflexo galera... sobre Tocantins em é. si, mas... Não é sobre o Tocantins. E pra fechar o show com vocês hoje, a galera paga metade, como que funciona assim? Tem que perguntar pro André Pastura, lá, o cara que trampa com a gente. Às vezes a gente chega na ah, confiança. É. Mas tem que ser um cara muito de confiança. É, assim. tem que ser alguém que você já tem um é, histórico ali, Exato, né? exato. A gente tem uma, uma rede de, de contratantes e, am, e barra amigos que estão hum. com a gente há duas décadas. É, que no Punk Rock... O 110 é um deles. O Circo Voador é outro. Opinião no Rio Grande do Sul Sim. é outro. Então a gente vai... Aí tem umas histórias na no, confiança, no assim. Punk Rock é muito engraçado. Eu lembro que o Zumbis do Espaço, uma vez, os caras fizeram um show, os caras não quiseram pagar, os caras foram na casa do moleque, roubar o som do moleque roubaram do levaram nosso, pegaram, levaram isso aqui isso aqui, é. É, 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 um clássico, é um clássico com vocês aconteceu alguma coisa não, desse tipo não a gente tomou um cano uma vez em Curitiba é. isso é um essa é história é maravilhosa é para ir para filme essa. e o nosso baterista no, era um ruivão grandão assim e... e ele é de Curitiba nascido lá Sim. mas ele morou muito tempo no Espírito Santo e aí a gente tomou um cano do carro que falou ah não deu ninguém não deu nada a gente estava numa van ele estava acho que com segurança atrás e aí, o nome era narigondo, assim. Ele falava meio fã e falava assim: Meu irmão, isso na minha terra dava morte. <laughs> Dentro da van, com um cara com dois seguranças, assim: O cara ah, dava morte, mas vocês não vão receber. Tá, tá Ele saiu puto da cara. Só que dois ou um ano e pouco depois, a gente tá num hotel em Curitiba. Quem tá passando lá embaixo com uma SUV cretina? Assim, o cara. estaciona choveu merda em cima do cara, do cara. Caramba. e o cara descobriu depois ah. que, que era a gente, e é, ele era do Shooter tá Box, e ele era do Shooter Box, é. e aí ameaçou a gente, matar a gente no dia do show, a gente ficou com o cu na mão, assim mas, mas fizemos. Caramba, <laughs> parabéns, pô. coragem, é, é coragem, mesmo. ou irresponsabilidade daquela, é, ponto de... é. <laughs> Oh, o Pedro Henrique é, Aguiar mandou 550 e fala: manda um salve aí pra Tocantins. Um salve Tocantins, cara. Palmas, vamos nessa. Vamos... Nós somos duas vezes, eu acho, a Palmas. É. É, Tocantins, vamos começar a pagar os artistas, galera. Ah, não, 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 é, é, não é legal ficarmos com, com essa mácula ali. estado não. de Tocantins. Não é legal, não é, legal. é. Uma Brincadeira, a gente não tem nada contra ninguém de Tocantins. Tem alguém que Nega, deu bem ouro é. aí. É, entendo. Uh, Backspace Punk mandou é. cincão e mandou caixa alta aqui, ó. Era. Era? era. Tudo bem. Tá bom. <laughs> okay, Obrigado, mano. viu? Ou é? É. Não Será? sei. Agora eu não entendi se esse era é, é de, de era de, de, de tempo. Ou, ou de era de. de... Foi, né? De passado. bom Pode ser era venenosa, aquela é personagem né? também. Também. É, adoro né? esse surrealismo é. das redes. É, muito bom. ó oh, e para fechar aqui, o Guilherme Moraes mandou seis reais e fala: Rodrigo, indique para ver no Benhur o grande bastião do Rock Underground, Guilherme Rocker, que é um cara super engajado com ideias de esquerda. Não sei quem é. Boa, Tchê. É. Rocker estará aqui em breve. Se tudo dessa Quem é? Não sei também. Alguém cara. que eles pedem pra vir no Benhur sempre, mas a gente que manda na linha. Guilherme Rocker? É. é. Tu conhece? Boicota esse, esse cara, não deixa ele de vir, não, é. ó. Aí, ó, pronto. Galera, quando vocês estiverem o podcast de vocês, vocês fazem a agenda de vocês. Aqui no Benhur só vai ter um rocker e é o Thier Rocker. Conhece o Tier? Tierzera, classe. Ele é, de ele, ás, ele, é, ás, ele é do Espírito né? Santo? Não, ele é carioca. carioca. Da Baixada, eu acho. É. Carioca da Baixada. Tá vendo? Ele entende e de rocker. Rockers! Rockers! <laughs> genial, genial. Mas, Rodrigo. Eu vi um Oscar uma vez com a Quase que ele tava. Não era no comentário do Oscar? Pode, pode acontecer, ser, cara. É, é. É. Ele é demais. Ó, Tia, já te chamei no Twitter, você falou que você vem aqui, tá convidado. E é o que eu falei, só vai poder ter um rocker no bem, felizmente. infelizmente. E esse outro não é o Tia. Certo? Certo. Rodrigo, obrigadão. Não, mas calma aí, você não quer falar onde as pessoas te seguem. Deadfish, arroba deadfishoficial oficial em português, nessas redes daí da vida. E o teu pessoal? O teu é pessoal? Rodrigo Lima Fish. Certo. É, tá lá no nosso Instagram agora. É, de é Rodrigo é, Lima okay. Fish. Eu acabei de verificar, <laughs> é. meu. os próximos shows. Agora próximo show, é. é verificado e aberto. Shows fim de semana? Show nesse fim de semana. Uh, sábado, sexta. Sexta, Novo Hamburgo, sábado Santa Maria no Rio Grande do Sul e domingo São José dos Campos. Ocos porcos. Olha só, gravei meu primeiro disco lá, cara. É. Tem um estúdio, né, também. Sim, sim. Abraço, Florinho. Valeu parceiro. Obrigado, viu? Foi boas nossas conversas aqui, discussões. O Douglas mandou um abraço para você da Ugra, que é o Life's Alive. Life's Alive. A gente discutia. Dá pra falar mais um pouco? Uhum. Dá, A gente dá. vinha batendo boca como Queca de Rato, quem era mais punk dentro da van, né? Uhum. Porque eles eram Vila Velha, eram toscos, a gente era Vitória, tinha uhum. classe, sabia escrever. E aí a galera <laughs> botava assim: Parental, vamos ouvir o Parental. Parental Advisor era a banda do Douglas. <laughs> ah, de A gente vinha ouvindo de Vitória a São Paulo. <laughs> Lindo. Adoro. O Douglas, <laughs> o Douglas eu conheci depois, porque por é, causa da Ugra, ele lançou, relançou o meu livro, né, o Garoto Mickey, e agora vai lan... a gente vai lançar um livro novo com ele. Aí. Eles é um são vai Abraço tá pra lindo. Ugra aí. Vai casar tá casal lindo. Dani. E é isso, né, pessoal? Tudo que é bom chega num fim. Era? Ou é? Ou será? Boa noite. Isso. <laughs> <laughs> Vamos pra casa que acabou, né, galera? Vamos lá. Deixa o like, deixa o like, deixa o like. Versão Brasileira ON e Estúdios. Nunca falou? Eu vou estourar seu Lulu. <risos> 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 é, sim, é lógico, cara. Obrigado por lembrar disso. Your ex Show. E depois <laughs> vou beijar os seus lábios, <laughs> seus lindos lábios. Ai, como seus lábios são lindos, né? E seus oh, olhos Deus, oh. tão profundos, eu que eu isso, me perco neles. No podcast mais... É a axila, exatamente. Você <laughs> azeita, passa azeite na axila da pessoa... Porra, mas eu é não é... Azeite manteiga... Caralho, esse episódio está é... muito melhor do que eu achei que ia ser. É. Maluco da internet! É. Passa é. a língua na, e aí, na, tá? na tua, no teu brioco... E aí depois vem, e sobe aí? pra te dar um beijo Você vai, não, não, não Não, desvio Lógico, desvio beijo oh, lugar, Assim, né? ó, opa uma... Sem censura Sem um de cerveja Pra ser um foguete pendorrento <laughs> E cagador <laughs> e não... Aí, se não for assim Lavada e tudo Aí, pô, aí pode rolar Sem limites Cara. Agora. <laughs> não, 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 dá Apenas para assinantes Adreno Membros. Pô, vai ser primeiro seu ego ficou hiper também, né? Porra. Não, é, não eu, é, eu sei, eu sei que eu, que eu não, eu sei que, que, que eu bom. contar essa história, tipo, tem isso, mas Não, mas é mais, mas é uma, coisa, mas isso, é uma história muito, ambiente, muito difícil de acontecer também, não é? é. 39,90 por mês. É mais barato que um lanche seu mão de vaca. A gente nunca fala, né? sexo, né, muito, né, no nosso podcast normal. Então, por que não falar aqui um pouco também? <laughs> Assine já o Urex Premium. Link na descrição. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. E. Você aí! É. Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, Timmy? Sim! Eu odeio toda essa porcaria! Calma, Timmy! Porque agora o seu desenho favorito vai ir para casa com você! Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada é. do planeta! Peça logo pra mamãe!